Bruno e sejam muito bem-vindos ao que vai ser a live do grande clássico de que todos esperam. Futebol com o Porto versus Sport lisboa e Benfica, um clássico que vai decidir muita coisa. Entretanto, o Sporting vai patando a uma bola frente ao Rio Ave, joga-se os últimos 5 minutos. Eu também vou acompanhar os últimos 5 minutos do jogo do Sporting, antes de avançar então com o relato e prognóstico acerca do jogo do Porto. Masados, meus amigos, tenho que mandar um abraço a toda a gente que já está aí desse lado na livestream. Meus lindos, neste momento já contamos com 90 pessoas aí desse lado. Adoro o teu trabalho e a tua humildade. Obrigado, João Pia. Ganda abraço para ti. Boas e também ao Alex Batista, ao Mário Torres. Ganda abraço para o Diogo Santos, Smart Gamer. Boas e também aos de tal Martin Cardoso, Maria Madalena. Como é que é, Tiago Augusto? Tiago Neves, grande abraço para ti. Boas e também ao Kik. Ganda abraço e também ao Zaga, Martin Cardoso. Um abraço para todos, meus lindos. Espero sinceramente que vocês desfrutem desta live serem ao máximo. Mas antes, eu vou acompanhar os últimos minutos do jogo do Sporting. Deixem-me só colocar aqui o webcam como deve ser, pois é um jogo importante. Importante para a decisão também do primeiro classificado. Libre para o Ave, cruzamento Fábio contra um desvia o Sporting. A bola vai si vai lá Tabata. Tá Tabata tá já dominou o Shérico. Atenção ao Rioab, vai recuperar, já recuperou. Olha a equipa Vila da Condense no ataque. Apita o árbitro. Vai ver livre para a equipa do Rioab. Meus lindos, 87 minutos. Sporting 1, Rioab 1. Livre para a equipa Vila Condense. Cartão amarelo também para Tabata, meus amigos. Eu sei que nós estamos aqui para falar acerca do clássico entre o futebol clube Porto e Benfica, mas o Sport está neste momento empatado a uma bola frente ao Rio Ave, daí. Relatar agora os últimos minutos relativo a este jogo e depois, então, sim, irei falar convosco acerca do grande clássico. Que é por isso que cá estamos. Mas antes, meus amigos, vai haver livre para a equipa do Rio Ave 4 livros para o Sporting, 4 livros para o Rio Ave Atenção, que cheira a golo! Apita o árbitro, vai partir para a bola. Cruzamento efetuado. ao é Rio Ave meu Deus, quase que o Rio Abe faz o segundo. Vai insistir a equipa bilacondense, Condense, ataca pelo corredor esquerdo. A bola saiu, diz o Sporting. O árbitro nada assinala, vai atacar a equipa condensa agora pelo corredor esquerdo Cruzamento efetuado Limpa o Sporting O Rio Abbe vai manter a posse Não consegue fazê-lo Consegue sim -se, senhora Bola com o Rio Abbe, 89 minutos Sporting 1 Rio Abbe 1 Falta, neste momento, um minuto para terminar o encontro. E o Futebol Clube Porto ou o Benfica, em caso de vitória, vão encurtar então a vantagem para o líder, Sporting. Vai jogando a equipa, Leonina. Depois de ter sido eliminada pelo Marítimo, para a Taça de Portugal, vai patando agora em casa para o campeonato frente ao Rio Habe. Está a bater com a bola. Joga agora pelo corredor direito, vai no drible. Bem jogado, vira tudo para a esquerda. Já domina o Santos. Olha o Sporting, vai num para um, junto a grande área, cruzamento efetuado. Tira ao Rio Abbe. A bola vai embora, vamos ter lançamento, linha lateral lateral para o Sporting, lançamento já efetuado, bola para Nuno Mendes, o Sporting vai jogando agora pelo corredor esquerdo, o tempo vai escaçando, o tempo vai passando, o Sporting por agora não vai conseguindo levar o Rio Ave vencida, vai jogando agora no corredor central, vem jogar por parte pela Leonina vira de flanco, vem jogar bola já virou bola para Pedro Porro, olha o Sporting remate, vai embora ponta, pé da baliza Rio no 90 minutos meus amigos o tempo boa e o Sporting vai entrar no tempo de compensação até o momento e patada zero. Entretanto, Ferreirinha do 1 euro. grande abraço Ferreirinha, muito obrigado pela toda donation. estamos juntos meu menino. Eu já vou falar com todos vocês relativamente ao clássico, apenas o Sporting vai patando no ao Rio Ab. e eu acho por bem relatar estes últimos segundos e depois irei então precisar sobre o grande clássico que é este Porto Benfica que é para isso que eu cá estou. Numa altura em que vai atacar na equipa Bila Condense, muito bem a defensiva Leonina, coloca a bola diretamente no meio campo do, uh, do Rio Ab. olha a equipa do Sporting, bola com pote vai atacar com briga a, a equipa Leonina, pode marcar, corta o Rio Ab. A bola vai sobrar para Tiago Tomás. Dá para João Mário. Insiste, persiste. Não desiste o Sporting. Bola com João Mário. Pode cruzar, mantém a bola. Vai colocar no corredor. Já colocou a bola com a Tabata. Tabata a ameaça o cruzamento. Vai não um para um vai no, no bailado, cruzamento efetuado é Sporting. A bola vai direta aqui. É sec. Agarra a menina. 91 minutos. Vemos Ruban amorino no banco. Já tirou a gravata. Já tirou a máscara. Já tirou tudo. E mais alguma coisa. A sua equipa vai patando e vai perdendo a liderança. A liderança não perde, mas vai encurtando a liderança para o segundo classificado. Numa altura em que tenta o Sporting mais uma vez sair a jogar, vai recuperar a bola equipa do Rio Ave, tenta sair agora pelo corredor esquerdo, bola com o Fábio com entrão, um. coloca a bola diretamente no ataque vai lá a Pedro Porro, vai dominando o esférico, com fora de jogo diz o árbitro a bola já saiu, diz ele lançamento, linha lateral para a equipa do Sporting, no 21 minutos, o árbitro deu 4 minutos de compensação. O tempo vai voando, faltam 3 para terminar a partida. Sporting 1, Rio Ave 1. Vemos agora também o uh, treinador do Rio e efusivamente, pede alteração na sua equipa. Alteração essa que vai ser agora efetuada. Vai sair, parece-me a mim, Fábio Coentro. Não, não é Fábio Coentro que sai. Será Gelsandala? Relembro que os gols foram marcados por Pedro Gonçalves e Gelsandala. Assistência de Carlos Mané. É Carlos Mané quem vai abandonar agora o terreno de jogo. Entramos agora no minuto 92. Faltam dois minutos para terminar a partida. Lançamento para o Rio Abe. Fábio Coetro com a bola. Vai efetuar o lançamento. Lançamento efetuado. Vai dominando o Rio Ave Corta Pedro Porro. A bola vai embora. Lançamento mais um. Pós-Bila condenses para o Rio Ave 92 minutos de tempo, boa, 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 boa. O tempo passa, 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 passa. Sporting 1, Rio Abun e Pate no estádio José da de Dentro de meia hora, 45 minutos, vai começar o futebol Clube Porto. Sport Lisboa e Benfica, jogaço aqui no canal que eu estou aqui para acompanhar. Vai ver agora ponta pé para a Já efetuado. Ataca o Sporting pelo corredor esquerdo Atenção aqui pelo Leonina. Vai atacar com o perigo. Bola com o Nuno Santos. Pode cruzar. Vai cruzar. Já cruzou. Olha o Sporting. Vai aparecer Pote. Não aparece. Vai subir para a Tabata. Já dominou pelo corredor esquerda Dá para Pote. Olha o Sporting. Bem jogado. Bola para o corredor central. Não aparece ninguém. Vai dominar agora. Péssimo Quatas. Quatro vai virar, já virou bola para o Nuno Santos. 93 minutos. Pode cruzar Nuno Santos e o cruzamento. Não vai conseguir limpar o Rio A. Bola para Tabata. É perigoso, Tabata pode rematar, já rematou! É canto. Belíssimo trabalho ofensivo do Sporting. Tabata do meio da rua. Ponta a pé na menina. A bola bate num jogador Vila de com desse, parece-me a mim, sai pela linha final. Bora rever a jogada. Não, senhor, a bola não bate em ninguém, vai diretamente para fora. Ponta, pé de beleza. Rio Rioab. Mais uma alteração da equipa Vila com desse. O O Rioab vai colocar na marcha atrás e pate no estádio José Albolado. É um belíssimo resultado, na minha humilde opinião. 93 minutos, falta um, um, um minuto para terminar a partida. Sporting 1, Rioab 1. Joga-se para Liga Nós 2020-2021. Sporting vai então poder ver a vantagem para o primeiro classificado do primeiro para o segundo classificado em cortada. Sai Justin Dalla, autor do gol do empate, jogador formado no Sporting. Punta Pet Isaac. A bola vai beijar o make up Leonino. Consegue o corta bata. A bola vai embora. Lançamento para o Rio Ab. Meus amigos, estamos no último minuto. Minuto 94. O árbitro não tarda. Vai apitar. Vai terminar a partida. O Sporting vai empatar frente ao Rio Ab. Lançamento para Fábio Quentrão. Fábio Quentr já jogou pelo Rio Ab, Sporting e também pelo Benfica. Lançamento já cobrado. Consegue o corta-equipa de. Do Sporting, mantém a bola ao Rio A, bem jogado. Bola para o centro. Olha o Rio A, corta e muito bem. Atenção ao Sporting, vai no ataque, é perigoso. Olha a equipa Leonina, pode ser a última oportunidade de gol. Vai colocar no corredor, bem jogado. Já passou por um, não passa por dois. Falta e bom corte. Bom corte não, boa falta por parte do Rio AB. O jogador do Rio Ave fica caído no tapete, pede entrada de assistência médica rapidíssima. Ainda assim, grande, grande, grande intervenção. Era necessária a falta e foi isso que o jogador do Rio Abre fez. Vai ser advertido com o amarelo. Numa altura que vamos entrar no minuto 95. Jovano Cabral meteu a quinta, já ia por ali fora. Se não fosse esta intervenção, não sei não, meus amigos. Numa altura parece-me que o jogador do Rio Abre está de facto lesionado gravemente. Vamos rever o lance. Exatamente, é o jogador do Rio Ave quem faz a falta, mas parece-me que ele fica gravemente lesionado. Há ali um toque de joelho com joelho, uma situação muito dura. Até me dá arrepios esta falta de Giovanni Cabral. Que sobe, Giovanni Cabral, por a parte do jogador do Rio Abe. 95 minutos. O número 77 do Rio Ave está neste momento a receber assistência da equipa médica. Vai ser a última jogada do encontro, o último lance para o Sporting conseguir o gol da vitória. Vamos no minuto 95. O árbitro da partida, recordo, deu 4 minutos de tempo de acréscimo. Malta, no final deste encontro, como é lógico, vou viajar agora diretamente para o YouTube. Quero falar com vocês, vocês que estão aí no chat. Vou falar sobre tudo uh, que, que está relacionado com o clássico. Vou comentar o onze do Futebol do Porto. Vou comentar também o onze do Benfica. O Benfica vai jogar com dois laterais esquerdos, Grimaldo e tá Tabás. Grimaldo é extremo, uma uma novidade por parte dos Orçus. Numa altura em que Ruba Namorim vai. Para o balnear mais cedo. Aliás, não é Ruben Amorim, é um dirigente do Banco do Sporting. Vai tomar banho mais cedo, vermelho direto. Os ânimos esquentam no estádio José Albalado. Numa altura em que entramos, no minuto 96, meus lindos. 96 minutos, o jogador do Rio Ave continua a receber assistência médica. Vai haver livre para o Sporting. Última oportunidade do encontro. O Sporting que vai patando a uma bola frente ao Rio Ave. Vemos Ruben Amorim na imagem. Rubana Mourinho depois do. do não. Depois da derrota, Frota ao marítimo, pode ver a distância após o segundo classificado encurtada. Numa altura em que o jogador do Rio aparece parece-me a mim que poderá não continuar em campo. Exatamente, vai a cochear, nem consegue sair pelo próprio pé. Não sei se vai ser necessário a entrada, Maca. Exatamente, vai ser necessário a entrada, Maca jogador do Rio Ave não consegue sair pelo próprio pé. Parece-me a mim que se lesiona com alguma gravidade no joelho. Minuto 97, meus amigos. no 97 minutos. Joga-se no Estádio José Alvalade. Vai haver aqui uma saída por parte de lesão da equipa do Rio Ave. O Rio Ave que vai continuando a empatar a uma bola frente ao Sporting. Marca Pote, Bike para Leonina, Marca Gelson Dala, antigo jogador do Sporting, para, por parte equipabil com Deus. Entraram agora os bombeiros com a maca. O jogador do Rio A vai ser agora colocado na maca e vai sair então de maca. Faz uma falta sobre Giovanni Cabral, crítica vai levar a do amarelo, mas foi uma boa falta e nesse seguimento, nesse lance, acaba por se lesionar com alguma gravidade. Vai sair agora de maca. Exatamente. Os bambês estão agora a retirar o jogador de campo, ele que vai levar Cartolina Amarela, bem atribuída para do parto da partida. Vamos entrar no minuto 98. vai Benetton livre para o Sporting. Última oportunidade da partida. A equipa Leonina vai colocar a bola na grande área da equipa bilacondense. 90, 90, 98 minutos, Sporting 1, Rio 1, um. atenção livre, o banco do Sporting está tudo de pé, Ruba Amorim está de pé, apita o árbitro, parte para a bola João Mário, cruzamento efetuado, cabeceamento, que é Zeque, agarra a menina! cruzamento, João Mário. Com o Ates nas alturas. Sobe ao terceiro andar. Dá uma tolada, uruguaio. A bola vai direitinho... Que é Que sem qualquer dificuldade. Vamos entrar no minuto 99. Bola pelo ar. Que é o Bate longo. Olha o Rio Aba jogar agora pelo corredor esquerdo. O árbitro da partida não termina o jogo. no novo lançamento para o Sporting. Minuto 98. Lançamento para a equipe O árbitro diz que só há mais um minuto. Vai jogando o Sporting. Pedro por Coloca a bola no ataque. Atenção ao Sporting. Grande confusão. Vai lá o Rio Ave limpar. Domina o jogador do Rio Ave. Pede em mão os jogadores leoninos. Despeja a bola o jogador do Rio Ave. Domina o Sporting. no 99 minutos. Joga o Sporting. Bola mais uma vez bombardeada para a grande área do, do Rio Ave. Limpa bem a equipa bila, com 10, Lançamento para o Sporting. Bola para Tabata. Jogámos então no minuto 99, parece prolongamento, mas não é. bata vai colocar a bola em Tiago Tomás, Tiago Tomás, aliás, Pedro Porro. Pedro Porro vai no balado, corta o Rioab, apita o árbitro, acabou! Sporting e então com a equipa builda condense a uma bola, Sporting 1, um, Rioab 1, um. termina o jogo no estádio José da Albalade e o Sporting B então encurtada, a sua liderança para com o segundo classificado. Entretanto, maldinha, agora estamos aqui para fazer o que vocês bem querem. Estamos aqui para falar acerca do grande, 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 grande clássico. Futebol com Deporto, Sport Lisboa e Benfica. Minha Nossa Senhora, nem vai ser bom. Malta, antes de arrancar com o meu comentário habitual, vou falar com vocês aí no chat, quero saber a vossa opinião relativa ao que vai ser este encontro. Eu já vou comentar com vocês os 11 iniciais, é verdade, já sei o 11 inicial do futebol Clube Porto e também o 11 inicial do Sport Lisboa e Benfica. Vou comentar os 11 com vocês aí desse lado, mas também quero saudar-vos e mandar aquele cumprimento habitual que vocês já se habituaram. Ganda abraço e para o Lucas Dias, Francisco Lopes, M Games, como é que é? Ganda abraço também para o André Coelho. A Sara Casimira acabou de doar 2 euros. Charinha, muito obrigado pela tua donation. Estamos juntos. grande abraço, um beijinho. Boas idas também ao Terras, ao António Carvalho, ao Bruno Machado, ao Didinho. Ao Denise Brito, grande abraço e para a Maria Nogueira, para o Tiago Ferreira, para o Pedro Soares, grande abraço também para o Márcio Antunes, Manuel Calvário, minha Nossa Senhora, muita, muita, muita gente aí desse lado no live stream. Estamos neste momento com 300 pessoas aí desse lado. A todos vocês, grande, grande abraço. Espero sinceramente que vocês desfrutem deste live stream na minha companhia. Vou fazer o live stream até. Mais ou menos à meia-noite, vou estar agora durante meia-horinha a dar a minha antevisão relativamente a este jogo. Durante os 90 minutos, vou relatar o jogo com toda a emoção e emotividade que vocês já estão habituados. E depois, no final do encontro, também darei a minha opinião acerca de como o jogo foi. Portanto, vamos ter aqui uma live stream muito, muito grande, com muito conteúdo. Onde eu conto certamente com todos vocês aí desse lado para partir a lista toda. Grande abraço a vocês. Boa e também ao Edgar. Boas ao Edgar Mendes, grande abraço também para o Elda Jackson, para o Não tem Nome, para o Mátio de Jesus, Bruno quais são as tuas previsões para o jogo? Calma Mátio, já vou falar acerca disso, meu lindo. Grande abraço também para o Zé Portugal, para o Albino Lopes, para o Tomás Martins, para o Bia Ferreira, grande abraço para o Guilherme Alves, para o Mate, Matias Meireles, Zé da Silva, GamerXD, grande abraço amigo. Olá, desculpa a pergunta, mas hoje de manhã ias no metro uh, para o senhor de Matosinhos? Não, eu hoje não saí de casa. Aliás, saí, mas foi há pouco, pois a minha tia fazia anos. Bruno, não desistas TikTok, diz o nome, tenho nome. Grande abraço, amigo. A minha donation foi fixe. Claro, Ferreirinha. Ajuda imenso aqui o canal, como tu bem sabes. Grande abraço para ti, meu lindo. Francisco Conceição convocado, como assim? Uh, Paulo, o Francisco Conceição tem jogado muito, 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 muito pelo futebol do Porto B. É uma convocatória, a meu ver, lógica. Entretanto, Maltinha, deixem-me dizer-vos aqui uma coisa que eu hoje ainda não disse. Como é lógico, não se esqueçam de deixar aquele vosso mega, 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 mega likezão. Uh, como vocês bem sabem, ajuda imenso aqui o canal, não custa nada, é completamente gratuito. Se vocês forem novos no canal, deem aquela vossa subscriçãozinha básica e partilhem também a live. Partilhem com amigos, com redes sociais. Copiem o link, façam o que fizerem. Partilhem apenas, que ajuda para caraças. Estamos juntos, Um Boa assim também ao Marcelo Cardoso. Grande abraço para o Duarte Martins, para a Maria Souza, Gonçalo Cardoso novamente, Diogo Brandão. Boa -se também ao TNS Hidrox. Como é que é? O Sporting já está a descambar, diz o Bruno. É verdade, amigos. Para quem não sabe, o resultado está aqui embaixo, O Sporting hipotou a uma bola frente ao Rio Abe. Entretanto, deixem-me também remover isto. Acho que já não há necessidade de estar aqui o resultado do Sporting. Ora nem mais. O Sporting já era, meus amigos. Agora estamos a focar-nos apenas no clássico. Boas e também ao é Guia M Gamers. Como é que é, amigo? Bruno, a tua tia faz anos hoje, ela é portista. A minha tia não liga muito a futebol, amigo. Bruno, inscrevi-me agora. Grande abraço, Rodrigo Lopes. Estamos juntos, meu lindo. Obrigado pelo teu apoio. Bruno, como é que vai correr o jogo? Meus lindos, não faço a menor ideia. Eu vou agora dizer-vos os onze. Eu ainda não vos disse os onze iniciais nem do Futebol Clube Porto, nem do Benfica. Vocês vão ficar perplexos, meus amigos. Quando eu, eu disser-vos o onze do Benfica, vocês vão ficar de queixo caído. Ora, vejamos, o Anse do Futebol Clube Porto não acarreta dúvidas a ninguém. Eu achava que ia ser este o e, de facto, é este o Meus amigos, Martins e na Belisa, Zaidou na esquerda, Mebemba, Pep e Nanu a completar a respectiva defensiva Luís Dias no corredor esquerdo Uribe e Seja libera no meio Tecate de Corona na direita depois o Futebol Clube Porto vai jogar com uma dupla de avançados com Taremi e Marega. no banco o Futebol Clube Porto tem Felipe Anderson, Romário Baró Diogo Costa, Francisco Assisão Iba Nilsson, Guruich, Diogo Leite Tori Martinez e João Mário o Benfica vai jogar com este 11 e agora sim amigos começaram as surpresas bloco Dimos na baliza. Até aqui, tudo bem. Gilberto, Bertongan, Otamendi e Nunta Tabas. Tá tudo bem. Rafa Silva na direita, Pizzi no meio, Baigal com Gri. Maldo, Olha, ah, Rano Grimaldo, lateral-esquerdo espanhol de Benfica, vai jogar a extremo-esquerdo. Esta, para mim, é a maior surpresa. Claramente que aquele corredor esquerdo vai estar mais apoiado no que toca à sua defensiva. Ainda assim, Jorge inventa um pouco. Vai colocar Grimaldo e Nuno Tabas a titular. Os dois nunca jogaram um jogo a titular juntos. Vai ser uma novidade, claramente. E a avançar temos Sferovic e Darwin Nunes. São estes os 11 titulares... Quero saber a vossa opinião, meus amigos. Deixem-me passar aqui para o chat do YouTube para ver o que é que vocês me estão a dizer. Vais fazer live de FIFA, diz a Maria. Não, o Sporting todos os anos é assim. Começa em primeiro e acaba em terceiro ou quarto, diz o Dark Lobby. É verdade, amigos. Para quem não sabe, o Sporting já descambou e patou a uma bola uh, frente ao Rio Habe durante a tarde de hoje. Eu tive a oportunidade de comentar os últimos minutos desse encontro. Entretanto, vou é ao Pedro Tricolor... Quando começa? O jogo começa às 9 horas. Como vocês sabem, será acompanhado por mim aqui no YouTube. Se vocês quiserem assistir ao jogo na minha companhia, já sabem como é que é. Fiquem desse lado, desfrutem, peguem nas pipocas e bora lá. Isso. Francisco Ascensão está nos suplentes. Sim, André Santos. O futebol Clube Porto tem várias ausências derivadas ao Covid. Fábio Vieira está no estaleiro. covid acabou, Manafá também, Carraça também, uh, mais recentemente Otávio testou ontem positivo, também está no estaleiro, vai haver aqui várias alterações por parte dos dragões, derivado a este vírus horrível entretanto, e o Pizzi? O Pizzi está a jogar a titular vai jogar ao lado do bagel. Boas, Bruno. Achas que o Porto vai ar, Diz o Luizinho. Sim, amigo. Eu acredito no meu clube. Para quem não sabe, sou portista. Vou relatar o jogo de forma imparcial. Ainda assim, acredito que o meu clube possa vencer. Mas não coloco a hipótese da vitória encarnada de lado. Porque de facto pode acontecer. O Benfica tem uma grande, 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 grande equipa, meus lindos. E tudo pode acontecer. O jogo vai dar em canal. Sport TV. O que achas do filho do Sérgio Conceição e no Banco? Leandro. Não acho que seja uma surpresa. O Francisco tem jogado muito pela equipa B. Uh, acho que não é uma surpresa nenhuma ele estar hoje no banco, tendo em conta que é entre outros, não podem atualmente estar lá. Portanto, amigo, vai dar vídeo o jogo. Como assim, Isaías? Sou de Leixões, conheces? Claro que sim, Moedas. O Baldo Schmidt pergunta o Ruben Agostinho. O Baldo Schmidt está no banco, se não estou em erro. Uh, o jogo vai dar em canal, já disse, amigo. Vai dar a Sport TV. Quem vai ganhar o jogo? Diz o Pedro Anthony. Amigos, eu não sou dito nenhum, como é lógico, não consigo -vos dizer concretamente quem é que vai ganhar, ainda assim acho que vai ser um grande jogo onde bom jogar duas equipas essencialmente para vencer. Acho que qualquer uma das equipas vai ter hipótese de levar este jogo a cabo, com uma vitória, como é lógico. Uh, vai ser um jogo bem disputado, diz o oh, Arruda. Acredita-me, acredito que sim. Manda salve, salve João Carvalho, estamos juntos, meu lindo. Só a mim é que surpreendeu-me o Onze do Benfica. Não, Ruban, a mim também me surpreendeu. Eu nunca, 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 nunca na vida, em tempo algum, jamais, acharia que o Jorge Jesus fosse colocar Grimaldo e não estava a titular. Malta, sabes, diga uma coisa. Ou isto vai correr muito bem para Jorge Jesus ou nem vai ser bom. Colocar dois laterais a titular é um risco. Eu não sei se vocês têm acompanhado os jogos do Manchester United na Premier League, mas o treinador do United já experimentou jogar com o Shaw a lateral esquerdo e com Alex Sels a extremo. Conclusão, foi um fiasco. Isto não deu absolutamente em nada. O ex Jorge Jesus está praticamente a apostar do mesmo. Neste caso não estava às a lateral com o um Grimalda extremo. Ou isto vai correr bem. E o Benfica consegue defender bem. Ou isto vai correr mal e vai ser um fiasco total. O que é que vai acontecer? Não sei, amigos. Temos de esperar e ver, claramente. Uh, eu fui de belo no TikTok. Força a Porto, vamos reventar com os gajos, diz o Moisés. Moisés, calma contigo, malhote por amor de Deus uh, futebol clube... ok, o já está aqui muito confiante no seu clube Bruno, não podemos festejar, eu sou do Porto e do claramente, meus lindos para todos os esportistas que estão aí desse lado e também para todos os Benfiquistas, meus amigos, e este vai ser um jogo em que tanto pode cair para uma equipa como tanto pode cair para outra equipa a vitória poderá então cair tanto para o Futebol Clube Porto como para o Benfica é como vamos diga, amigos vai ser um jogaço e espero acima de tudo que uma clube vença coisa que vai ser difícil, mas vamos ver, amigos Acima de tudo, espero que seja um jogaço. É isso que eu quero. Mais nada, Balhotes. Let's go. Só do Sporting Mas hoje, sou do Porto, diz o st 265. Mas e também o Bernardo Tropa. Como é que é, Bernardinho? Está tudo bem contigo, meu amigo? Uh, moras onde? Pergunta a Maria Souza. Maria, eu moro no Porto, Cidade da Maia. Uh, entretanto, temos aqui o Igo 66 e dizer que o ficar o melhor do mundo. Boas e também ao David Afonso e ao João Bailas. Outra coisa muito importante, amigos. Estamos neste momento quase, quase, quase com 400 fucking pessoas e desse lado. A todos vocês que estão a acompanhar agora o pré-match do jogo, na minha companhia, um grande abraço. Espero sinceramente que vocês estejam a desfrutar. Não esqueçam, como é lógico, de deixar aquele o vosso mega, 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 mega likezão. Não custa nada e ajuda imenso. E também, meus lindos, subscreva o canal, eu sou um gajo que faz sempre. Livestream quando joga Porto Benfica e Sporting, estou sempre por cá, independentemente de tudo. Portanto, subscrevam, deem uma oportunidade e passem a conhecer o meu canal. Estamos juntos. Boa noite também ao Hugo Araújo, ao Martin Francisco e ao David Afonso. Como é que é, meus lindos? Faltam neste momento 20, 20, 20 minutos. Já estão a sentir o nervosismo à flor da pele, ou nem por isso. Faltam 20 minutos para arrancar o clássico. Eu já estou aqui em brasa, meus lindos. Já estou aqui mesmo na raça, caraças. Mal posso esperar. Boa Alexandre Silva. André Carássimo, como é que é? O jogo vai ficar empatado, o que achas? Responde, please, diz o Bernardo Horta. Amigo, o empate é um resultado plausível. Eu acho que este jogo é um jogo onde podem ocorrer as três situações: Vitória de Porto, Vitória de Benfica e o próprio empate. Acho que qualquer um dos três resultados é uma opção muito viável. Ainda assim, vamos ver, amigos. Está tudo bem contigo? Claro que sim, Bernardo Silva. Está tudo, meu lindo. E contigo? O Pedro Carabalho, entretanto, diz que voltou que tinha ficado ficar sem net. Grande abraço, amigo. Bruno, o Francisco vai jogar? Não sei, Titi Junker. Pode ser que se estarei. Vamos ver. O Igor acha que o Benfica vai ficar ganhar 2 a 0. Seria surpreendente, a Sara acredita que o Porto perde, o Porto perde, não, o Porto vence neste caso. O Alexandre diz que o Sporting perdeu, uh, não, o Sporting não perdeu amigos, o Sporting empatou a uma bola no seu próprio estádio, no estádio José de Albalado, frente ao Rio Ave. não perdeu, empatou, assim sim. Só do Benfica, mas não vou causar escândalo, diz o Leonardo, isso é que é preciso amigo, Assim, de tudo não quero isso. Eu vou ver o jogo na Sport TV, ok? Para quem me está aí a perguntar, como é lógico. Boa noite também ao Gil Fonseca. Grande abraço, Rodrigo Salgueiro. Seja Libero a fazendo live. Iria estar nos 11 iniciais, diz o Fábio Bonetti. Opá, é verdade. Muita gente me considera similar ao Seja Libera. Grande abraço para ti, amigo. Espero bem que o Sérgio hoje faça uma exibição, ó. Exibição em champanhe do meu menino. embora, caralho. Estou aqui mesmo na raça, meu. Estou com uma pica para ver o jogo. Minha nossa senhora. Até parte a liça toda. Acho que o Everton encaixava bem nesse jogo, diz o ASM Mega Pro. Uh, o Everton Cebolinha não jogou bem em do ao Porto na Supertaça. Ainda assim, eu estou surpreendido e ele estar no banco em vez de ele jogar Alex Grimaldo, né é? Uh, é uma surpresa total, não esperava isto de todo. E o próprio Bald Smith amigos, o próprio Bald Smith ui, pumba, banco. Portanto, é surpreendente, ainda assim, vamos ver, meus lindos. Vamos assim também é o Francisco Lopes. O João Mestre disse o seguinte: Boas, Bruno. Sou bem fiquista mas gosto muito do teu conteúdo e, portanto, vou ficar-te a acompanhar. Que ganho melhor. grande abraço, meu lindo. Tamo juntos. Muito obrigado pelo comentário elogioso. Tamo juntos, meu menino. Boas e também a Maria Pereira. Como é que é, Maria? Está tudo bem? Uh, Semana Manafá perdemos, diz o Diamante de Sangue. É verdade, amigos. Mana Deus, como os adeptos do futebol Clube Porto gostam de lhe chamar neste momento, rip off. bizão na casa. Está fora. Vai jogar o Nanu, Vamos ver. Uh, tu és o melhor youtuber, obrigado Bernardão. Entretanto, meu li meus lindos, ultrapassamos agora aos 400 likes na live, minha Nossa Senhora, e eu fico arrepiado! Muito obrigado mais uma vez por todo o vosso fantástico apoio, por todo o vosso carinho. O jogo começa às 9 da noite, faltam neste momento 15 minutos para arrancarmos na força toda, na força máxima, para o Estádio do Dragão e para passarmos então a acompanhar a partida, conto com todos vocês aí desse lado, e se vocês ainda não subscreveram o canal. Aproveitem agora para fazê-lo, é simples. Basta clicar naquele botãozinho vermelho assim, pauas, está feito. Estamos juntos, amigos. Uf, hoje o Nano marca 2 diz o coelho. Ha, pá, desde que ele não erra a nível sensível, estamos juntos. Boas, e também João Freitas. O Pepe está com Covid. Não, o Pep está titular, como é lógico. Se tivesse Covid, não estaria sequer no banco. Está muito frio uh, no Porto, por essa razão o Bruno está de lubas. Uh, sim, amigo, eu estou de lubas, até porque eu tenho uma frieira na mão direita. Por isso é que eu estou com lubas para por caber, pelo menos, a mão esquerda. Boas, e também ao Grande Diogo Fana. Uh, é mesmo Diogo Ramos, mas olha o que é, meu lindo. Boas e também à Sonia Santos, ao João 2005, boas e ao Diogo Duarte, ao Leonardo Fernandes, ao Ronaldo Cerqueira, ao Armando Soares, ao Cristiano Rodrigues. Ganda, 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 abração para todos, estamos juntos, amigos. Ufa! Malta, se vocês acharam que eu estou maluco neste momento, pá, é dia de clássico, como vocês bem sabem, quando é dia de clássico, um gajo está aqui esfervescente, está aqui enérgico, com raça, com vontade, com ansiedade, eu quero ver o jogo de futebol, quero arrancar na máxima força. Por isso, mesmo, meus lindos, é que eu estou neste momento aqui cheio de janeica, como se diz na gíria. Ainda assim, conto com todos vocês aí desse lado. Estou a contar com o vosso apoio durante os 90 minutos e, quem sabe, no final, mais uma hora de live. Grande abraço para todos. Boas e também ao AW Miguel. Como é que é a AW? Está tudo bem? Grande abraço também para o Leandro PT05, Rodrigo Campinhos, o Zeca, João Pedro Rodrigues, André Correia, Gustavo Martins. Muita malta aqui na live stream. Minha Nossa Senhora. Uh, eu disse que era 2k de likes, mais ver, diz o José Corta. Entretanto, temos uma donation do canal de Baratex. Ele doou 2,29 euros. Boas, manas és rei. Uh, Baratex, Ganda, abraço para ti, meu lindo. Muito, muito obrigado pela tua donation. Relativamente à tua pergunta, não posso responder em live, pois uh, os jogos têm direitos autoriais e eu não posso influenciar, observarem os jogos de, de outro modo, a não ser pelo canal televisivo que os repedrou Portanto, espero que compreendas isso, mas não te posso responder a essa pergunta, amigo. Mas grande abraço para ti e obrigado pela tua donation. Tamo juntos, belote. Diz os 11 iniciais, diz a Patrícia Dias. Uh, querem que eu possa dizer os 11 iniciais, meus lindos? O Futebol Clube do Porto vai jogar com Marchez e na Belisa, Zaido na esquerda, Pep e uh, Chansel a Centrais, vai jogar com Nanu na direita, Luís Dias, Sérgio Oliveira, Uribe, Tecati de Corona, Marega e Taremi. Vai ser este o onze inicial do Futebol Clube do Porto. Relativamente ao Benfica, vai jogar Blaco Dimos, Nuno Tabares, Bertonga, Otamendi, Gilberto, no corredor esquerdo vamos ter Grimaldo, é verdade. Não está base e grimaldo a titulares Baile Pizzi... Na direita temos Rafa Silva. A dupla de avançados é Darwin Nunes e Spanobitch. São estes os iniciais, tanto dos dragões como das águias. Vai ser um grande jogo, meus lindos. Estou uh, quase sem de falar assim tão de seguido. Meu estou aqui com uma energia desgraçada. O jogo é às 9h30. Pergunta ao Joca Maltinha. O jogo começa às 9. Faltam neste momento. 14 minutos, meus lindos. Falta 14 minutos para arrancar o encontro no Estádio do Dragão. Entretanto, eu tenho aqui uma maluso de frutos vermelhos para beber durante o encontro. Uh, está aqui com cor vermelha, ainda assim não se enganem. Eu preferia que os azuis vencessem, claramente. Eu espero que o Otamendi não crie confusão, diz o Tomás Martins. Acredito que não, meu lindo. e também ao meu menino, ao grande Miguel Vicente. Grande abraço para ti, meu lindo. Entretanto, malta, estamos quase, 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 quase com 500 likes na casa. Já sabem como é que é, meus lindos. Se vocês ainda não deixar aquele vosso mega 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 likezão, de que é que estão à espera, balhotes. Falta também 29 subscritores para atingirmos os 35.700. Será que hoje, na loucura total, conseguimos chegar aos 36 mil subscritores? Vai ser a loucura, meus amigos. Vou estar aqui em live até à meia-noite, vou relatar o jogo, portanto, acredito que seja de facto possível. Um abraço para vocês, estamos juntos. Let's go. Aliás, atingimos agora os 500 likes, portanto, obrigado a todos por isso. Entretanto, deixem-me dar aqui um F5 no chat, deixem-me tentar ler os vossos comentários em tempo real. Estou aqui a ler os comentários com algum delay, deixem-me dar, mas é aqui um pau, um F5 na casa. Caramba, eu pareço maluco, mas, meus amigos, estou de facto muito hyped, muito ansioso para o encontro, cheio de energia energético energético. embora eu tenho fé que o Porto vai ganhar, diz o Daniel Soares. Bruno, e o penalti do Coates? Mano, que nervos, diz o Tomás. Eu não vi o jogo do Sporting de início ao fim. Eu apenas relatei os últimos 5 minutos, portanto. Se há penalti sobre o Coates, eu não reparei. O Francisco Conceição está no banco suplente, diz o Rodrigo. Sim, amigos. Francisco Chico Conceição, filho de Sérgio Conceição, está no banco. É a opção para hoje. És um grande Rei, diz o CMTBA, repórter Tuga News. Ganda abraço, amigo, obrigado. O teu também é engraçado, by the way, estamos juntos. Cheguei agora, perdi alguma coisa, diz o Simão. Mais ou menos, amigo, estamos aqui em uníssono a comentar o que é que poderá acontecer neste encontro, neste clássico. Faltam, neste momento, cerca de 10 minutos para arrancar o jogo no estádio do dragão. Eu estou ansioso, vocês estão ansiosos, estamos todos ansiosos, queremos é que a bola role no dragão para arrancarmos com a situação. Bruno, previsão para o jogo sem clubismos. Hora de nem mais, Tomás. Esta é uma belíssima pergunta. Hora de nem mais, vamos lá responder a isto sem clubismos. O Futebol Clube do Porto vem de uma série de 15 jogos, 16 melhor dizendo, sem perder. Nos últimos 16 jogos tem 14 vitórias, 2 empates. O último empate foi frontal nacional, vencendo então no prolongamento. O Futebol Clube do Porto já vem a 5 jogos consecutivos infelizmente, bem de um jogo desgastante, foi a prolongamento e atualmente vai causar fadiga mais tarde ou mais cedo. O Benfica, por outro lado, geriu a equipa no último encontro frente ao da Amadora, venceu confortavelmente e bem por 4 a 0, teve a oportunidade de fazer os seus jogadores descansarem e vai-se apresentar hoje em melhores condições físicas, relativamente ao encontro em si. Eu acho que o Futebol Clube Porto tem uma equipa mais sólida e estes jogadores são praticamente os jogadores que têm sido titulares atualmente e que têm dado frutos. O Benfica, por parte de Jorge Jesus, inventou um pouco, a verdade seja dita. O Jorge Jesus colocou num tabás no corredor esquerdo, juntamente com o Grimaldo. É a primeira vez que estes dois jogadores vão jogar juntos de início, não sei como é que isto vai correr. O Benfica a defender certamente será melhor, pois Grimaldo é um lateral esquerdo de origem defenderá, sem dúvida alguma, melhor que a Bertão Cebolinha ou que outro extremo que o Benfica tenha. Ainda assim, a quando da formação ofensiva, não sei se esta formação de facto vai jogar bem ou não. Vamos ver. Relativamente ao jogo em si, o futebol que do Porto está a jogar em casa, vai entrar pressionante, vai entrar na raça, forte, a querer bola, a querer marcar e o Benfica vai tentar congestionar esse jogo. o futebol o clube forte é muito forte nas bolas aéreas, o Benfica é muito forte nas transições, vai ser um belíssimo jogo de futebol, onde duas equipas diferentes mas iguais vão tentar vencer. Cabeça ao melhor e cabeça ao meu clube, pois eu sou portista. É isso a bem dizer, meus lindos. A bem dizer, sumarizando, é isto. Benfica melhorou com os a uh, Opinião sincera? Não. Colo é o teu clube, Bruno. Sou do Porto. Ainda assim vou relatar o jogo de forma imparcial. O que eu tiver a dizer deste jogo, vou dizer, amigos. É pênalti para o Benfica? Pumba! É pênalti para o Benfica? Ponto final, alto e para o baile. É pênalti para o Porto? É pênalti para o ponto. Pumba! Ponto e para o baile. Para mim, vou relatar o jogo 100% honesto, 100% sincero. E eu espero sinceramente, amigos, ter todos vocês aí desse lado para acompanhar o jogo durante os 90 minutos. Porque o jogo ainda nem começou e eu já estou numa pilha de nervos. Vai ser mesmo aqui para partir a lista toda. Chassos, vamos embora. Uh, perdi a... Uh, Não sei porquê, mas isso aconteceu. Ah, Boas e te Adele Soares, como é que é Adele? Está tudo bem? Ganda abraço para o Bernardo Silva, para o Diogo Ribeiro, para o Francisco Lopes, para o Matias Meireles, para o Armando Soares, para o Alves 2.0, para o Rodrigo Lopes e para o Alda Rocha. Ganda abraço para todos vocês. Se vocês forem novos no canal, já sabem. Prazer, eu sou o Bruno. Faço relatos dos jogos do Porto, Benfica e Sporting. O meu conteúdo aqui no YouTube, para além de FIFA, é único e exclusivamente futebol. Aconselho-vos desde já a subscrever o canal, pois é gratuito e estão a ajudar imenso. E deixem também aquele vosso mega likesão para atingir os mil likes o mais rápido possível. Let's go, amigos! Caramba, boas! E também ao Predator, ao Simão e ao Mickey. És bem humilde, diz o João. Obrigado, amigo. Grande abraço para ti. Achas que o fica ganha, diz o Gustavo. Tem hipótese, amigo. Claramente, claramente, tem hipótese. Boas! E também ao Nuno Postana. Como é que é? Uh! Boas! Vais mesmo apagar a conta do TikTok, diz o Fire. Relativamente ao TikTok, eu não apaguei nada. Eu fui banido de lá, que é diferente. Podias dizer os outros dos dois clubes uh, Sinto mais, eu já referi isso várias vezes E ainda assim poderei fazê-lo mais uma vez O futebol clube do Porto vai jogar com Marchesine, Zaidu, Pepe Mebemba, Nanu, Luís Dias Uribe, Sérgio Oliveira, Corona Marega e Taremi O Benfica vai jogar com Blacodimos, uh, Nuno Tabas, Bertongan Otamendi, Gilberto, Grimaldo weigel Pizzi, Rafa Darwin Nunes e Sparobits São estes os ondes iniciais tanto do Benfica Como do futebol clube do Porto Uh, o Benfica vai ganhar, diz o Tiago Brandão, está confiado no seu clube. Boas, e também ao Rodrigo Figueiras, como é que é? Já estamos perto dos 600 likes, diz o Rodrigo Salgueira. Isso é que é importante, meus lindos. Muito obrigado a todos pelo vosso apoio, a toda a gente que está a subscrever o canal, a toda a gente que está a deixar a likezão, e acima de tudo, maltinha, o mais importante, a toda a gente que está a partilhar a live, que é muito importante. Já sabem como é que é, basta clicar no botãozinho partilhar, copiar o link, façam isso uma, duas, três, quatro, cinco vezes, só ao fazerem isso já estão a ajudar imenso aqui o canal. Estamos juntos. Sim, André Santos, FIFA amanhã, com certeza. Uh, espero não haver confusão entre o Pepe e o Darwin, diz o Face Vasco. Assim como também não espero que haja confusão entre o Altamand e outro jogador qualquer. Uh, não tenho permissão para isso, Luís. Mesmo sendo de Sportingista, hoje sou do Porto. Porto, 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 <laughs> diz o Alves. Temos aqui um adepto leonino que está a apoiar o Clube Azul e Branco. Tenho pena do Porto hoje. Porquê, Álvaro? Tens pena do Porto? Uh, o Porto atualmente ganhou 3 taças e tens pena deles? Não tenhas. Boas e tu o Como é que és, Joãozinho? Boas e ao Diogo P 08 Francisco Rebelo. Uh, meus amigos. E eu estou tão, mas tão nervoso. Eu só vos digo uma coisa. Eu tenho aqui o estômago. Uh, nem imaginam. Chassos. Minha nossa senhora. Não né é Entretanto, malta, faltam neste momento 9 subscritores para atingirmos os 35.700. Como vocês bem sabem, o objetivo para este livestream era nada mais, nada menos, os 36.000. É um grande objetivo, um grande marco aqui no YouTube. Não sei se será possível ou não. Ainda assim, faltam apenas 9 subs para os 35.700. E esse número, acredito que vamos atingir ainda antes do jogo começar. Portanto, let's go, balhotes! Minha Nossa Senhora! Boa aí -se também a usar GB Ganda abraço aí também ao Diogo Guia 23, estamos juntos, Dioguinho. Ganda abraço também ao Afonso Freitas. Entretata, Sara doou aqui mais 7 euros Sarinha, por amor de Deus, não faças isso que o meu coração não aguenta. Bora Porto, diz ela, é Sarinha, minha Nossa Senhora, Ganda abraço para ti, muito obrigado pelo teu apoio, estamos juntos. E obrigado também pelos 600 likes na casa, muito obrigado a todos. És o Rei Bruno, diz o de 1904. Eu amigo, tu é que és o rei, Ganda abraço para ti, estamos juntos, Beroto. Não está não vai jogar. Como assim? Ele está no 11 inicial. Como não vai jogar? O Porto ganhou o Dragão, e ele gritou Sérgio, deu na dura, diz a Andrea. Uh, quem vai jogar é o Grimaldo. Mas o, o Não tá baixo também está no 11. Deixem cá ver. Só soube aqui uma alteração da última hora, porque o Não está também está no 11. Pelo menos aqui pelos meus resultados. É o que aparece. Deixem-me cá confirmar, conferir novamente nos meus resultados. Espero bem não me ter equivocado. Exatamente, está aqui no 11, está aqui Grimaldo, não está baixo e Gilberto, como assim o não está não vai jogar? Como é que é possível não está baixo não jogar, se ele neste momento está aqui no 11 inicial no Flashcore? Vai jogar, vai amigos, é, sabe é cabuloso, como é que é? A ah, Ana Oliveira diz: Olá, sou de Cabo Verde, grande uh, Força Porto para os Vicer. Temos aqui uma adepta do Porto que está a nos abrir, diz de Cabo Verde, meus amigos. Ganda abraço para toda a gente que me está a acompanhar fora do país. Estamos juntos. Já estás arrepiado, diz o Pat Gamer. Uf, amigo, eu já nem consigo controlar a respiração. Estou aqui com nervosismo. Daqui a bocado, tiro as luvas, tiro tudo. És o rei, diz o Gesto de Coca. Obrigado, amigo, estamos juntos. Bruno, o Porto pode dar pesadelo para o Benfica? Deus queira, amigo. Vamos ver. Achas o Marega overrated? Não, eu não acho o Maréga overrated, até porque uh, poucos adeptos do Porto gostam dele. Daí a uh, achar que não. Entretanto, amigos, deixem-me cá indo abrir a Sport TV, como é lógico. Não tarda o jogo do futebol do Porto vai arrancar. Eu tenho que ter isto tudo pronto para poder relatá-lo na vossa companhia. Minha Nossa Senhora. Deixem-me cá ver o que é que se passa aqui na Sport TV. Provavelmente já dá para ver aqui o esbelto estádio do Dragão. Que lindo estádio, meus lindos. Pena não haver público, seria uma beldade, uma preciosidade. É assim, é o que é, meus amigos. Uh, é verdade, o Grimaldo vai jogar. Sim, Urizinho, o Grimaldo vai jogar juntamente com o Nunta Abaixo. Uh, o que achaste do jogo do Sporting, diz o Marquinho. Não vi o jogo do Sporting, vi apenas os últimos 5 minutos. Eu normalmente também relato os encontros do Sporting. É assim, a minha tia fez anos, o que me impossibilitou de tal. Tá Achas o Mar Já respondi a isso. O Porto hoje uh, dá para ir 3-0, diz o Tomás Ribeiro. Está muito a confiante, amigo. Uh, não fiques nervoso que o Porto ganha, diz o Mário Torres. Amigos, eu estou com o estômago aos S. Já me dou o estômago, estou nervoso, amigos. Sabem como é que é? Quando é dia de clássicos, um gajo fica sempre mais esfervescente. Minha nossa senhora. Uh, és uma bosta, Bruno, diz o João Pedro. Opa, obrigado pelo elogio, amigo. Como tal, vou-te banir, que assim já não tens de acompanhar este conteúdo que é horripilante. Gale abraço, velho. Estamos juntos. Já estás nos 35.700. Sério, amigos, já ultrapassamos essa barreira. Aqui no YouTube ainda não aparece isso, ainda assim, provavelmente está desatualizado. Entretanto, meus lindos, estou a ver agora o belíssimo Estádio do Dragão. Minha Nossa Senhora, eu fico arrepiado. Que estádio maravilhoso, que estádio lindo. Quem mudar a estar neste momento nas bancadas azuis e brancas a poder vibrar uh, o jogo no estádio? Infelizmente não dá, derivado à situação em que vivemos do Covid, por isso é que estou eu a relatar o jogo deste modo. Que nervos, diz o Rodrigo Garcia. É verdade, meu lindo. Entretanto, maltinha, deixe me atualizar novamente a live livestream. Faltam neste momento sensivelmente 5 minutos para arrancar o encontro. Eu tenho que ter aqui o chat bem, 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 bem atualizado que é para poder uh, falar com vocês em tempo real. Grande abraço para ti. Uh, grande abraço para ti, hype Estás-me a dar um, um abraço para a minha tia por ela fazer anos. Estamos juntos, amigo. Conhece algum... Uh, não posso ler isso, Filipe. Uh. Podes mandar um abraço para o João, claro que sim. Grande abraço para o João Pia GG. Em canal da Albifica, uh, Sport TV, deixa me cá ver, Sport TV 1. Estou a ver na Sport TV 1 a uh, Gadieb. Yeah. Let's go, palhotes. Peço desculpa. Uh, boas e também ao Guilherme Ferreira, como é que é, Guilherme? Boas e também ao Suazi e ao Mutano Gamer. Grande abraço para todos, meus lindos. És João humilde, diz o Joãozinho. Obrigado, amigo. Eu sou o rapaz e o meu nome é Eduardo Salvador e moro em uh, São Zelo, Simfãs. Grande abraço, Salvador. Chegaste aos 35.700. Amigos, isto ainda não, não, não atualizou. Ainda assim, amigos, se de facto cheguei a esse número, ganda abraço a todos, obrigado. Obrigado a todos que estão a subscrever o canal. Obrigado a todos que estão a deixar aquele mega likezão. Obrigado a todos que estão a partilhar a live stream ou simplesmente copiar o link. A essas pessoas o meu sincero agradecimento. Estamos juntos, meus lindos. Rumo aos 36 mil. E upa, upa, daqui a bocado arranca o jogo. Minha nossa senhora, nem é bom. Uh, nem é bom, o meu coração está aqui ao rubro. Até me falha a respiração. És grande, diz a Sarinha. Grande a Sarinha, meu. Estou cheio de nervos, diz o Guilherme. Meu Deus. Sim, Edgar, mas eu não ligo a isso, amigo. Uh, malta, relativamente a encontros, uh, vou relatar que é o que eu tenho feito aqui no, no YouTube já há um ano. Não poderei colocar imagens, pois não tenho permissão para tal, ok, amigos? O Porto tem bons jogadores e uma ótima química. E o Benfica tem bons jogadores, mas não tem química, diz o BPA. É uma boa análise relativamente a ambas as equipas. Concordo em absoluto com essa análise, amigo. Podes mandar abraço, diz o Rodrigo Antunes. Claramente, amigo. Ganda abraço, Rodrigão. Estamos juntos, meu lindo. Parabéns para a tua tia. Obrigado, João Bailas. Uh, eu não posso dar agora os parabéns, pois estou em live. bem assim, já lhe dei da parte da tarde. E dou-lhe aqui mentalmente por ti. Ganda abraço, amigo. Boas e também ao TMCDN. É só da Baleiga, diz o João Bailas. Que Boas e também João Pedro Rodrigues. Uh, não, eu não vou ver o jogo pelo móvel eu vou ver o jogo pelo canal em si. Diretamente exclusivo da Sport TV uh, ou um Mai, HD neste caso. Boas e também ao Tiago Corta que está a O Sporting só tem uh, uh, Palermas na equipa. Como é que eles empataram com o Rio Abo, diz o Guilherme. Eu não vou ler o comentário dele na íntegra, ainda assim. Uh, eu compreendo o teu sentimento, amigo. Podes mandar um abraço, Clarksing Game Gamers. Ganda, abraço para ti, meu amigo. estamos juntos. Obrigado pelo elogio, Rodrigo Serrão. Um grande abraço, meu lindo. estamos juntos. Boa noite também ao Rodrigo FF. Grande abraço também para o Nuno Ferreira. Boas, estou a ver a tua live a partir da Alemanha, diz o Alex. Minha Nossa Senhora, meus amigos. Caramba, o meu coração está aqui ao rubro. O meu coração quase salta do peito. Minha Nossa Senhora. Espero bem aguentar os 90 minutos, amigos. O Futebol Clube Porto no último encontro marcou cedo, portanto eu consegui acalmar-me um pouco mais. E ainda assim, amigos. Agora torna-se complicado. Pá, porque pronto, né? <laughs> é evidente. Entretanto, malta, obrigado a todos pelos 700 likes. Fico-vos muito, muito gratos. Vocês são simplesmente uns lindos. Entretanto, amigos, deixem-me cá o que é que se está a passar aqui relativamente ao encontro. Acredito que o jogo BAD neste momento arrancar. São e 2. As equipas estão no rabado. Tanto um lado, tanto o outro. Está tudo pronto neste caso. Estamos a ver agora o ANS inicial do Suporte Lisboa e já vimos o 11 do Futebol Clube do Porto e não tarda, o jogo vai arrancar, minha Nossa Senhora, e eu fico arrepiado, meus lindos, nem é bom, nem é bom, é coração! Acho que fica trisão para o Porto, e o Dio Ramos. Espera bem que sim, amigo, mas vamos ver, amigos. Como vocês bem sabem, será certamente um jogo muito, muito complicado e o resultado poderá então descair para ambas as equipas. Vamos ver o que é que vai dar. O jogo vai arrancar agora no Estádio do Dragão. Futebol Clube do Porto, Sport Lisboa e Benfica! Vai arrancar, meus lindos. Malta! Antes de começar o meu relato, mais uma vez agradecer a todos a vossa companhia durante este jogo. Grande abraço para vocês, deixem o vosso like, subscrevam o canal. Arranca o jogo no Estado de Dragão. Bola para o Futebol Clube do Porto. Bola bombardeada diretamente para o corrida direito, vai lá bem ficando nas alturas, limpa lance. Lançamento para os Dragões. Lançamento para o Futebol Clube do Porto. Primeiro minuto da partida. Os Dragões já arrancam com a força toda. Lançamento para a Tito Corona. a Tito Corona com a bola. Vai, lá, no mais... o mexicano vai ser ele a cobrar este lançamento. Lançamento junto à grande área. De Benfica, coloca a bola diretamente na grande área. Atenção ao Porto, corta o Benfica, A bola vai sobrar se para Seja Libera. e vai Sejin. Coloca aí Tecatito. Olha o futebol que o Porto Tecatito pode cruzar. Já cruzou. Olha o futebol que Porto a bola vai pingar. Sai bola. Bola. a Blakodimos. Agarra Blakodimos. Cruzamento Tecatito Corona. Ponta pé na menina. O Grego domina a bola. Vai tentar sair agora o Benfica no ataque. Bola para Gilberto. Gilberto agora a jogar pelo corredor da direita. O futebol que Porto cá em cima pressiona muito alto. O Benfica mantém a posse. Gilberto ameaça o passe. Vai levando a bola. Atenção, coloca Agora no corredor, bola para Rafa Silva. Rafa Silva vai dar para Severo Albicho. Bem jogado, bola para Gilberto. Bem jogado para o Benfica. Coloca a bola ao centro. Limpa. Chancel me bemba. O Benfica vai recuperar a bola. Bem seja o libera. Olha o Porto. Vai atacar. É perigoso. Ah, atenção ao futebol pelo Porto. Bola para Luís Dias. Vai driblando. Vai chegando a grande arte. E também pela frente. Atenção ao colombiano. Vai não para um. Colômbia versus Argentina. Luís Dias vai dar agora para Zaidu. do, Coloca a bola ao centro. Bola para Uribe. Vai levando a bola ao Uribe. Bem jogado, bola para a Corona. Olha o Porto. Vai virar. Já virou. Nanu. À direita. Olha os dragões. Vai driblando. Nanu pode cruzar, o que é que ele faz? manter a posse Bem jogado, até cá Tito Nanu, é perigoso Olha o Porto vai cruzar, já cruzou Atenção, limpa o Benfica Dois minutos, carrega O Porto no meio campo encarnado Entretanto o Benfica agora A é tentar sair a jogar pelo corredor esquerdo O futebol clube do Porto muito, muito bem Na partida, até agora o Benfica Não está a conseguir encaixar no jogo Mas meus lindos, até agora Ainda só se passaram dois minutos até agora ainda só se passaram 2 minutos e em 2 minutos pouca coisa pode acontecer. Joga o futebol Clube Porto mais uma vez depois daqueles dois ataques. Carrega, carrega, carrega sobre a equipa encarnada. O futebol Clube Porto agora a manter a bola mais uma vez no corredor direito. Numa altura em que vemos Sérgio Conceição na imagem, vemos agora o treinador azul uh, e branco. Vai haver então um livre Porto dragões Atenção, livre! Meus amigos, Sérgio, Sérgio, Sérgio Oliveira. 3 minutos, apita o árbitro. Cruzamento Sérgio Oliveira. Atenção, Pepe, pode marcar o porto. O remate vai ser que falanço, Minha Nossa Senhora! Chancel Mabimba! O que acaba de falhar o congolês? Cruzamento efetuado por parte de Sérgio Oliveira. Domina bem Pepe, coloca em Chansão Mebemba dentro da grande área. Falha ao primeiro, falha ao segundo. A bola vai embora. Punta pé de belize. A Benfica. mexica, fica o primeiro aviso. O primeiro aviso dos dragões é Chansão Mebimba dentro da grande área que tenta então alvejar a Belize, Tenta fazer o primeiro. Neste momento, 3 minutos. Futebol como do Porto, 0. Se Porte Vai Benfica também Ainda! zero uh, jogo muito aceso no estádio dragão, neste momento o Benfica vai tentar no driblar, vai tentar manter a posse. O futebol Clube Porto entrar forte tal como se fazia para ver. Está a jogar em casa, está a jogar no palco mais bonito do mundo. Está a jogar então no estádio do dragão, rebemos há pouco também ali o lance faltuoso por parte de equipe encarnada. Entretanto, é maldinha, relativamente à live stream, obrigado às 300 pessoas que estão aí desse lado a acompanhar o jogo na minha companhia. Grande abraço para todos vocês, vocês são lindos. Estamos juntos, meus amigos. Vai jogar no Futebol Clube Porto. Bola agora com Mbimba. Mbimba coloca a bola no centro. Cai Tecati de Corona. Atenção, que o mexicano fica caído no tapete. Muito queixoso. Vamos rever o lance. É Nuno Tabasco que trava Tecati de Corona em falta. Poderia haver aqui a primeira sanção disciplinar na partida. Poderia haver aqui o primeiro cartão, cartão amarelo. Ainda assim, o arto da partida nada assinalou. Anunciar falta. Livre para o futebol com Porto. 5 minutos da partida. Livre sobre o meio-campo. Já cobrado. Vai mais uma vez jogar a equipa azul e branca. Bola agora com Mathezina. Futebol do Porto agora até está a sair jogar desde trás. Martizinho coloca a bola diretamente na frente. Olha Luís Dias, Luís Dias tenta arrancar, não era Luís Dias, era Zaidu. Corta o Benfica, a bola parece mim, que vai ser pela linha final. Vai ver então, ponta, pé de canto. Para dragões, 5 minutos. Punta, pé de canto. Azul e branco. Gilberto corta a bola. A bola vai, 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 vai. Vai, bora. vai, pé de canto. Futebol do Porto. É Sérgio, Sérgio Oliveira, quem vai cruzar esta bola? Até só canto. Canto no corredor direito, corações nas mãos por ambas as equipas. Canto para os dragões, apita o árbitro. Cruzamento mensagem libera, olha ao Porto, soca Blaco Limpa Grimaldo, apita o árbitro, é livre, pobre fica, falta sobre Blacodimos Falta sobre Blacodimos, muito bem o arte da partida. A apitar e a assinalar então a infração por parte do jogador do futebol Clube do Porto. Entretanto, malta, deixe-me alterar o título da live stream, deixa-me colocar agora 0-0. Já está. Exatamente, agora sim. Entretanto, mais uma vez, muito obrigado a todos por estarem aí desse lado a acompanhar o jogo na minha companhia. Já sabem como é que é. Deixar aquele vosso mega, mega, mega likezão e subscrever o canal. Let's go. Bola aérea. Ganga vai ficar agora nas alturas. Muito bem. Agora taremi. A bola vai sobrar ainda para a chance é uma bimba Dá para marchazinho. Matchezino vai dominar o Shérico, já dominou. O Guardião Argentino do futebol Clube Porto mantém agora a posse. Ameaça o pontapé longo. Vai levando a bola. O que é que ele faz? Pontapé na menina. A menina vai beijar agora o make-up do Libranco. Muito bem. Até de Corona dá para Zaidu. Já dominou o Nigeriano. A pita Zaidu vai meter a quinta. Leva, leva, leva. Dá para Maregá. Já dominou o Maliano. Corta bem. A defensiva encarnada. Bertangen. É lançamento para o futebol Clube Porto Já cobrado. Bola para Tecati de Corona, bem jogado. Atenção ao futebol Cluporto. Uribe. O pontapé do Uribe! Uribe! Blaco vimos, Blaco, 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 Punta pé fulminante de Matheus Uribe, Blaco Agarra, É guerra menina e nestes primeiros 7 minutos o jogo é de sentido único. Só lá futebol Clube Porto, só ataque com os dragões. Tenta ser o Benfica a jogar, não consegue. Cai Gilberto no tapete, é livre, livre, pó, Benfica. O Benfica tenta agora meter água na fervura, tenta respirar, tem um pouco de bola. Só tem defendido o futebol que Porto porta até agora. Imperial a comandar na partida. Libre, pô, Benfica, já cobrado, lá o com a bola. Carrega os dragões, pressiona a altíssima equipe azul e branca. Ponta a pé longo, tenta ser o Benfica com bolas longas, não consegue. Domina mais uma vez os dragões, bola para Nanu. Nanu a tentar jogar com o Marega, já dominou o Maliano, dá para a corona, corona tenta ao passo, não consegue, recupera Benfica, atenção que equipe encarnada, até agora espaço para ser encontrar contra-ataque perigoso, bem jogado por Pizzi. e coloca atrás, bola com Bertonger, opa opa, não era Bertonger, era Baigal, arrisca muito, mas consegue meter a bola. Grande passe Baiga, olha o Benfica, é perigoso, é perigoso, da área, cruzamento, o um remate! Mas que perigo, meus amigos! Seferabits, muito, muito, muito perto de inaugurar o marcador. Grande passe de Beigel, muito, muito bom passo. Nanu, muito mal posicionado. Ganha à frente, parece-me a mim, Rafa Silva. Curiosamente efetuado, muito bom. Aparece Sferobits na boca da Beliza. Remata por cima, mas isto foi um erro defensivo do Porto que poderia ter custado caro. Sferobits já tem uma oportunidade de alvejar a Belisa encarnada. Numa altura em que vai haver lançamento para o Bifica, tentava jogar Marega 9 minutos, 0-0 marcador. Numa altura em que recebemos o lance de Marega com Bertonga. Tenta ser bem ficar a jogar muito bem o futebol do Porto. Sérgio Libera, dá para Teca Tito Corona. Atenção, mexicano, vai driblando no mexicano, leva a bola o Teca -tito, não consegue passar a bola para Marega. Marega vai impor o seu físico. Já passou e vai haver livre. E tem que haver Cartolina, senhor árbitro. Cartolina Amarela, por amor de Deus. Falta sobre Marega e arrancar por ali fora. Sem bola. Parece-me a mim, pizza, E trava Maliano. Com apenas o intuito de parar os jogadores ali branco. da partida assinala e bem falta. Não mostra a Cartolina Amarela, mas aqui é online. Lance passível de talo. Rebemos agora o lance. A Pizzi acaba por parar Marega em falta. Poderia claramente ter visto o primeiro amarelo da partida. 9 minutos. Libre para os dragões. Mais um. Numa altura em que o Maliano fica caído no tapete. Não sei se está ou não lesionado. Rebemos agora a falta. Falta evidente, clamorosa de Pizzi. Ali apenas a travar o Maliano. Libre para o futebol do Porto. 10 minutos. Atenção, atenção. livre para os dragões. Marega ainda se vai recompondo. Vemos agora Sérgio Libera aí a tentar consolar Marega. Sérgio Libera junto a Marega. 10 minutos, meus lindos. Marega vai se levantando, parece-me a recomposto. Vai ver então um livro para Sérgio Libera. Alejandro Grimaldo vai ter com o Internacional Português. Vai ali tentar incomodá-lo. Ainda assim, Sérgio Libera muito bem cabeça fria, vai ser ele o autor deste livro, Sérgio Oliveira foi considerado o melhor jogador do mês de dezembro atenção, livre, 10 minutos, livre para os dragões, vemos novamente a falta são Marega, lá está, poderia ter havido cartão amarelo para e o árbitro assim não entendeu livre para os dragões, atenção livre, meus amigos livre para Sérgio Oliveira que perigo, apita o árbitro parte para a bola Sérgio Oliveira, cruzamento efetuado, cabeceamento, Aeroporto! o porto pé penalti Marega nada dá ao árbito. O árbitro vai dar falta, mas livre, favorável ao fica. Libre, perigoso por parte dos dragões. Vamos agora rever o lance. É, parece-me que a bola vai ao, ao braço dos jogadores do Porto. É tratado, sai bem ficar a jogar. Benfica tem espaço agora pelo corredor esquerdo. Atenção uh, à equipa encarnada. Bem jogado. Tem espaço agora pela direita. Pode virar o flanco. Tinha Rafa Silva, completamente isolado. do mal posicionado. Olha, o Benfica mantém a baleina assim. Tenta colocar ao centro bem. Até cá ti no corte. bola agora. Parece-me a mim para Nanu. Nanu vai dar aqui no corredor. Cai no tapete. É falta. Exatamente, senhora árbitro É livre, porta Ainda no meio campo, com 11 minutos. Futebol do Porto. Zero. Benfica, zero. Quem vencer? Vai ficar a dois do líder Sport equipa então, hoje é uma bola frente ao Rio a bola com Marchesina Marchesina com o esférico a bola agora com o guardião argentino vai jogar curto bola novamente para Marchesina pode virar de flanco o que é que ele faz? mantém a posse leva, leva, leva Marchesina agora sim vira de flanco que bem a bola vai diretamente aqui para Zaidu. não consegue domínio corta Rafa a bola vai sobrar ainda para o futebol Clube Porto Sérgio libera a bola para Pepe Pepe vai atrasar, já atrasou, bola com Marchezinho mais uma vez, o Benfica agora a subir o seu bloco, a congestionar a saída de bola, a e Branca, Marchezinho vai recorrer agora ao ponto tapé longo, o que é que ele faz? Demora aqui algum tempo, pensa na jogada, cheira-me a passo longo, o Benfica vai subindo o bloco, Marchezinho agora joga curto, bola com Sérgio Oliveira, Sérgio Oliveira dá para Marchezinho. Machezin agora sim, ponta a pé na bola, bola diretamente para Marega, domina o Maliano, bola para Nanu! Olha o Porto! Ai, esse Nanu! Parece-me falta, falta claríssima, senhora Árabe, Sobre Nanu. O to deixa seguir. O vai fica bem no ataque. Atenção, a equipa encarnada, era perigoso. Corta bem, Pepe. Muito bem. Ambas as equipas tentar aproveitar os contra-ataques rapidíssimos. Vamos rever agora o lance. É, parece-me falta claríssima de Bertongan. Coloca a mão na cara de Nanu. Falta claríssima. Bola com Machazin agora. Coloca a bola no ataque. Tenta ganhar Nanu, mais forte o jogador de Benfica, mais forte Nuno Tabás. Tá Limpa o lance, a bola vai embora, lançamento para os dragões, 13 minutos, 0 a 0 marcador. Na, Nuno Tabás tá mais forte que Nanu, Nanu até Lubantobo. Vamos rever aqui o embate entre ambos os jogadores, os laterais de ambos os clubes. Lançamento já efetuado, tenta ser o Futebol Clube Porto, corta o Benfica, mantém a bola aos dragões, bola para Marega. Marega não consegue dar o melhor seguimento a este lance, a bola vai sair, lançamento para o Benfica. Bola para Nuno Tabas. Tá Vemos agora também o Maliano. Vemos também Jorge Sousa na imagem. Treinador do Benfica, viajou desde o Brasil, do Flamengo, para a equipa encarnada. Tenta ser o Benfica, não consegue, corta mais uma vez o futebol do Porto. no lançamento para o Benfica. Consegue recuperar a bola a Porto em falta, diz o árbitro. Vai haver então um pontapé livre sobre a linha do meio-campo, pertencente então à equipa encarnada. Entretanto, meus lindos, muito obrigado a toda a gente que está aí a acompanhar o jogo na minha companhia. Estamos aí com mais de 300 pessoas, o que é fabuloso. Um abraço para todos vocês. Não se esqueçam de deixar aquele vosso mega likezão. É gratuito, não custa nada e ajuda imenso. E subscrevam também o canal para mais conteúdo como este, pois eu sou um youtuber de futebol. Bola com o Pepe! Pepe dá um pontapé na menina. A bola vai, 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 vai diretamente para não está baixo. Dominou o lateral esquerdo internacional português. 21, 22 aninhos que ele apenas tem. Bola agora para o Tamendi. Bola com Gilberto. Gilberto dominou, dá para o Tamendi. Pressiona o futebol do porto. Bola com Baigal. Baigal entre os centrais e a jogar muito bem, Baigal. Vira tudo para a esquerda. Bem jogado. Bola com parece-me não está baixo. Bola para Bertonger. Bola novamente com Weigl, Weigel vai colocar no corredor Otamendi, o argentino já dominou. Bola para Gilberto, tenta agarrar a menina, não consegue fazê-lo. A bola vai embora, lançamento, linha lateral, Futebol Clube do Porto. 15 minutos, um quarto de hora, já lá vai, 0 a 0 no marcador. Começou melhor o Futebol Clube do Porto, o ficar até agora já conseguiu equilibrar a balança e agora um jogo está muito equilibrado. Bola agora para Luís Dias. Cai Luís Dias e o árbitro muito bem a sancionar uh, o jogador do Benfica com falta. Vai ver livre para o Futebol Clube Porto sobre a linha do meio campo. Luís Dias, o colombiano, falta uh, efetuada por Gilberto. Vai ser Pepe a cobrar este livre. A equipa do Futebol Clube Porto está toda no meio campo do Benfica. Só a exceção Mbemba está atrás da linha do meio campo. Mbemba, bola para Sérgio Libera. Vai levando Sérginho. Sérgio coloca agora no corredor direito. Bola para Nanu. Nanu, falha o passo. Nanu. Uh, pá, já se sente a falta de Manafá. Falha o passo, Nanu. O fica vai ser a jogar e bem. Bem jogado por parte de encarnada. Muito bem, Pizzi. Bem jogado. Olha, o Benfica vai com algum perigo. Junta a grande área do futebol Clube do Porto. Darin Nunes. Muito bem. Parece-me a mim. Bemba Grande corte. Bola para ele mesmo. Congolês. Mabemba. Marchesina, Já dominou o Argentino. Pode virar, vira bem. Bola para. Nada mais, nada menos. Zanuzinho Zaido. Zaidu dá para Luís Dias. Já dominou o Colombiano. O Benfica fica pressiona muito alto. Luís Dias pode inventar. Não inventes, Luís Dias. Não inventes, Luís Dias. Não inventes, Dias! recuperável a Benfica, cruzamento! Ai minha Nossa Senhora! Luís Dias, eu se fosse o sexto com a puxava até essas orelhas ao intervalo, tu ias ver! Atenção, o bairro futebol clube partiu um ataque, bola para do. Atenção, cai Zaidu! O árbitro nada assinala, mas Luís Dias, que atitude infantil! junto à sua grande área a tentar driblar o seu adversário, recupera Gilberto, um lance muito perigoso para a Benfica! Luís Dias, por amor de Deus, não faças mais isso! Numa em que vai haver, então, livre, favorável à equipa do Benfica. Falta Luís Dias sobre Sferovic. Não me parece falta, mas o Arte assim o entendeu. Livre para o Benfica, 17 minutos, 0 a 0 no marcador e pato no dragão. Vemos agora Sérgio Conceição no banco a dar aqui indicações para a sua equipa. Sérgio Conceição quer mais ao Futebol Clube Porto. Mais raça, mais afinco. O Benfica está a jogar bem. Bola com não está baixo não está baixo cruzamento efetuado. Olha o Benfica bem jogado. Pode marcar o Benfica. Vai marcar o remate e o gol Marca o Benfica. Marca Alejandro Grimaldo. Grimaldo na supertaça foi o jogador mais uh, imprevisível no, no Benfica. Criou várias oportunidades de gol e agora, num erro clamoroso na defesa azul e branca, Alejandro Grimaldo aparece isolado com o Muita qualidade, muita classe e uma finalização soberba. Marca o Benfica por intermédio do lateral esquerdo espanhol. Vamos agora Sérgio Conceição a dar indicações para a sua equipa. Vamos rever se há fora de jogo ou não relativo a este lance. Não, não parece que haja qualquer fora de jogo, não há. Futebol Clube Porto muito, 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 muito mal a nível defensivo, a defesa partiu-se toda, e espaço por todo o lado, e Grimaldo fez o que quis e sobrou o tempo, marca o Benfica 1-0 de marcador, e o Futebol Clube Porto vai atrás do prejuízo. Deixem-me alterar o título neste momento, o Futebol Clube Porto não está empatado com o Benfica, mas vai perdendo por uma bola a zero, marca a Grimaldo. 18 minutos, 19 minutos, 0 a 0, não, 0 a 1 na partida. Apita o árbitro, recomeça o jogo. Bola com Sérgio Oliveira. Sérgio Libera coloca a bola diretamente no ataque, sem qualquer nexo. Sérgio Libera oferece a bola ao Benfica. Só faltava um lacinho. Bola para o Dimos. O grego agarra o esférico. O Benfica, na primeira grande oportunidade que tem, acaba por finalizar com toda a eficácia possível. Já tinha tido uma por Sérgio Abates, mas esta é a verdadeira oportunidade de gol até o momento. Bola com Nuno Tavares. Não Tavares vai colocar agora em Grimaldo, olha, Rando Grimaldo, futebol que Porto muito bem a atacar, ainda assim muito mal a defender, a defender neste caso, mais um lance clamoroso que constata isso mesmo. Sai o Benfica agora a jogar desde o corredor central, o Benfica que vence por 1 um a 0, tenta então chegar a um segundo gol. bola para Otamendi, Otamendi vai dar em Gilberto, Gilberto vai dar para Rafa, Rafa para Gilberto. Tenta passar passagem Liberto, corta o futebol do Porto. Vai haver então lançamento para os dragões. A bola ainda bate no jogador encarnado antes de sair. 19 minutos, lançamento para os dragões. Zaidu, Zaidu com a bola. Zaidu dá para Luiz Dias, bem jogado. Sérgio Libera. Sérgio Libera tenta colocar na frente. A bola vai sobrar ainda para Taremi. Corta o Benfica. A bola vai chegar agora. Parece-me a mim a Martezine. sai da Beliza, vai ao meio campo, passa a bola para Nanu. Chansão Mbemba, pode virar, não vira, coloca a bola atrás para Blaco Dimos com o esférico. Dimos não, peço desculpa, Martezino, por amor de Deus. Martezino vai colocar agora em Sérgio Libera, bem buscar a bola aos centrais. Numa altura em que o futebol Clube porto uh, demonstra alguma dificuldade a construir desde a primeira fase, derivada à grande pressão do Benfica até o momento. Tenta ser Pepe, a falta, bem o assim assim é, assinala, é livre para o futebol Clube porto. 20 minutos, vai vencendo no Benfica, no Dragão. Uma bola a zero, marca Alejandro Grimaldo. Falta sobre o Pepe. Vai jogando no Futebol o Porto. Bola com Teka Corona. Vai levando a bola agora no centro do terreno. Dá para Nanu. Nanu já dominou aqui à direita. Nanu dá agora para a chance ao Mbemba. Mbemba para Uribe. Uribe bem jogado para Teca Tito. Olha o Futebol o Porto, pode marcar o Porto. Taremi, vai ser, vai ser, vai ser! Não é... Taremi na cara do de Bloco Dimos. Demorou muito para rematar. Que grande passo que foi aquele. Bloco Dimos. Muito bem nos postos. Muito bem também o central do Benfica. Otamendi E Evita o golo do Porto. Evita o empate. Taremi demora muito para albejar a baliza. Livre para os dragões. Falta-se o Pepe. E agora tem que haver cartão amarelo. Sferovic. Se não sei o que é que ela acha que está aqui a fazer. Mas não deixa Pepe cobrar o livre. E o árbitro da partida já tarda em dar cartolinas amarelas, por amor de Deus. Sferovic pega na bola de Pepe, põe-se a bailar. Ridículo. Amarelo, claramente, por mostrar. Bola agora para Martinsina. Martinsina vai levando a bola. Pode colocar a bola na frente. Ponta-pé na bola. A bola vai viajar até o meio-campo do Benfica. Corta o Benfica. Pede falta ao futebol com o Porto. Ficam dois jogadores caídos. Nada dá ao árbitro. Deixa seguir. Bola para Sferovic. Sferovic já teve uma boa oportunidade para marcar. A bola foi por cima da barra. Bem jogado agora por parte do Benfica. Bola com Rafa. Leva a bola Rafa. Minha nossa senhora, ninguém consegue limpar o lance. É preciso Marega ir defender para conseguir limpar o lance. Bola com Sérgio Libera. Bem jogado. Desentendimento com Marega. Corta o uh, jogador do Benfica. No mal em que o árbitro assinala ah, a falta. Há aqui um embate de Baigal juntamente com Zaidu. Não sei para que é que vai ser esta falta. Sinceramente parece me apenas um contacto normal de futebol. Uma luta pela bola. Vamos rever o lance. A bem de falta é de Baigal. Baigal acaba por pisar o pé de Zaidu. Mas Baigal vai a bola, portanto. Acho que é um contacto normalíssimo de futebol. Ainda assim, o arte da partida, assim o entendeu. Libre, efetuado. E parece-me que de facto vai ver livre para Exatamente. Bola para Pepe. 22 minutos. O Benfica vai vencendo assim, o futebol que o Porto, marcou Alejandro Grimaldo. Bola com Pepe. Capitão de equipa, Azul e Branco. Pepe coloca a bola ao centro. Parece-me cá mais uma falta, exatamente. O Benfica a fazer imensas, imensas, imensas faltas. O árbitro da partida vai avisar agora altamente e 22 minutos já lá moram uma boa mão cheia de faltas. Vai haver então um livre para o Falco do Porto, numa altura em que os dragões vão continuando a perder na sua casa, no estádio do dragão, frente ao Benfica, tal como eu tinha mencionado, marcou Alejandro Grimaldo para a equipa encarnada. Entretanto, maltinha, obrigado desde já às 395 pessoas que estão aí desse lado a acompanhar a live. Muito, muito, muito obrigado a todos pelo vosso carinho, pelo vosso apoio. Não se esqueçam de deixar aquele vosso mega likezão. Não se esqueçam também de subscrever o canal, que é muito importante, não custa nada e ajuda imenso. Numa altura então em é que vai haver livro para o Porto. Já cobrado, Pep, Dá para ter de corona e há mais uma falta. Exatamente. Novo livro após azuis e brancos. Falta desta feita sobre Tecati de Corona. Tinha sido Otamendi o cobrador, o autor desta falta, melhor dizendo. O futebol clube do Porto vai ter agora uma oportunidade para colocar a bola na grande área do Benfica. A bola ainda está muito, muito, muito distante da grande área do Laco Dimos. Ainda assim, já cobrada, até só o Porto. Bola para Sérgio para ter neste caso. Dentro da grande área vai balando. Passa por um, não passa por dois. Bola com Gilberto. Tenta colocar a bola na frente de Gilberto. Bola para Rafa, corta bem Sérgio Oliveira. Mas o árbitro dá pé é e resta. Pá, não me parece bem riste, mas o árabe assim me entendeu, bem risco por parte de Sérgio Oliveira, há pouco vemos um grande corte de Rafa sobre Taremi, não há qualquer possibilidade ou suspeita de penalti, muito bem, uh, o jogador internacional português sobre o iraniano. Bola agora com o Benfica, bola para a frente, bola para a Beach. atenção, sai Marchesin, meu Deus! O argentino soca a bola pela linha lateral, lançamento para o Benfica, 23 minutos 0-1, desfavorável aos dragões. Lançamento linha lateral para o Sport Lisboa e Benfica Balou a uh, Sucada na bola Bola para Gilberto Gilberto coloca a bola diretamente na área azul e branca Corta zaidu A bola sobra para Gilberto Aí vai Gilberto no bailado Tem Luís Dias pela frente Corta Porto Bola para o Benfica Gilberto com a bola Pode lançar Ameaça o lançamento 24 minutos um azar para o Benfica Gilberto, Gilberto, Gilberto. Bola para Rafa. Olha o bem fica cruzamento efetuado. Limpa até cá Tito. Pepe, pum. Corta de qualquer das maneiras, Pepe. A bola vai e sobrar para o Benfica. Otamendi dá para Gilberto. Gilberto tenta passar. Luís Dias corta o lance. Corta a bola. Lançamento para o Benfica. 24 minutos. 0 a 1 no marcador. Gilberto com a bola. Lançamento já efetuado. Corta agora. para mim. Sai do Uribe. Bola para Sérgio Libera. Recupera o Benfica. Grande confusão. Uribe muito bem. Bola para a esquerda. Não dá. Não dá. Não dá. Não dá. A bola vai embora. Lançamento para o Benfica. O futebol Clube do Porto. Com muitas dificuldades, desde que sofreu o golo, não tem conseguido chegar à baliza do Benfica com perigo. O Benfica também não o tem feito, ainda assim vai vencendo, é o que importa. Lançamento para o Benfica, 24. Já cobrado. Recupera bem agora a bola o Futebol Clube Porto bola com o Luís Dias. Luís Dias, a a falta, o arte deixa seguida, lei de vantagem. Luís Dias agora a jogar bem, bola aqui ao centro, bola para Marchezine, Marchezine sem qualquer dificuldade, ponta para na bola, a bola vai para o meio-campo. Tenta dominar Marega. Sobra para Sejar Libera. Seja libera para dar para Taremi já domina o cai no tapete, É falta. Meus amigos. Um jogo até agora de muitas, muitas, muitas faltas. Mais um livro para o Futebol Clube Porto. Minuto 25. Otamendi dá ali uma tubulada na tola de Marega. Cai no tapete Maliano. Está a sofrer muitas faltas o Maliano. Mais um livro para o Porto. Já cobrado. Bola com Teca a Corona. Luís Dias. Luís Dias tenta o bailado. O diz não. Na Alemanha não há bailado para ninguém. Corta a bola. Lançamento para o Porto. 25 minutos, mais uma vez meus amigos, muito obrigado a todos que estão a acompanhar o jogo na minha companhia Grande abraço para todos vocês, já sabem, subscrevam o canal, deixem aqui o vosso mega likezão Estamos quase, quase, quase nos 1000 E esse que é o meu primeiro objetivo para hoje Bola agora com o Sérgio Oliveira Bem jogado, olha Porto, olha o Porto, tem cá Tito, tem cá Tito Sérgio, um remate com E pato no dragão, futebol clube do Porto ou um. Benfica 1 um. marca o um. iraniano. Meu Deus! Grande jogada, meus lindos. Grande, grande jogada. Teca A de corona dá para O iraniano ponta pé na bola. Parece-me que a baleia bate em MAREGÁ Beija a rede e pato ao futebol clube do Porto. Um a um no marcador. Parece-me a mim que o Marega está em posição regular Parece-me a mim que tudo está em posição regular Acho que de facto O gol vai valer Poderá haver aqui uma intervenção do vídeo-árbitro Ainda assim parece-me que não há uh, Motivos para este gol não valer Quase nos 30 minutos de jogo e pata ao Futebol Clube do Porto 1 um a 1 um no marcador Marcou do Alejandro Grimaldo Encarnada e pata o iraniano Taremi para o Futebol Clube do Porto 1 um a 1 um no marcador Entretanto, meus lindos, mais uma vez obrigado a todos pelo vosso apoio. Fantástico, fantástico, fantástico. Estamos quase com 500 pessoas aí desse lado. Ganda, abraço para todos vocês. Vocês são fantásticos. Não se esqueçam de deixar o vosso mega like e subscrever o canal. Let's fucking go! Um a um no marcador. O jogo está vivo, meus lindos. 28 minutos. O Benfica tentou há pouco fazer aquele ataque, coisa que agora não tem conseguido fazer. O Benfica começou por baixo na partida, o futebol clube do Porto mais pressionante, mais incisivo. O Benfica marca, domina o encontro até o momento, mas o futebol clube do Porto agora ao empatar o marcador certamente trará outro equilíbrio e outro à vontade para a partida. Libre para o Benfica, 28 minutos, Luís Dias pelo corredor direito, traba Nuno, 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 Nuno Tavares. Libra Pike encarnada sobre a linha do meio campo. Bola mais uma vez com não está baixo, não baixo vai colocar a bola ao meio, bola para Baigal, pode virar já virou bola com o Gilberto, o brasileiro já dominou, o antigo Fluminense vai dar para Otamendi. Otamendi Otamendi vai colocar agora em Bertonga, vai levando a bola a Bertonga, dá atrás para Blacodimos, ó disse Blacodimos o grego, Blacodimos vai colocar no companheiro de equipa a bola para Bertonga, Bertonga dá para Blacodimos, carrega, carrega, carrega o futebol do Porto, Blacodimos ponta pé na menina, não está baixo dominar já dominou. Vai carregando o futebol com o Porto, Benfica não tem espaço, tenta sair, não consegue, recupera o Porto, olha o Porto, atenção aqui é para do liberar que a bola que o libera, bem jogado, a colocar ao centro, Taremi não domina, corta o Benfica, carrega o Porto, recupera a bola, atenção, grande confusão, a bola vai sobrar para o Benfica, coloca a bola no corredor esquerdo, atenção a é equipa encarnada, grande corte, vai sobrar, olha o Benfica, já dominou, pode colocar à direita, sai do mal posicionado, olha o Benfica, perigoso, já colocou o Rafa, atenção a é equipa encarnada, bem, bem jogado, muito bem, bola na grande área, pode marcar, a cruzamento efetuado o remate o gol não é. Olha o remate, meu Deus! Meu Deus, meu Deus, meu Deus, a bola vai POSTE! A bola está dominada No momento o Benfica Vai no bailado Cruzamento efetuado Corta Pepe Pepe limpa, limpa, limpa Atenção o Porto não consegue sair Recupera o Benfica mais uma vez Não está baixo É perigoso Pode cruzar Já cruzou Olha o Benfica Rafa Vai dominar Não domina Vai embora Minha Nossa Senhora Eu borrei a cueca Eu borrei a cueca Darwin Nunes Manda um tiro Ao poste Futebol que Porto agora a acusar? Alguma estrelinha de sorte? Darwin Nunes com tudo, com tudo, com tudo, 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 tudo e mais alguma coisa remata ao poste mais um erro que da defensiva do Porto borra cueca e a bola beija ao poste da Belisa azul e branca ponta para Belisa Marchesine 30 minutos 1 a 1 no marcador Darwin Nunes manda ao poste Uruguai muito próximo de conseguir marcar o segundo golo. O Benfica melhor na partida neste momento. Ainda assim, o futebol Clube Porto vai conseguindo levar este empate que se avizinha até ao intervalo. Faltam neste momento 15 minutinhos para terminar o encontro, pelo menos o primeiro tempo. 30 minutos, 1 um, pós-dragões. Marcou Taremi, o iraniano. 1 um para o Benfica, marcou Alejandro Grimaldo Darwin Nunes agora quase conseguiria fazer o segundo Futebol do Porto muito bem ao nível defensivo a conseguir se manter estável a conseguir evitar então o segundo Benfica segue jogo, 31 minutos vai jogando agora ao Futebol do Porto tenta ao Futebol do Porto agora desinibir-se tentar algo mais bola agora com zaidu Zaidu vai driblando agora no corredor esquerdo vai no para um, vai no bailado com Gilberto o brasileiro já está habituado à samba Consegue o corte, ainda assim, o arte da partida vai atribuir falta, parece-me a mim, do colombiano sobre o Otamendi. Exatamente, Luís Godinho vai atribuir então, livre, favorável ao Benfica. Aliás, não é livre. Uh, fora do jogo, por parte de Luís Dias. Exatamente. Estou agora a rever o lance. Taremi quase marca na cara de Blacodimos. Mas o arte da partida tinha lado, então fora de jogo, por parte do ataque azul e branco. Mas Taremi, muito perto de marcar, na cara de Blacodimos, remata a figura. Numa altura em que tenta sair a bem ficar jogado, não consegue fazê-lo, corta a pepe. Tena cá, Tito Corona, tenta sair, não consegue. Vai lá, Marega. Maregá sob H sobre Nunta Bola para Blacodimos. Sobe Taremi. Blacodimos, ponta a pena a bola. A bola vai viajar pelo seu negro da cidade invicta agora a Rafa dominou a bola, olha o Benfica é perigoso mais uma vez, em superioridade numérica até só Rafa, pode colocar no corredor, já o fez Grimaldo, cruzamento minha nossa senhora futebol Clube Porto ao nível defensivo está a dar muito, muito espaço o Benfica aproveita tanto no corredor esquerdo com o Zaidou, tanto no corredor direito com o Nanu o Benfica está a ganhar espaço nesses corredores, agora Rafa Silva muito bem jogado, da direita para a esquerda, coloca no corredor, olha Rando Grimaldo tenta cruzar ao segundo poste ninguém aparece para cabecear ainda assim mais um lance perigoso por parte da formação encarnada está um bom jogo, queria perigo o Nunes responde Taremi, e agora queria perigo mais uma vez o Benfica, bola com o Gilberto Corta agora o futebol com Porto. Bola para parece a próxima, meio Uribe. Olha o futebol com Porto, bem jogado. Já dominou o Taremi. Atenção, atenção. Olha o Iraniado, levando a bola. Pode colocar no corredor, bem jogado. A bola vai sobrar. Olha o Porto. Corta, bem fica. Bem jogado. Bola agora com o Chelsea. Mebemba. 33 minutos. Mebemba com a bola. Mebemba vai virar, já vira a bola para a direita. Bola com o Nanu. Nanu vai devolver a Mebemba. O congolês com a bola. O que é que ele faz? Vira tudo para a esquerda. Bola com Pepe. Pepe pode colocar à esquerda ainda mais. Já o Fias, Bola passar do Zaido vai dar para a de Corona. E aí vai levando de Corona, agora pela esquerda. Vem jogar para parte do mexicano. Olha o Porto, cruzamento é cá pode marcar o Porto. Bala a Taremi, que corte, meus lindos! Limpa Bertongan! lá Gilberto na dobra, está é, a por Taremi, coloca a bola na frente, recupera o Porto, Bala, que o Sérgio libera. Olha o Sérgio, o que é que ele faz? Coloca à direita, bola para o Uribe. O Uribe pode virar, não vira, mantém a posse, vai levando, não tem espaço, bola para Pepe. Pepe com a bola. Vai levando a bola central e a internação portuguesa. Pepe, leva, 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 Pepe. Coloca a bola agora atrás para Marchesina. Ah, oh, Gustavo Marchesina, já dominou o argentino. Marchesina vai devolver agora ao seu compatriota bola agora para Matheus Uribe. Matheus Uribe devolve a Marchesina. Vai levando a bola a Marchesina. Ameaça o pé longo. Vai ficar a colocar três unidades no meio campo de Libranco. Mas as restantes unidades ficam no seu meio campo. Pontapé longo de Marchesina, à procura de Marega. O Maliano consegue cabecear a bola. Vai sobrar para tecatito corona. Mantém a posse até Bola agora aparece-me mim para Matheus Uribe. pep tenta ser o futebol do Porto em ataque. Agora passe longo de pep à procura de Nanu. Muito bem, Nanu. Dá para Marega. Olha o Porto! Nanu vai arrancar, já arrancou dentro da grande área. Mas o arto da partida interrompe a jogada. Assinala falta. Ah, por parte do lateral direito, ex-marítimo. Nanu, 35 minutos. Futebol Clube do Porto. 1. Um. Benfica, 1. Um. Até ao momento, acho que este resultado está justíssimo. Um jogo com várias oportunidades de lado a lado. Um bom jogo, uma boa partida, bons ataques, uh, também erros defensivos que não deveriam ocorrer, mais da parte do futebol do Porto do que do Benfica. É, até agora um bom jogo. 35-1 marcador livre para Bolaco Dimos. Bolaco Dimos vai então dar aqui um pontapé na menina. Esta está é ela, pontapé na bola. A bola vai pingar no meio do Branco, dá uma talada a Matazuribe. Tenta ganhar Taremi, não consegue. Limpa o Agora grande confusão aqui no corredor direito. Consegue manter a bola. Chancel Mbemba. Vai levando a bola Mbemba. Joga bem agora para Maregá. Maregá dá para ter Corona. Muito interventivo ter Corona. Agora Uribe tenta dar passagem à libera. Corta o Benfica. A bola para uh, chancel Mbemba. Mbemba falha o passe. Vai lá na nu. Não consegue o corte. Parece-me fora de jogo. O Arte deixa seguir. Até uh, só o Benfica. Atacar agora pelo corredor esquerdo. Tem... Chance a pela frente, tenta ao bailado, não consegue fazê-lo, vai dar aí, não está baixo Joga curta a equipa encarnada, tenta ser o Benfica a jogar desde a primeira fase, bola com Pizzi, Pizzi vai devolver agora ao seu companheiro de equipa. A bola é jogada agora mais atrás, bola para Bertonger. Bertonger vai virar, já virou bola para Gilberto. Gilberto aqui no corredor esquerdo. Uh, aliás, esquerdo para onde defende o Porto, direito para onde ataca o Benfica Não consegue dominar Gilberto, recupera o Porto. Bola para o Luís Dias! Uh, atenção ao futebol que o Porto, vai meter aqui o Colombiano! Leva, leva, leva! até só Luiz Dias, não é perigoso! Vai bailando! Olha o Luís! Olha Luís, mantém a bola, demora muito bola agora para atacar de corona, bem jogado, pode marcar, Luís Dias, vai ser, vai ser, vai ser, não é, mas que falhanço! Luís Dias, na cara de bolaco Dimos! Tinha tudo, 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 tudo! A bola vai ao lado do poste do Guardião Grego, mas que oportunidade para o futebol clube porto marcar. Luís Dias com tudo e mais alguma coisa falha o álbum e o futebol do Porto desperdiça uma oportunidade soberaníssima Sérgio Conceição leva as mãos à cabeça, não quer acreditar um a um no marcador ataques de ambos os lados, agora era Luís Dias que quase consegue o segundo gol dos dragões Ufa. É tratado meus lindos, muito obrigado às 700 pessoas que estão aí desse lado a acompanhar o live. Inacreditável a quantidade de gente que eu tenho aí desse lado a acompanhar o jogo. Muito, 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 muito obrigado a todos. grande abraço para vocês. Se forem novos no canal, já sabem. Subscrevam. Eu sou um gajo que faz relatos de todos os jogos do Benfica, Porto e Sporting aqui no meu canal. Deixem também aquele vosso mega-lexão, pois é gratuito e ajuda imenso. grande abraço para todos. Vai jogando Benfica. Bola com Gilberto. Gilberto vai virar agora ao centro. Bola agora com o Otamendi. Otamendi a jogar bem. Bola para Rafa Silva. Rafa Silva claramente dos melhores jogadores nesta primeira parte por parte do Sport Lisboa e fica bola agora com Gilberto, Gilberto vai devolver novamente ao Tamendi, joga-se o 38 o minuto, Benfica vai empatado no dragão uma bola, o Sporting empatou também por uma bola frontal, Rio Ave. quem ganhar este encontro vai reduzir a distância para o primeiro classificado tenta o Benfica agora jogar na frente, vai jogar a bola para Nuno vai meter a quinta, não consegue meter, a bola vai embora, lançamento linha lateral, futebol com o do Porto, bola para Nanu, Nanu pode então cobrar este lançamento Jogo muito, muito bom. Uh, Sferovic e Dario Nunes já poderiam ter marco pelo Benfica. Taremi e Luís Dias também já poderiam ter marco pelo Porto. Um jogo com várias oportunidades. Muito, muito bom. Numa altura em que cai até tu do Corona. Parece-me a mim então que vai haver livre, favorável aos azuis e brancos. Pois o mexicano levou uma paulada, cai no tapete e o árbitro vai assinar livre. Aliás, o Arte não assinalou. Segue jogo. Bola agora com o Benfica à direita do ataque. Gilberto tenta picar a bola. Tenta colocar no meu menino. Rafa Silva. Corta bem o Porto Luiz Dias. Limpa o lance. A bola vai embora. Lançamento. pobre fica. E tratado meus lindos, faltam neste momento sensivelmente 5 minutos para terminar a primeira parte. Recordo que quando terminar a primeira parte vou estar aqui 15 minutos durante o intervalo a falar com vocês. Quero saber a vossa opinião, quero saber o que é que vocês estão a achar relativamente a este jogo. Se vocês acham que até ao momento o resultado é de facto justo, ou se acham que o futebol clube do Porto ou o próprio Benfica mereceriam estar em vantagem neste momento. Grande abraço para vocês, segue o jogo. Neste momento, futebol clube do Porto, 1, um, Benfica, 1 um, e pate no marcador lançamento para Gilberto lançamento para o Sport Lisboa e Benfica joga-se agora o minuto 40 estamos a jogar então o último minuto o Benfica agora a tentar construir futebol Clube Porto muito bem posicionado ainda assim o Benfica agora com mais tempo de posse tentar jogar agora pelo corredor direito Lançamento a se cobrado. Mais um por parte da equipa visitante que visita hoje o belíssimo Estádio do Dragão. Sem dúvida alguma, dos estádios mais bonitos de Portugal. Juntamente com o próprio estádio do Sport Lisboa e Bifica, Aldo Balado, Braga e Afins. Lançamento para Gilberto. E demora muito. Lançamento já cobrado. Dari Nunes, na luta com Pep, Pepe, consegue cortar Pep, bola para o do, do, ponta, pé na menina, cai, Seja libera, pede falta, o arte nada, olha o Futebol Clube Porto, Seja libera, tenta jogar bem, Tecatito Corona tenta passar, cai no tapete, atenção, alto e para o baile, pede agressão, meus amigos. Muitos protestos do banco do Futebol Clube Porto, falta, livre para os dragões, pede uma eventual agressão de Nuno Tabacho sobre Teca Corona sobre o mexicano, ora beijamos o lance. É, ali uma que tubelada não está abaixo sobre o de corona, honestamente, não parece que não está abaixo. É, é um lance feio, não está abaixo, claramente devia ter levado amarelo, não daria de todo de vermelho, não parece que existe intencionalidade de agredir, uh, até só futebol, que o Porto Cruzamento sai do! Black ODIM! o oh, Porto! Corta! Meu Deus, altamendi! Oh, tá Black O Dims. ia cometendo um erro que não pode. Bola com o PEP! Como está a dizer, não parece que não está abaixo... tem intencionalidade agredida... e portanto acho que o amarelo deveria ter sido mostrado, mas não mais do que isso. Bola com Marchesino... Marchesino vai levando a bola. Vira tudo agora para a esquerda. Bola com o Sérgio Oliveira. Sérgio Libera vai na balado, dá para marchesino. Guarda O Guardião argentino com a bola. Leva, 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 bala o Marchesino... O que é que ele faz? Fora da grande área. Pode ameaçar o pontapé longo... longa, é isso que faz. ponta para na bola. A bola vai viajar agora até à esquerda do ataque, tenta ganhar Luiz Dias, não consegue fazê-lo. Consegue recuperar a bola. Baigal. Baigal lá para Otamendi. Otamendi coloca a bola na frente, recupera Sérgio Libera, bola para de corona, bem jogado. Olha o Porto, banda bola mexicano, no centro do terreno, TT virá. já virou. a Agarra a menina sem qualquer problema. E este passo de Tecati de Corona sai com muita força. Marega, nem de moto, chegar à bola. Bola agora com o tá bola tá Bailo, banda Nuntabás. Atenção, bola nas costas, está lá na nu, muito bem na nu. A conseguir dar um bailado sobre o jogador de Benfica. a enganá-lo. Enganou Darwin Nunes. A bola vai embora. Ponta a pé de baliza Augustá Marchezina. 40, 40, 41 minutos. Futebol Clube do Porto. 1. Um. Suporte Lisboa e Benfica. Também. 1. Um. E pato no dragão até ao momento. No altura que vai jogando o Benfica mais uma vez. Bola agora para o corredor direito. Bola com o Gilberto. Tenta passar o Gilberto. Não consegue. do Traba. O uh, jogador brasileiro e falta. A uh, pita o árbitro. É livre para o Benfica. Um nigeriano. Trabou. O uh, brasileiro e falta. Ora, beijamos o lance. Gilberto tenta colocar a bola na frente. E vai lá do Dá um empurrãozinho. Falta bem sinalada, Joga o uh, bem, fica mais uma vez. Bola agora com uh, Otamendi. Otamendi vai dar para o capitão de equipa Pizzi, Pizzi dá para Otamendi. Vai levando a bola Otamendi. O que é que ele faz? Pode virar, não mira, mantém a bola, demora muito. Agora sim, joga ao assim, centro. Bola, parece-me a mim para Baigel, Baigel pode colocar à direita, é isso que faz. Não, coloca à esquerda, neste caso. bola para Bertongen, Bertongen dá um pontapé na bola. Não há fora de jogo, diz o árbitro. Ainda assim, Rafa Silva, não consegue eliminar a bola. A bola vai embora. Lançamento para os dragões. Era Grimaldo, Rafa Silva estava no outro corredor, corredor direito. Alejandro Grimaldo a jogar o eixo extremo, o espanhol do Benfica. Lançamento para Nuno. Nuno não, Nanudo, quero eu dizer. Lançamento para Nanu. 42 minutos. 1 um a um no marcador. Lançamento efetuado. Bola para Marega. Tenta arrancar o Maliano. Ganha. Lançamento, linha lateral. Lançamento para os dragões. Bala até de Corona. Ameaça o lançamento rápido. Pede calma, Sérgio Conceição. E é isso que te faz. Diz calma, gata Está Bola para Nanu. É ele quem vai lançar. Lançamento já efetuado. Domina. Agora ao mexicano. Não era o mexicano. Era Marega. Não consegue mandar a bola. Sai bem ficar a jogar. Muito bem. O Porto ali a nível sensível. cortar o lance. Vai levando a bola ao Porto. Bem jogado. Bola no ataque. Bola para Taremi. Vai na luta, Taremi. Mas faz falta. Não era Tarema, é Luiz diz. Luís Dias agora a jogar na zona de avançado, com falta, diz o árbito. Falta sobre o Argentino Otamendi, que ele fechou qualquer linha de, de chegada à baliza então, um para lá com o Vai então para pobre fica. 43 minutos. Faltam neste momento 2 minutos para terminar o primeiro tempo. Fora o tempo de acréscimos que o árbitro, porventura, poderá dar. Relembro que agora, no tempo de intervalo, uh, falarei com vocês acerca de como está a correr este jogo. Quero saber a vossa opinião. Quem é que vocês acham que está melhor Porto ou Benfica e qual o resultado correto nesta altura? Para vocês, como é lógico. Mas antes disso, temos que esperar que o jogo termine. Numa altura em que vai no Benfica, bem jogado. Rafa Silva, dá para Grimaldo. Olha o Benfica é perigoso, pode cruzar. O que é que ele faz? coloca a bola na grande área, pode marcar o Benfica Remate gol. chassou meus amigos e eu disse e o golo porque de facto pensava que Darwin Nunes já lá tinha colocado a pipoca até só que o Benfica vai tocando mal -me novamente meu Deus falha o remate parece-me a mim Alex Grimaldo o Rafa Silva, nem sei, o Benfica agora a carregar com muito perigo, meus amigos. Grande ataque por parte do Aro Nunes. O remate, salva lá, double -ease de Marchezine. Mais uma vez, meus amigos. Mais, mais, mais uma vez. O futebol que porta a dar muito, muito espaço em nível defensivo. E o Benfica a criar muito perigo. Mais uma vez, atenção, o equipa Picardado. Dentro da grande era. bem jogar Sem Marchezine, ora o um perigo. Meu Deus! Ponta, pé de canto. Mais um para as águias. O Benfica aperta, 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 aperta nos minutos finais. Futebol Clube Porto, mal a nível defensivo a meu ver, está a conceder várias oportunidades perigosas para que bem encarnada que por agora vai sendo muito perdoária. Um gol no marcador, mas o Benfica já, cons já uh, conseguiu aqui algumas oportunidades no qual já poderia estar em vantagem. Canto para as águias. Atenção ao canto. 44 minutos. Apita o árbitro. Cruzamento efetuado é perigoso. cabeceamento, grande confusão. Pode ser, vai ser Marchesin! Marchazin! Marchazin! O Argentina agarra a bola! E o sobrano para Bertonga que é avançado quase beija! A bola para mandar para o segundo! Segundo Benfica! Uma altura em quarta partida, vai interromper agora a partida! O que é que ele vai indicar? Lançamento para o clube azul e branco, nem mais. Lançamento já cobrado. Perde a bola ao futebol clube do Porto. Mantém a posse Benfica. E vai Benfica mais um ataque a jogar agora pelo corredor esquerdo. Está a conseguir ter muito espaço neste corredor. Não consegue dominar. Grimaldo graças a Deus. A bola perde pela linha final de punta, pé de beleza. Marchezinho. Numa altura em que o árbitro diz: calma, Ragati Tatiano Não há mais, não há mais. Manda as equipas para o balneário. Termina a primeira parte. Futebol clube do Porto. Um suporte. Lisboa e Benfica também um empate no belíssimo estádio do Dragão. Uh, agora, meus lindos, quero saber a vossa opinião, quero saber o que é que vocês acham que neste momento está melhor na partida, se o Futebol Clube Porto, se o Benfica Vou estar agora a ler o chat, portanto, deixem-me dar aquele F5 básico aqui à livestream, na altura em que estamos com 600 pessoas aí desse lado a acompanhar a live. É simplesmente fenomenal e eu fico arrepiado. Malta, que desde já quero agradecer também o vosso apoio. Atingimos há poucos mil likes aqui na Live, o que é um marco extremamente agradável de se grande abraço a todos vocês obrigado pelo vosso carinho, pelos vossos likes pelo vosso apoio, uma beijoca, com um abraço aqui do tio Bruno, e agora sim meus lindos vou ler os vossos comentários, quero saber o que é que vocês estão a achar relativamente a este jogo olhem, o Ricardo Gomes acha que o Benfica deveria estar a vencer por duas bolas a uma a equipa azul e branca achas que o Porto vai ganhar? Paulo Silva eu como portista digo-te aqui sem papas na língua papo reto mesmo está difícil, o Porto está a conceder muito espaço ao Benfica, o Futebol Clube Porto está a atacar bem, já teve aqui algumas oportunidades de golo, Luís Dias já poderia ter marcado, o próprio Itaremi já poderia atualmente ter avisado Chancel Mbemba logo ao início também já poderia ter marcado um golinho, ainda assim meus amigos, o Futebol Clube Porto ao nível defensivo está a dar espaço, espaço, espaço espaço, Rafa Silva e Grimaldo ali pelas alas, tal, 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 tal o Porto parte-se todo, está a dar muito espaço e o Futebol Clube Porto de facto não pode conceder tanto espaço, senão mais tarde ou mais cedo, o Benfica vai acabar por marcar nova pipoca e aí sim o jogo complica-se. Portanto, está complicado, amigos. O que acha do jogo? Grande jogo, Rodrigão. Estou a adorar o jogo, belhotes. Destes jogos é o que eu quero. Jogos repartidos com oportunidades lá, oportunidades cá, bola lá, bola lá. Maravilha, estou a gostar muito. Tanto o futebol, o deporte, como o Benfica, estou a jogar bem. Estou a criar várias oportunidades e este resultado está patada a 1, mas já poderia estar 2-2, dois, 3-3 dois, três, três, e por aí adiante, meus lindos. O uh, que é que acha que está a jogar melhor? Pergunta ao Primo Santos. Uh, é como eu te digo, amigo, eu acho que o jogo está a ser repartido. O Otávio faz falta de isoleiras, claramente meu amigo. O Otávio na equipa do Porto não faz falta. Faz muita, muita falta. O Otávio é aquele jogador que qualquer equipa gostaria de ter. O Benfica, claramente, que gostava de ter um jogador como o Otávio. É um jogador que ataca muito bem, recupera muitas bolas e defende acima de tudo muito bem. É um brilhante jogador, gosto muito do Otávio e claramente está a fazer falta. O Futebol Clube Portáculo se ceder muito espaço, nomeadamente nos corredores, e o Otávio aqui faria muita falta. Boa sessão também ao Alexander, ao Exarius1904. Qual foi o golo mais bonito, diz o Tiago? Uh, foi do Benfica, claramente. Uh, eu sou do Porto, mas tenho olhos na cara. Aquele golo do Grimaldo foi uma delícia. Aquela picadinha gostosa, maravilhosa. Não haja dúvidas, meus amigos. Bruno, está complicado, diz o Barman. Sem dúvida alguma, amigos. Está muito complicado. Boa sessão também ao João Oliveira. Diz -se que o Benfica vence, diz ele. Ah... Uh... O Taremi é grande, diz a Paulo. Sim, o Taremi já poderia ter marco mais um gol. Infelizmente até agora não conseguiu. Mas pode ser que o consiga fazer mais adiante. Entretanto, maltinha, neste momento faltam 15, 15... 15 subscritores para os 35.800. Meus lindos, a minha pergunta é fácil. Será que até terminar este intervalo conseguimos ter aqui no canal 35.800 subscritores? Eu com o vosso apoio, com a vossa ajuda, acredito que sim, honestamente. Estamos aí com quase 600 pessoas desse lado, que é uma loucura total. Grande abraço para todos. Estamos juntos, balhotes. E agora deixem-me ler mais comentários. Dois anos para o Porto diz o Portugal. Eu não uso aplicativo nenhum, eu estou a ver o jogo diretamente no canal televisivo que atualmente está a transmitir o jogo. Quero o tanto que o Benfica ganhe desta vez, diz o Leiras. Na, -na, na, Leirinhas! na, -na, -na deixa-se é ser é maluco. maluco. Benfica está por cima, diz o o Slymenta. Eu acho que está a ser um jogo equilibrado. O Benfica termina o jogo por cima, não haja dúvidas, e ainda assim no compto, eu acho que está a ser um jogo equilibrado. Uh. É bruninho de luba, diz o Leiras. É verdade, amigo. Tenho tido muitas frieiras, daí a estar com lubas neste momento, de modo a uh, aquecer as mãos melhor do que tenho feito. Que acha do Walt smith uh, O Smith Schmidt está no banco, senão falha a memória. E ele na superta a não jogou por aí além, e por isso mesmo o JJ resolveu colocar -o ali bem no banco. Neste momento a dupla entre não está abaixo e grimal, está a funcionar bem, na minha opinião. O BFK está a defender melhor. Sim, Leiras, porque eu tenho o Frieiras nesta mão, e a luba faz-me impressão quando entra em contato com a Frieira. daí a estar com a luba apenas em uma mão. Uh, vamos dragões, dizem vocês: grande abraço, meu lindo. O Benfica está a dar muita pressão, diz o primos. Sem dúvida, amigo. Malta, desde já, eu sou portista, como vocês bem sabem, aquele portista de raça mesmo ferrenho. Quero dar os parabéns aos adeptos benficistas que estão aí desse lado, porque o Benfica de facto está a jogar bem, e há que dar meio te reconhecer quando o adversário está a jogar bem. Portanto, Benfica, grande abraço para vocês. olhem pau, grande a estão a jogar bem. Verdade seja dita. Ainda assim eu acho que o empate até o momento se ajusta. Acho que está um justo resultado até agora. Bom, assim também a Sarinha. O que é que tu achas do jogo, Sarinha? Uh, Mete por imagens, diz a Maria Monteiro. Malta, eu sei que há muita gente que está a chegar agora ao canal que não sabe qual o meu conteúdo aqui no YouTube. Uh, eu não posso colocar imagens do jogo, pois o canal televisivo que atualmente está a transmitir o encontro não me permite fazê-lo. Estou apenas aqui a relatar o jogo com a toda a emotividade uh, que me carece e estou aqui a dar a minha opinião acerca dele, ok, meus lindos? Para esclarecer quem não me conhece, eu relato todos os jogos do Porto, Benfica e Sporting sempre aqui no meu canal do YouTube e caso vocês o queiram acompanhar, já sabem, subscrevam e estamos juntos. Let's go! O que estás a achar das faltas? O Benfica está a fazer muitas faltas, amigos. Está a ser um jogo com muitas faltas, ainda assim. O gol do Porto estava fora do jogo, diz o Diogo. Uh, pá, acho que não, acho que não, sinceramente, mas não sei. O Pizzie deveria ter levado vermelho, diz o Ricardo. O Pizzie poderia ter levado amarelo numa falta sobre marega e entrar ali sem bola, uma falta durinha. Poderia, sinceramente. Uh. Uh, sou do Benfica, mas tenho todo o respeito pelo Porto. Ganda abraço, Alexander. Eu sei que tens, amigos. Já, é, já acompanhas aqui o canal há muito tempo, então estamos juntos, palhote. Nunca te disseram que és parecido com o Sérgio Oliveira. Tantas vezes, Manuela. Tantas vezes que já me disseram isso. Maria, os modos não se pedem, ganham-se, ok? Eu irei atualizar os modos em disto mesmo, mas não é através dos vossos pedidos que eu irei fazê-lo. Está a ser um grande jogo, diz o Baratex. Sem dúvida, meu menino Baratex. Estamos juntos. Mas o primeiro gol do Porto foi borradito, diz o Leiras. Um bocadinho. Eu acho que a bola é embate em marega antes de entrar. Uh, portanto, nesse aspecto, foi um pouco borradinho. Ainda assim, eu acho que o jogo está a ser equilibrado e está a ser justo o resultado. O próprio Luiz Dias já poderia ter marco, o próprio Taremi já poderia ter bizarro. Portanto, na minha opinião, a meu ver, eu acho que o jogo está a ser equilibrado e ajusta-se, adequa-se claramente o empate até o momento. Está a ser um jogão um bem equilibrado para ambas as equipas, disse a Sarinha. Claramente, Sarinha. Ganda, abraço, uma beijão que a partida. Tamo juntos, minha linda. Se o fizer, poderá ser banido do YouTube e ser arrastado para o Este <laughs> diz ali o Marco. Exatamente, amigo. Não poderei. Serei certamente banido caso o faça. Por isso é que não irei fazê-lo nunca. Será que o Porto vai ganhar é os pontos, diz o gamer? Não sei, gamer. Ainda assim, está a ser um bom jogo. Está a ser um bom jogo. Se continuar este, uh, este jogo com esta qualidade até ao fim, para mim já é, já é excelente. Ainda assim, espero que uma clube ainda consiga marcar o Gol da Vitória. Vamos ver, a meus lindos. Boa noite, meu Paulo Queiroz. Como é que é, meu menino Paulo? Entretanto, maldinha, vi aqui alguns aderentes na live e lembraram-me do seguinte, como vocês bem sabem, vocês podem aderir ao canal e ter conteúdo exclusivo, nomeadamente emojis do Porto, Benfica e Sporting aqui nas lives, emblemas do Porto, Benfica e Sporting, para vocês utilizarem e só vocês, para isso, meus lindos, têm que aderir ao canal, botãozinho azul para vocês fazerem, no caso queiram aderir, já sabem, adiram, estarão a ajudar ao canal, caso não o queiram fazer, subscrevam, também estarão a ajudar o canal, estamos juntos! continua continua sem entender o porquê do Sarbi não jogar. Falta de ritmo, Rodrigão. Porto, queremos esta vitória, diz o grande André Player. ganda abraço, É lindo. Mata, deixe-me caber com quantos likes é que estamos neste momento. Neste momento estamos com 1200 likes. Coisa linda, coisa maravilhosa. Meus amigos, será que até ao final deste intervalo conseguimos ter 1300 likesões aí desse lado? E eu, francamente, acredito que é possível, mas. Só uh, será possível caso vocês deixem a vossa mega Portanto, de que é que estão à espera, meus amigos? Vamos embora. Relembro que eu vou relatar agora a segunda parte, tal como eu fiz a primeira. E no final do encontro, meus amigos, vou estar aqui a falar com vocês sobre como foi o jogo. Quero saber a vossa opinião, portanto, fiquem desse lado. Quero saber tudo, meus amigos. Tamo juntos. Eu queria que houvesse público, diz o Paulo Silva. Querias tu e queria eu, amigo. Infelizmente, não há. Que é pena. Que achaste do gol do Sporting? Uh, diz o André Mendes. Por que hashtag Daiser? O <laughs> oh, André Mendes. Não, não, vi o jogo do, não vi o gol do Sporting. Só relatei os últimos 5 minutos do encontro do Sporting, portanto, não faço a mais da ideia do, do como tenha sido. E o Rafa a ganhar fisicamente ao Zaidu. É, hey, Leiras, nem me digas nada. O Zaidu e o Nanu estão a cometer uns erros defensivos que não podem. O Zaidu está a dar muito, muito espaço, amigos. Só falta ao Zaidu colocar uma passarela vermelha. E o Rafa, pumba, e entra para ali adiante. Meu Deus. Boas uh, Bruno, desculpa o atraso diz o Tiago uh, Simão grande abraço Tiagão, estamos juntos meu lindo Cachares do Rio Ab, só relatei os últimos 5 minutos, não faço a mais palha de ideia de como, é, de como é que foi o jogo, ainda assim, eu acho que foi um bom jogo, eu acho que o Ipate se adequou perfeitamente. é tratado, Rafa Borges, atingimos os 1300 likes, acho eu, pelo menos é o que o grande Rafa comentou aí no chat, caso tínhamos de facto atingido isso, fantástico amigos. Como vocês bem sabem, o objetivo de hoje é os 2000 likes aqui na live, é a verdade, a um grande número de likes aqui no live stream ainda assim, acredito que seja possível com todo o vosso apoio desse lado. Ainda vou relatar a segunda parte com vocês aí desse lado e ainda vou estar aqui no final da live cerca de meia hora ou uma hora a falar com vocês, portanto acredito que hoje vamos de facto partir a lista toda. let's go! Quem está melhor, diz o Mário Cabral, as duas equipas, está a ser um jogo equilibrado, o Benfica terminou melhor a partida, a partida não, o, o primeiro a parte ainda assim o jogo no campo de geral está a ser equilibrado. Porto não está a defender bem, diz o Tiago Ferreira, concordo plenamente amigo, eu acho que o Porto está a, tu, está a tudo menos a, a defender bem. O que é uma pena, meus lindos. Mas vamos ver como é que vai ser esta segunda parte. Pode ser que o Porto melhor Espero eu que melhor a nível defensivo. O gol do Porto está em fora de jogo. Malta, muita gente está a comentar isso. Pá, parem de comentar isso porque eu não faço a menor ideia se está ou não. Eu não, não reparei nesse lance. Não reparei se havia ou não fora de jogo. O Arte analisou e se o Arte entende não assinalar fora do jogo é porque de facto não está, porque há linhas, portanto, o Porto já teve dois golos anulados uh, por 3 cm, portanto não seria agora que iria ser diferente. Se o Arte não anulou é porque de facto está em jogo, portanto, estes comentários não fazem o mais pálido sentido. Será que o Porto deveria substituir um jogo? Um jogador? O que é que achas? Uh, não, gamer, porque o Porto não tem muitas opções. O que eu estou a gostar menos uh, neste encontro são os laterais e até o momento só se colocássemos Malang Sarr e acho que não é uma opção muito viável porque o Malang dá pouco ao nível ofensivo relativamente ao meio-campo só se colocássemos Otávio portanto Otávio não está não dá olha Márcia como é que é Márcia aos anos que não te vejo desse lado Uh, bem falado diz o André quem dá abraço André estamos juntos meu menino por tem que tirar o Marega e meter o Francisco Conceição e o Ibanilson diz o John Boy uh, John Boy quem me dera que desse para fazer isso mas tirando o Maréga só se pode colocar um uh, seria Ibanilson ou Francisco Conceição não dá para tirar um e colocar dois quem me dera, meus era lindos dava jeito pode jogar com mais um <laughs> Uh, ambos os guarda-redes estão muito bem no jogo diz o Rodrigo, sem dúvida, amigos o Porto e o Benfica tem dois grandes, grandes, grandes guarda-redes nada a apontar nem do lado nem do outro belíssimos guarda-redes boas também ao Diogo Neves, ao Duarte Sá ao David Liberal, ao Simão Caetano ao Niubi, ao Ribeiro, ao Ninja Games ao Alexandre Gamer grande abraço também ao Lisandro Moreira meus lindos, grande abraço a todos, muita moto nova aqui no canal sejam todos muito bem-vindos Entretanto, eu queria ver com quantos subscritos é que estamos, mas infelizmente o meu YouTube Studios ainda continua desatualizado. Ainda assim, meus lindos, se vocês forem novos no canal, já sabem, subscrevam o canal. Eu sou um gajo que relata todos os jogos do Porto, Benfica e Sporting aqui no meu YouTube. Caso vocês o queiram fazer, já sabem como é que é. Façam-no. Estamos juntos, meus amigos. Let's go. Zaidu e Nanu estão nervosos? Uh, concordo, estão a dar muito espaço, principalmente o Zaidu. O Zaidu, naquele corredor esquerdo, está a dar uma passarela vermelha praticamente para o Rafa entrar por ali adiante. Adoro, merecia ser comentador. Obrigado, It's Lux. Estamos juntos, meu lindo. Uh, e hoje voltou a marcar ao Sporting, Bruno. Uh, quem? O Jéssica Sandala? Já, yeah, eu sei, foi o autor do gol do empate. Boas aí também ao Santiago Dias, ao Wilson Jr. Ganda, abraço também para o Duarte Sá. Vocês estão a dizer que já ultrapassámos os 35.800 subscritores. Muito obrigado a todos pelo vosso apoio. Como vocês sabem, o objetivo desta esta live seria atingir os 36 mil. Faltam neste momento menos de 200 subscritores para tal acontecer. Não sei se será ou não possível. Eu acredito sinceramente que sim. Até porque durante esta segunda parte vamos aumentar ainda mais o número de viewers que temos e será certamente agradável atingir os 36k para aqui em live. Let's go! Melhor da primeira parte? Pergunta ao Leiras. O melhor da primeira parte, a meu ver, até agora, ou tem sido Grimaldo, Rafa Silva ou o Tecati de Corona. Para mim, são os três melhores até o momento. Estou a gostar muito do Tecati por parte do Porto. Uh, estou a gostar também muito por parte do Grimaldo extremo e o próprio Rafa também está a jogar bem. Portanto, elegeria entre esses três. Uh, não achas que o Arthur se esqueceu dos cartões no balneário? Sim, Bruno, eu acho que já poderiam ter existido aqui dois ou três cartões amarelos, sem assim. O Arthur optou por não os dar, espero que o critério se mantenha até o fim. Não uh, irás fazer FIFA após o jogo? Não, Simão, FIFA regressa ao canal amanhã. Hoje vai ser live única e exclusivamente deste grande, grande, grande jogaço, meus lindos. Clássico, há que ter todo o destaque possível e imaginário. Gilberto evolui bastante. Sim, o Gilberto evolui bastante. Ainda assim não o coloco nos melhores da primeira parte. Este jogo tem dois jogadores, Rafa e Corona, diz o Rodrigo. Sim, sim, é que, como eu digo. Rafa, Corona e Grimaldo, para mim, os melhores até o momento. Achas que o Teles dava jeito neste jogo? Ah, muito jeito, amigos. O Teles dava um jeito. está inacreditável. Até porque o Zyduar, ao nível defensivo, está a conceder muito espaço, infelizmente. Bruno, hoje mais tarde, já sabes para o Clubs Isoleiras. Claramente, meu lindo. Já sabes como é que é. eu, tu e o Carlos. Uh, não sei se sabes leras, mas ontem ganhei todos os jogos com o Carlos, desde que ele foi aqui, que está a jogar muito o crack A uh, Lorde Manafá diz o Paulo. Uh, Peter, para de comentar isso, eu não posso divulgar qualquer site, nem os meus próprios moderadores o podem fazer, portanto, não dá. Eu obedeço às diretrizes de comunidade impostas por parte dos canais televisivos, não com a não com Agulo, juntamente com piratarias e afins, portanto, já. Yeah. Achas que o Sporting ganha ao Porto, diz o um Ninja Game. Amigos, esse vai ser outro jogaço. Malta, o canal está a bombar. Hoje estou a relatar o jogo entre Porto e Benfica. Daqui a 3 dias vou relatar o Porto Sporting, o Benfica Braga, a final da Liga, a taça da Liga neste caso. E ainda vou relatar o Benfica Sporting para a Liga Norte. Minha Nossa Senhora, meus lindos, nem vos passa da cabeça, o canal está pum, a arrebentar. Numa altura em que temos mais uma donation. Minha Nossa Senhora, e eu fico a repiado, é o meu menino, Alexander. Como é que é, Alexander? Malta, isto é a prova de que aqui no canal não existe qualquer clubismo, uh, clubismo exacerbado. O Alexander é um apoiante, um adepto do Benfica e dou assim, sem mais nem menos, 5 horas e meio. anda abraço para mim, meu lindo. Olha, estamos juntos. Muito obrigado pelo teu apoio, pelo teu carinho e pela tua donation, acima de tudo. Como tu bem sabes, agora no final da live, colocarei o teu nome na descrição. Espero que gostes. Grande abraço, meu lindo. Quero ver é o Porto Sporting porque vejo sem ter o, o rabito em risco de isoleiras. Opa, o Porto dá-se mal contra o Sporting. É uma realidade, o Porto contra o Sporting dá-se um pouco mal. O Sporting leva sempre a melhor, o que é pena. Entretanto, amigos, bom entrando os jogadores em campo. Não tarda bem então começar a retomar o encontro. Segunda parte, um gol um no marcador. Vamos ver quem que é que vai levar os 3 pontos para casa. Eu, como portista, espero que o meu Porto consiga a vitória, ainda assim reconheço uh, completamente a dificuldade que será em virtude da qualidade do jogo que hoje Benfica está a demonstrar. Deixem-me só dar agora um golinho, maltinha que estou. Seco, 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 seco. Meu Deus do céu, pá. Eu adoro falar com vocês, adoro estar aqui energeticamente a falar sem parar, mas um gajo fica autenticamente seco, seco, seco. Entretanto, Maltinha, deixe-me ler aqui os últimos comentários para viajar diretamente até ao Estádio do Dragão no momento para continuar o relato. Uh, o que achaste da primeira parte, Taremi? Boa primeira parte. Boas e aos João Andrade, Tiago Ox e a todos os meus lindos. Vou agora viajar até ao Estádio do Dragão, onde irei acompanhar então a segunda parte do Futebol Clube Porto Benfica, que até ao momento está empatado uma bola. Da minha parte, é tudo. Grande abraço para vocês. Mais uma vez, obrigado a todos pelo vosso carinho, pelo vosso apoio. Espero sinceramente que vocês desfrutem do resto do encontro na minha companhia, sem se esquecer de subscrever o canal e deixar aqui o vosso mega likezão que ajuda imenso e não custa nada, ok meus lindos? estamos juntos, estamos unidos e agora sim meus amigos vou viajar diretamente até ao Estádio do Dragão onde vou acompanhar então a segunda parte entre Futebol Clube Porto e Sport Lisboa e bem, fica grande abraço a todos uh, Maltinha, por amor de Deus um gajo a falar assim sempre, sempre sempre sem parar, chega a um ponto que fica sem voz Ainda assim, quando há futebol, a voz aparece sempre quando tem que aparecer. Coisa linda. Vamos ver o que é que vai dar esta segunda parte. Neste momento estamos então com 46 minutos. Futebol Clube Porto vai patando a uma bola frente ao Benfica. E pato no dragão até ao momento. Vemos agora Pizzi na imagem médio do, do Benfica. Pizzi muito interventivo a jogar hoje ao lado de Baigol. O futebol Club Porto vai manter o 11 inicial. Parece-me a mim que o próprio Benfica também vai manter o 11 inicial, não há alterações tanto de uma equipa como da outra. E acho bem, sinceramente, as duas equipas até ao momento estão a jogar bem. Uh, ainda nenhuma equipa demonstrou que haja um jogador em déficit de qualidade. Eu acho que o jogo está equilibrado com duas boas prestações até agora, portanto, considero claramente uh, uma boa decisão por parte de ambos os treinadores em manterem as equipas imbioláveis até agora entretanto vamos entrar agora no minuto 48 boa disputa de bola um jogo agora a meio campo tenta ser uma equipa em ataca. a outra equipa também vai e responde da altura bom jogo de ambas as partes até o momento na minha opinião tal como eu tinha mencionado o resultado até agora mantém-se empatado e justo a meu ver Bem, as equipas agora também entrarem com, com mais alguma frieza, com mais alguma calma. Uh, não arriscarem muito, até porque o empate não é mau todo, é melhor um ponto do que zero. Recordando que o Sporting hoje empatou frente ao Rio Ave uma bola. Uh, a equipa conseguiu hoje vai diminuir então para dois pontos de vantagem perante o líder, o líder que é o Sporting. Embora o Sporting tenha empatado, uh, vai se mantendo então na primeira posição. Boa construção, bem jogada agora. Lançamento para Nanu. Lançamento por parte Nigeriano, já efetuado, bola para Tecati Corona. Tecati de Corona coloca a bola diretamente no ataque, bem a defensiva do Benfica, ali para o lance. O Futebol Clube Porto ainda consegue manter o Schwerer, que vai sobrar para o Bifica. Ah, atenção, a equipa bem encarnada a atacar agora pelo centro do terreno. pode virar tudo para a esquerda, não vira, mantém a bola. Bem, o Futebol Clube Porto no corte. Bom ataque agora por parte da equipa encarnada uh, sobre o meio a sul-libranco, mas vai recuperar agora a equipa do Futebol Clube Porto. Tentava jogar Sérgio Libera, cai em falta, falta por parte de Piti. Pizzi poderia ver agora mais uma cartolina amarela, eu acho que já é merecido. Uh, Pizzi já na primeira parte tinha parado, Mareká em falta, uma falta, na minha opinião, merecedora de cartão amarelo. Uh, agora a fazer outra sem bola, algo dura, a um contra-ataque também perigoso. Uh, Pizzi, na minha opinião, já poderia ter sido advertido com cartão amarelo. Bola agora com Nano antigo lateral direito do Marítimo, coloca a bola agora em Marchesina Marchesina já dominou, vai na bola, bola para a frente. Aporto que vai colocar a menina no meio up de Benfica. Bola com o argentino. Punta, pé na bola! A bola vai viajar pelo São Negro da cidade invicta. Consegue ganhar nas alturas, Bertonger. A bola vai sobrar ainda para a chansão a Bemba coloca a bola no ataque. bem Otamendi, Imperial nas alturas. A bola vai sobrar agora. para que passa o liberar. Canal, sobra, pois o Benfica consegue capsear, ganhar o lance nas alturas. Atenção, Alejandro Grimaldo. Vai atacar no lateral esquerdo do Benfica, tenta cruzar ao centro. bem o futebol que do Porto no corte. pé Pede falta, mas o árbitro nada indica. Recupera a bola. Martezina. Martizina vai colocar a bola diretamente no ataque. Vai a bola para Zaidu. Atenção ao nigeriano, bola Leva, leva, coloca bola agora no corredor. A bola para o Luiz Dias. só o ataque é perigoso. Tenta ao lado. Corta o Benfica. Lançamento para o Dias. Vemos agora Pepe, Pepe, Pepe na imagem. Ele Pepe em disputa com o Sferovitz. parece que não falta nada. assim no o árbitro. Tenta jogar agora o futebol Clube do Porto. Cai no tapete. Sérgio libera, apita o árbitro. Meus amigos, atenção, atenção. Livre o futebol Clube do Porto. Numa altura em que há grande discussão. Meus amigos, atenção! Parece-me a minha agressão de Gilberto. O árbitro vai sacar da cartolina amarela. Confusão entre Pepe e Gilberto. O árbitro da partida tira a cartolina de bolso. Gilberto manda um encontrão em Pepe. Pepe levanta a boca, cai no tapete. Cartão amarelo para Pepe, Grande, grande confusão. O árbitro também vai advertir Pepe com cartão amarelo. Não entendo. Uh, Pepe a levar o um encontrão de Gilberto. Leva também cartão amarelo, Pizzi, leva amarelo, já deveria ter levado há mais tempo. Pizzi a cometer falta atrás de falta, para contra-ataque, atrás de contra-ataque, dura atrás dura, leva agora cartão amarelo, mas na minha opinião este cartão amarelo já deveria ter sido mostrado há muito mais tempo. Pizzi, a meu ver, já poderia ter ido para o balnear mais cedo, derivado a quantidade de faltas duras que tem feito até o momento. E vemos agora o confronto entre Pep e Pizzi. E foi lá Gilberto, e tem que haver amarelo para Gilberto, meus amigos. Gilberto manda um encontro em Pep. Pep levanta a bola, cai no tapete. Os ânimos aquecem, no está, dragão. Gilberto, a meu ver, deveria ter claramente visto cartão amarelo. O cartão amarelo para Pepe é bem mostrado, a meu ver, tendo em conta que Pepe foi lá meter uh, alguma lenha na fogueira. sim, Gilberto também deveria ter visto. Agora, meus lindos, vamos ao mais importante. Livre para o futebol pelo Porto. Sérgio, Sérgio, Sérgio libera. Apitou o árbitro, parte para a bola, Sérgio Libera, cruzamento efetuado. Li! Para o Benfica! A bola vai sobrar ainda na defensiva, Azulibranca, chancelme bimba, atrase, tudo para Augusto, marchesina. marchesina leva, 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 coloca a bola no corredor esquerdo, a bola vai viajar mais uma vez para o meio, capicarnado, tenta ganhar a Taremi a bola sobe pelos dias, bem jogada no Porto bola agora para o corredor esquerdo, bola com teca atitude corona, ameaça o cruzamento, a bola vai viajar para a direita está lá o mexicano, tenta dominar vai dominar, atenção tem um está baixo pela frente vai no balada não um para um, pode cruzar, não cruza vai no balada ameaça o cruzamento, bem jogada bola agora curta para a Marega, Marega vai cruzar cruzamento efetuado no Porto, pode marcar, bloco dimos sai da baliza ao oh grigo nas alturas, domina a oh menina, acaba o perigo, acaba o ataque bola com o fica, bola agora de Bertongan para Baigle Vai virar. Já virou. Bem jogado. Bola para a direita. Bola agora com o Gilberto. Gilberto vai jogar curto. Bola para Bertongan. Berton vai devolver a Baigle, Baigal pode virar. Já virou bola para Bertonga novamente Berton vai jogar agora com o seu compatriota bola para Grimaldo. Grimaldo vai devolver a Baigle Baigle entre os centrais e construir a jogada com o Benfica. Baigal vai agora colocar a bola à direita. bola agora para o Otamia. E deixa no corredor a bola com o Gilberto. Baigle banda a bola. Gilberto joga agora curto com Pizzi, Gilberto recebe a bola Pizzi Pizzi Repara o futebol com o Porto. Atenção aos dragões. Grande, grande corte. Beigle. Futebol Clube Porto vai reparar a bola mais uma vez. Não consegue que fazê-lo, até a bola ao Benfica, a bola com o Pizzi, até só a formação encarnada, vai atacando agora pelo direita coloca a bola em Gilberto, leva, leva, leva a atenção, só Benfica, de a baleina mais à frente no ataque vai lá, pepe, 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 pepe Pep, limpa a jogada a bola vai embora, lançamento linha lateral, Sport Lisboa e Benfica muito bem, a formação uh, azul e branca aqui ao nível defensivo. O Benfica, muito bem também ao nível uh, ofensivo, conseguir criar aqui uma boa jogada. Ataca em na, na assim. Pepe Soberana conseguiu limpá-la. Lançamento de linha lateral para o Benfica. É Gilberto com a bola. Coloca a bola diretamente na grande área do Porto. Vai limpar a formação azul e branca. A bola vai sair mais uma vez pela linha uh, lateral. Vamos ter então lançamento. Mais um para o Benfica. Gilberto com a bola. Vai pedindo a menina ao brasileiro. Lançamento efetuado. Tenta ser o Benfica a jogar desde a primeira fase de construção. Pode cruzar, já cruzou. Olha o Benfica, é perigoso. A passa por toda a gente não aparece ninguém vai sobrar agora para Tecati de Corona que já dominou vai mexicar dá para marchesir confusão limpa marchesir numa altura em quarto da partida vai interromper a jogada à falta sobre Tecati de Corona e vai haver cartão amarelo para o jogador do Benfica cartão amarelo para estar baixo parece-me a mim Exatamente, Nuno Tabas advertido é com um cartão amarelo. O árbitro da partida farta-se de tanto pau que tem havido neste encontro. Atribui mais um amarelo desta feita a Nuno Tabás. Numa altura em está agora a receber indicações, não sei se será por parte do Bar ou não. Vemos agora o lance de Nuno Nuno um é mais um dos jogadores que está a entrar muito durinho aos lances. E um cartão amarelo muito bem atribuído, na minha opinião. O jogador até agora que mais faltas duras tem feitas é claramente Pizzi. Um jogador que até o momento tem dado uh, tudo de si ao encontro. Muito agressivo, muito aguerrido. E já poderia até ter ido para a rua com mais do que um, um cartão amarelo. Até o momento em um, já poderia ter havido, não sei, mais um ou outro. Numa altura então é que vai abrir livre para o Futebol Clube do Porto. 55 minutos, um a um no marcador e pat até o momento. Os Azuis e Brancos agora vão tentar sair e jogar desde trás. 56 minutos um jogo muito aguerrido nesta segunda parte à imagem do que aconteceu na primeira. O bem fica também muito, muito bem. Uh, há pouco a ameaçar o ataque, não conseguiu fazê-lo com muita efetividade. e assim os dragões a conseguirem se manter fiéis a si mesmo e a defenderem bem com melhor qualidade do que aconteceu na primeira parte. Vemos agora há pouca falta sobre Tecati de Corona. Uma falta dura por parte do, do mexicano. Falta dura por parte do mexicano, não. Uma falta dura sobre o mexicano, mais precisamente. Não estava a há pouco que tinha sido advertido. Tecati de Corona vai recebendo assistência médica no rebate do jogo. 56 minutos, Tecati de Corona já sofreu cinco faltas, meus amigos. 5! 5! cinco são as faltas que Teka de Corona já sofreu e está neste momento a receber assistência médica no tapete. Não sei se vai ser necessária a sua saída. Parece-me que não, mas está a ser um jogador muito carregado em falta por parte do, da equipa adversária, por parte do Benfica neste caso. entretanto meus amigos, obrigado a todos pelo vosso apoio pelo vosso carinho, estamos neste momento com 500 pessoas e a desse lado a acompanhar o jogo na minha companhia, Ganda abraço para todos vocês já sabem meus lindos se vocês forem novos aqui no canal, subscrevam eu sou um rapaz que faz relatos de todos os jogos do Benfica, Porto e Sporting aqui no meu canal deixem também aquele vosso mega likezão pois não custa nada e ajuda imenso e caso vocês possam partilhar a live stream ainda mais ajudaria 57 minutos, TKT de Corona continua caído no roubado vamos ver se vai ser necessária a sua alteração ou não num Tabas levou então cartolina amarela, derivada à falta que efetuou. Entretanto, livre efetuado, Teca Até corona com a bola. Vai colocar a bola em Marega, domina a bola marega Não vai conseguir fazer algo produtivo com ela. A bola vai embora, vai haver lançamento para o Baby fica. Bem bem ficar a defender ali no corredor esquerdo com muita afinco. Era num tabás sobre, sobre o Maliano. Entretanto, o Benfica tenta atacar agora pelo corredor esquerdo. Não consegue fazê-lo muito bem, Nanu no corte. Insiste o futebol clube Porto vai levando a bola na Nanu. Tenta jogar em Marega. Não entendeu, Maliano. A bola vai sobrar para Alejandro do Grimaldo. Vai lá Marega na luta. Grimaldo limpa a bola. Vai recuperar o futebol clube Porto não consegue fazê-lo. A bola vai pingar no meio campo. Consegue dominar Sérgio Oliveira. A bola vai sobrar para Zaidu. Zaido vai colocar no ataque. Corta bem Bertangan. A bola vai sobrar agora para Nanu. Aliás, para extensão, Mbemba coloca diretamente na frente. E o Benfica não consegue dar-lhe o melhor seguimento. A bola vai embora. Lançamento, linha lateral será mais um, 58 minutos lançamento para o Futebol Clube Porto bola para Nano o árbitro da partida a dizer que o lançamento é mais atrás, Nano não gosta lançamento agora sim efetuado, bola para Marega já dominou Maliano, está fora a falta por parte não está baixo falta evidente, o Arte não dá nada deixa-se seguir, bola para a Pizzi, aliás há uma falta de Pizzi, é incrível como é que Pizzi não vai para a rua é incrível como é que Pizzi não vai para a rua, falta de Pizzi sobre Tecati de Corona, já tem amarelo Pizzi, já fez 3, 4 faltas claríssimas para amarelo, mais uma falta sem bola sobre o mexicano, é inacreditável como é que Pizzi não vai para a rua. Pizzi sem bola faz mais uma falta dura e vai abrir um cartão vermelho para o banco do Futebol Clube Porto. Tecati de Corona já sofreu sete faltas, é Nuno Tabach, é Pizzi, é falta atrás de falta, parece uma batalha campal e não um jogo de futebol. Tecati de Corona queixa-se efusivamente com o árbitro, não entendo como é que é possível Pizzi fazer tanta falta dura uh, e que traba contra ataques perigosíssimos e continuar por apenas com um único amarelo. Futebol Clube Porto uh, reclama, o árbitro não dá amarelo, mas cheira-me que à próxima falta, Pizzi vai para a rua. Não sei se Jorge Sush, uh, se terá percebido disso, mas cheira-me que mais uma falta de Pizzi e este vai para o balneário mais cedo. Pizzi já fez 4, 5, 6 faltas duras, já tem amarelo, não vai escapar à próxima. Cheira-me isso. Libra para o Futebol Clube Porto. Meus amigos, atenção à Libra. Apita o árbitro. Parte para a bola, seja o libera, cruzamento efetuado. Olha o Porto, vai marcar! Corta o Benfica! Ou o Porto já dominou a bola grande, Confusão pode marcar, o Clube Azul Iberá. O remate! A bola vai embora, vai ser calto, não vai! Ponta, pé de baliza! Ódi, seis bola minuto 60, futebol Clube Porto, um Benfica, um empate na partida! Vamos rever o lance. Parece uma mãe remate, Luís Dias. A bola embate num jogador do futebol Clube Porto. Ponta-pé de baliza bem atribuído por parte do arte da partida. Segue jogo. Bola agora à direita do ataque. Bola com Gilberto. Gilberto vai colocar a bola em Otamendi. Otamendi vai colocar ao centro. O Benfica está a ser muito apertado. Atenção a Baiga. ele Está ali a ser carregadinho. Bola a bola. Joga agora à direita. Futebol Clube Porto carrega, carrega, carrega. Perde a bola ao Benfica. Perde numa zona em que não pode perder. Mas o Porto não consegue ganhar a bola. A bola vai embora. Lançamento para a equipe encarnada. 60 minutos. 1 um a 1 um de marcador. Lançamento para o Benfica. Gilberto com a bola. Gilberto a efetuar agora o lançamento. Mantém a posse Pizzi. Pizzi a colocar a bola agora no seu compatriota, no brasileiro. Não dá o melhor seguimento. A bola vai embora. Lançamento para o Porto. Aliás, não era Pizzi, era Rafa. Pizzi, capitão de equipa, bem na partida, a fazer muitas faltas. Repito. À próxima falta, cheira-me que e vai para a rua. Já poderia ter levado cartão amarelo por 3, quatro ocasiões, faltas duras, contra-ataques estrabados. Não há qualquer intuito de jogar a bola. Acho que o árbitro não vai perdoar mais nenhuma entrada, a não ser que seja uma disputa de bola. Numa altura em que fica, Rafa Silva cair no tapete. Bola com Martinsen e o árbitro vai interromper a partida. Rafa Silva poderá necessitar de assistência médica. Vai lá o partida a ver se está tudo bem com o Rafa. Zaidu vai lá pedir desculpa. Não há falta, foi um contacto normal, uma disputa por bola. Uh, o nigeriano foi lá desculpar-se perante Rafa Silva. Vamos agora rever o lance. Aliás, uh, exatamente. Uh, Zaidu acaba por pisar Rafa depois de ter cortado aquela bola. Claramente, Rafa ficou ali magoado. É normal que assim seja, mas aquela calcadela parece-me a mim completamente involuntária. O próprio Zaidu nem sequer se apercebeu disso. Calcadela é essa que acontece depois do corte na bola. 60 minutos, 1 a 1 no marcador. Um jogo mais duro nesta altura. Numa altura em que a bola vai ser bombardeada para o meio campo azul e branco. Mantém a bola a equipe encarnada. Bola com chance. Salme E este vai dar para Marches Carrega o Benfica apreciado. O Benfica, Marches Coloca a bola diretamente na frente. Bala a Taremi tentar ganhar nas alturas. A bola vai sobrar para até de Corona. Não consegue dominar, domina. Pizzi, Pizzi vai colocar a bola na esquerda, bem jogada, Grimada coloca e não está baixo, mas não está baixo, não está baixo não, tá não, tá não para um frente a Uribe, Uribe leva a melhor a bola vai embora, lança para o fica, lança para a formação encarnada, um a um no marcador, já efetuado de bola agora Pizzi, mantém a bola não está baixo, não está baixo vai jogar atrás, bem jogado por Pizzi, bola agora ainda mais atrás para Bertongan, Bertongan vai colocar ao centro já domina o, o central do Benfica, a bola para o também, e dá para Gilberto, Gilberto vai colocar a bola em Rafa, Rafa dá para o Sórao muito apagado, grande corte o Porto, Atenção aí que faz o acabar no contra-ataque pelo lado esquerdo, pode criar moça, pode criar perigo leva, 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 muito bem o Benfica no corte, consegue reparar a bola bola para o Benfica, ataca agora pela direita do ataque, bola com Pizzi, atenção a Pizzi, bem jogado vai levando a bola, pode colocar no corredor, aí é se faz olha o Benfica, bola para Gilberto, pode cruzar, tem espaço junta a grande área do Futebol do Porto, vai não para um, cruzamento efetuado, o Benfica pode marcar, cabeceamento, grande confusão, vai ser gol, sai Marchesino, rebate, grande Marchensino grande, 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 grande grande, grande, grande Marchensino Parece-me a mim, Ares Sferovich na cara. A bola vai ao braço, parece-me a mim também. Ares Sferovich na cara do Guardião Argentino do Futebol Clube do Porto. Consegue a defesa ao Guardião Argentino. Parece-me também que possa haver ali falta sobre Zaidu. Nada da o árbitro. Assinala então, ponto da pede canto para o Bifica. Mas boa oportunidade para a equipe encarnada. Martinsin e Bita diz não ao Bifica. Não sei se era Rafa Silva, se era Adi Sverovic, mas ali no corredor direito um jogador do Benfica apareceu com muito perigo, quase a marcar. Canto para o Benfica. Atenção, atenção, canto. Apita o árbitro, já cruzado, limpa e bem. Parece-me minchão, uma, uma bimba. A bola vai sair, tenta evitar que isso aconteça, mas não consegue fazê -la. a bola sai mesmo. Lançamento de linha lateral, 65 minutos. Uh, um gol no marcador, numa altura em que há mais uma falta sobre o Corona. Meus amigos. Meus amigos. É a oitava falta sobre o Tecatit Corona. 64 minutos oito faltas que já se foram até cá de corona. Assim não, amigos, isto está o tiro ao homem. lembre para o futebol do Porto. Numa altura em que vemos Eben Nilsson, ou Leber Nilsson, como vocês lhe querem chamar. Vemos também Pizzi na imagem, um jogador muito, muito faltoso. Já fez 5 ou 6 ou 7 faltas. Muitas delas merecedoras de cartão amarelo, mas o árbitro com é um critério muito largo. 64 minutos vai ver livre para o futebol do Porto. Numa altura em que vemos Sérgio, Conceição na imagem. Marches ponta para na menina. A bola vai viajar pelo seu negro de invicta. Vai aqui no meio capaz do Librão, que muito bem também ninguém a bola. Recupera, seja libera. Tenta passar, não consegue passar. Cai no tapete, pede falta. O árbitro nada a sinal A sai do na luta. Consegue reparar o futebol do Porto. Confessão, a confissão é uma bola só para o vai no ataque, é perigoso. Até ah, só a formação encarnada e há ah, falta de TKT de Corona. Agora há amarelo para a Corona. E Baigal vai aos arames. Mais uma vez, o caldo entorna. Agora vai ter de haver amarelo para Baigal, O jogo virou batalha campal, meus amigos. Não há futebol, há sim pau. Tecatito Corona faz falta, fica nervoso, como é normal. Tecatito Corona está a levar pau atrás de pau, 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 pau. 8, 9 faltas já sofreu. Ficou nervoso, foi atrás do jogador do Benfica. Traba em falta o contra-ataque da equipa encarnada. Cartão amarelo bem mostrado, na minha opinião. Mas falta critério ao árbitro. Tem que haver cartão amarelo para Baigal, a imagem do que aconteceu com o Pep, o foi aqui protestar amarelo por assinalar uh, uh, a Beigel numa altura em que o árbitro vai ao banco do Futebol Clube Porto, cheira-me que vai haver mais uma expulsão, vai haver um cartão amarelo para quem? mais um amarelo para o banco do Futebol Clube Porto o banco do Futebol Clube Porto vai aos arames Está a ver que o critério no que toca a amarelos não tem sido mais adequado, melhor. Protesta e muito. Já teve um, um, um dirigente expulso, tem agora mais um cartão amarelo. Sérgio, a situação vai-se mantendo calmo no banco. 65 minutos. Libro para o Benfica. Já cobrado. Até só a formação encarnada. bola com o Grimaldo cruzamento efetuado. É perigoso. Olha o Benfica. Pode marcar. A bola vai ao lado. Meus amigos. Mentes, que perigo. Pepe reclama, reclama e reclama efusivamente. Pede mais à sua equipa a nível defensivo. Futebol porta agora a conceder espaço que não pode conceder. É tratado o futebol que o Porto tentava atacar não consegue fazer o bola para Odi. Seis blocos, o futebol que o Porto tem de meter água na fervura. Uma equipa nervosa, uma equipa agitada. Vai ficar agora a ter mais calma, a ter mais bola. O futebol que o Porto tem que se acalmar, respirar fundo, porque ainda está tudo em aberto. Um gol no marcador. Bola com Pizzi. Pizzi vai virar. já virou. Bem jogado. Bola para, a de... bola para a esquerda. Bola com Nuno está baixando. já diminuiu no Ninho. Fala o passe Nuno. Ora o Porto é perigoso, bem jogado. Bola agora para a direita para Tecati de Corona. Vai meter água na fervura. Dá para Nanu. Bem jogado pelo Porto de malta, quero agradecer desde já às 700 pessoas que estão aí desse lado a acompanhar a live e o jogo na minha companhia. A todos vocês, independentemente do vosso clube Benfica Sporting Porto ou o que é quer é que seja, grande abraço. Já sabem como é que é, subscrevam o canal. Eu relato todos os jogos do Benfica Porto e Sporting aqui no meu canal de YouTube e deixem também aquele vosso mega likezão que ajuda imenso. Numa altura em que o Porto despeja a bola diretamente para fora. Ponta a pé, belisa, com codimos e Sérgio Conceição diz. Calma, Ragati, bora lá, respirem, calma, calma, calma. Ponta, a para com o Dimos, numa altura em que vemos mais uma vez Pizzi na imagem. Pizzi, um dos jogadores mais interventivos na partida, digamos, nem sempre pelos melhores motivos. Bola agora para Bertongan. Vai jogando Benfica agora pelo corredor central a colocar agora a bola à esquerda. Bertão com a bola. Vai pressionar no futebol do Porto. O armário belga não tem outra opção, senão ponta a a bola para a frente. Bai dominar não está abaixo. Bem jogado, já dominou. Leva a bola no ninho, cai no tapete, pede falta, nada sinal. O arto está à mão. A mão não está baixo no tapete, o arto no numbia, deixa a seguir. Bola com o Dario Nunes. Vai jogando o Uruguai, o tenta jogar aí bem. Bola no centro. Rafa Silva pode marcar, bem jogada. Não o Benfica, é perigoso. Grande confusão. Pode marcar. Limpa o futebol clube Porto. A bola só para o Benfica, ataca agora pelo corredor direito. O a grande área vai lá a defender o... o jogador do futebol clube Porto, só para Grimaldo pode marcar, olha o Benfica ao remate confusão, vai ser não vai limpo ao Futebol Clube Porto minha, nossa senhora, que aperto do Benfica, que sufoco neste último minuto o Benfica sufoca o Futebol Clube Porto, o Futebol Clube Porto remetido à sua grande área e o Benfica mais uma vez a ter a posse, o Futebol Clube Porto necessita urgentemente de ter a bola respirar um pouco porque o Benfica agora está melhor na partida, ano em cima do encontro bola para Baigel Baigle pode virar de corredor, o que é que ele faz? joga no seu compatriota Otamendi, Otamendi com a bola. Bertonger agora à esquerda. Pode aí não pode dar não num opta por jogar ao centro como Otamendi. Vai para o final do futebol do Porto e bem. Otamendi coloca a bola diretamente no ataque, vai lá na NU. Parece-me a mim que vai ganhar Dário Nunes. Grande sprint, já ganhou. Olha o Benfica, mais uma vez. A bola está com o Uruguai, um para um. Dário vai entrar, não entra. Coloca a bola mais atrás, já dominou o Pizzi. Pizzi dá para não estar abaixo, mas que perigo. Olha o Benfica, dá para Dário, parece-me fora de jogo. Parece-me fora de jogo, aguardo a partida, nada a sinal, ainda assim, se isto der em gola, acredito que de é fora de jogo. Recuperar agora o futebol, o Porto bem jogado, olha os dragões, olha o Porto, olha o Porto, 4 para 4, bem jogado. Bola para Luís Dias, o colombiano pode começar ao bailado, baila, banda bola, meta a terceira, prepara a quarta, baila o baila, bailado, tem Gilberto, mas não gosta do samba do brasileiro. Joga atrás, bola com Pepe, Pepe agora a virar de flanco, bem jogado, bola para Tecati Corona e este dá para Nanu. Nanu dá para Tecatito, já dominou Tecatito, tenta colocar em Nanu, não consegue fazer, vai não para um, ameaça o drible. O mexicano coloca agora em Sérgio Libera, já dominou, pode colocar no corredor, a bate banda bola, Seja Libera, mantém a bola, aguenta a carga, cai no tapete, pita o ar até livre. 69 minutos. Estamos neste momento, no minuto maravilhoso, no minuto mágico. 69 minutos na partida, livre para o futebol do Porto, no modo em que 6 que dá a sinalética positiva para dentro do rabado. Sérgio Oliveira tira as luvas, meus amigos. Já não quero mais luvas. Pega nas luvas, manda-as para fora. Tem de apertar as chuteiras. A falta que sofreu fez com que os cordões se desapertassem. Aliás, a chuteira sai mesmo do pé de Sérgio Oliveira. Vai haver livre pós-dragões, mas antes Sérgio Oliveira tem que se recompor. Neste momento, seis livros para a formação azul e branca, dois para o Benfica. Libre pó-futebol Clube Porto. Atenção, livre. Muito distante ainda. Da Blackodimos e ainda assim que poderá claramente levar muito perigo. Sérgio Oliveira está agora a chutar a, a chutar. Não, está agora a descalçar a chuteira. Ficou sem chuteira, derivada a falta que o jogador do Benfica fez. Está neste momento a descalçar a chuteira. Aproveita o futebol porto para responder. Parece-me a mim que já está recomposto. 70 minutos. Atenção, atenção! livre para os dragões. Apita o árbitro. Vai partir Sérgio Oliveira. Bem jogado. Pode cruzar, já cruzou. Olha o Porto. Cabeceamento! Que defesa! Balacodimos! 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 Que defesa do Grego! Quase marca o futebol com o Porto. Que grande defesa, meus lindos! Ataque a entretanto, também fica bola para não estar abaixo. Vai responder a formação encarnada na mesma moeda Bola com Baigel. Baigel vai colocar a bola à direita Bola com Pizzi Pizzi a jogar bem Bola para Rafa Recupera Luís Dias Mas o Porto muito, muito, muito próximo de marcar A bola com o Dimos faz uma defesaça Bola agora com o nigeriano Zaidu tenta passar Coloca em Luís Dias Vai recuperar Otamendi Central Argentino Bola com Baiga, o Baiga vai jogar agora ao centro bola para Pizzi, Pizzi vai mirar, já virou bem jogada, a bola para Gilberto, tenta passar, não passa, recebe, o ressalto, vai levando a bola, bola. atenção ao Benfica, coloca a bola no corredor direito, vai não para um. Será que passa? Será que não? Coloca a bola em Pizzi, capitão de equipa, vai a bola para Pizzi, pode cruzar, tenta cruzar, consegue uma terra Silva, é perigoso, atenção ao Benfica, coloca no corredor, bola para Gilberto, pode cruzar, já cruzou, olha o Benfica, limpa Chelsea é uma bimba! O fica a cruzar muito, mas sem qualidade. Mantém a bola na equipa encarnada. Atacar agora mais uma vez pelo corredor direito. Já passou por Saidu. tem linha de passo, pode cruzar, tenta o cruzamento, corta o futebol Clube Porto mantém a bola equipa encarnada, Bala do corredor esquerdo, manter a posse no baixo. Já dominou não está baixo. Não está baixo, vai colocar a bola agora em Alejandro Grimaldo. Grimaldo coloca atrás Balamarega a pressionar. Uh, Berton agora tudo para a direita. para a mente numa altura, em que há uma falta dura por parte de Taremi. Taremi vai levar, cartão amarelo. Taremi vai levar o cartão amarelo, Taremi bem sancionado, falta duríssima sobre o Otamendi, nada a dizer relativamente a esta falta, o central argentino da Benfica fica cair no tapete, muito queixoso, Taremi entrou de carrinho, tentando recuperar aquela bola, não consegue fazê-lo, atinge o central da Benfica, falta duríssima, cartão amarelo bem atribuído. Vamos rever o laço novamente, é, é um cartão amarelo alaranjado, cartão amarelo alaranjado, falta muito dura para parte de Taremi em Otamendi. É daqueles amarelos que já vão puxando um pouquinho ali a corda. 72 minutos. Taremi advertido é com cartolina amarela. Futebol Clube Porto 1. Um. Benfica um E pato marcador até o momento. Vamos rever então a defesa de Odisseus Vlaco Dimos. Cruzamento Sérgio libera. Não sei quem é que aparece ali para cabecear, até me parece que é Marega. Marega cabeceia a bola e, e Odisseus Blacodimos faz uma defesa maravilhosa. Vai o tapete, defende com a palma da mão, evitando então o golo da equipa azul e branca. Blacodimos na beleza responde a Marches que do outro lado já evitou também um golo do Benfica. 72 minutos, lembra para a formação encarnada. O agora vai falando que o árbitro pedir algo mais, mas o ar da partida já já se esclareceu. Deu então um cartão amarelo para Taremi, tal como eu disse, um cartão amarelo a é roçar vermelho. Falta duríssima Taremi, muito, muito dura. Poderia ter havido aqui algo mais. Numa altura em que o árbitro da partida vai ao banco, aliás, poderá haver aqui expulsão para Taremi. O árbitro da partida vai agora ver as imagens, poderá haver aqui expulsão para Taremi. E honestamente, acho que vai. Acho que o Taremi vai para a rua. Uh, já devia também estar lá Pity, mas isso não é motivo para Taremi não ir. O vídeo Árbito chama o arte da partida. O árbitro da partida está agora a ver as imagens e parece-me a mim que vai ver, ver vermelho para Taremi. Vamos ver o que é que ele entende. Já decidiu? Cartão vermelho para Taremi. Está feito. Alterada a decisão. Taremi vai para a rua. Concordo em todo com a decisão. Ainda assim é mais uma vez um desnível de critérios enorme, Pizzi já fez 3, 4, 5 faltas duríssimas para amarelo, tem apenas um amarelo, já devia ter ido tomar banho há muito mais tempo uh, agora Taremi é expulso na minha opinião bem expulso não tenho nada a dizer relativamente a isto, entra muito duro sobre o Otamendi, falta para vermelho, mesmo sendo portista reconhece claramente a voracidade desta decisão do árbitro, Taremi bem expulso ainda assim uh, é incrível como é que Pizzi ainda está a jogar este jogo, quando já deveria ter sido expulso há muito mais tempo, Marega Leva agora a cartolina amarela, sancionado também o Maliano. Marega estava a protestar efusivamente com o árbitro. O árbitro da partida não gosta dos protestos de Marega. Sanciona então Marega com cartolina Amarela. Um jogo que antigo, expulsão de Taremi, desnecessária. Uh, Percebe-se claramente que o Iraniar não tem intenção de agredir Otamendi, mas a entrada que Taremi faz. É completamente descabida. Taremi não pode entrar desta maneira. Atinge o jogador do Benfica com os pitões. É vermelho, bem mostrado. Nada a dizer, repito, relativamente a esta resultagem do cartão vermelho. Para mim este vermelho, a Taremi, foi bem mostrado. Mas mais uma vez, também repito e friso, Pizzi já devia estar na rua há muito mais tempo. Pitzi atualmente tem um cartão amarelo, já fez 3, 4 faltas para uh, receber novo cartão amarelo, não o recebeu, está a jogar, nem sabe como, eu também não sei. E o que é certo é que o futebol do Porto agora vê-se reduzido a 10 elementos por expulsão do iraniano. 75 minutos ou um marcador Porto com 10. vai ser agora Taremi. Entrada completamente imprudente Sabato Amendi. Taremi só tem que reclamar com uma única pessoa, que é consigo própria. Entrada completamente escusada, sabia? Bramei direto para iraniano. Vai embora e vai falhar agora aos próximos jogos. Esse é que é um problema maior. O melhor avançado do futebol do Porto atualmente vai embora. <coughs> segue jogo. Bola com o Benfica. Vai jogando a equipa encarnada agora pelo corredor direito. Numa altura em quarta partida, assinala então fora de jogo favorável à formação azul e branca. Se vai levantado por lugar concorda? Aliás, não é fora de jogo, é falta. Sim, falta Clara. Falta-se Clara, seu pepe. Na altura em que vemos Sérgio Conceição juntamente com o seu adjunto. Vai haver dupla alteração nos dragões. Vai entrar Ibanilson e João Mário. 75 minutos, o futebol clube do Porto não espera mais. Reduzida a 10 elementos, vai colocar toda a carne no assador. Vai entrar também Chiquinho, do lado uh, encarnado pontapé de marchesina, a bola vai pingar no meio campo uh, encarnado, tenta jogar a Maregá, não consegue fazê-lo na, nas melhores condições, a bola vai embora, lançamento para o Benfica, o jogador do Benfica fez o lançamento para aí 10 metros à frente do que deveria, está certo, segue o jogo, vai limpar agora, chance a uma bimba, bola para Sérgio Libera. Consegue meter a bola ao Porto. Atenção, Marega vai arrancar pelo corredor direito. Vai Marega. Coloca em teca a Tito Corona. Bem jogado, olha Porto. Bola com Marega. Vai levando a bola Marega. Dá para Nanu, Pode cruzar. Já cruzou. Olha o Porto. Bem jogado. Pode marcar. cabeceamento Vai ser o remate, não é? Minha Nossa Senhora. O que Marega acaba de desperdiçar. Na cara do Bloco dimos cabeceamento à figura, mais uma vez o grego imperial nos postos agarra a menina e o Porto falha o que poderia ter sido o gol decisivo do clássico, vai jogando Benfica mais uma vez com mais um elemento de campo bola com Nuno tá baixo vai levando a bola está baixo vai jogar agora na esquerda bola com Rafa, corta bem o Porto o Árabe tudo a lei da vantagem, claramente não há falta e agora há a falta de Pizzi uh, Pizzi não, Darwin Nunes Darwin Nunes faz falta sobre Sérgio Oliveira Uruguaio Trava então um contra-ataque perigosíssimo do, do futebol Clube Porto. E tinha que caber cartão amarelo. Tinha que cartão amarelo porque o futebol Clube Porto vai em contra-ataque perigosíssimo. Numa altura em que vamos rever o lance dos, dos azuis e brancos, uh, Luís Dias a cabecear ao segundo posto e aparece Marega então a encostar de peito. Mas muito bem pelo rápido a intervir e a limpar o lance. Entretanto, meus lindos, estamos neste momento com quase 800 pessoas na live stream. Mais uma vez agradecer todo o vosso apoio e todo o vosso carinho. Grande abraço para vocês. Sai, Idzi! Sai e entra Chiquinho. Claramente. Porquê é que Pizzi acaba de sair? Se Pizzi tivesse mais um minutinho em campo e fizesse mais uma falta, ia sair, mas não por intermédio de substituição, mas sim porque ia para o mais cedo. Jorge surge inteligente, tira Pizzi da partida que já deveria ter sido há muito por uh, acumulação de amarelos. Ainda assim, é o que é. Bola com Pepe. Marchesinho com a bola como está a dizer, meus amigos, obrigado a todos que estão a acompanhar o jogo na minha e obrigado pelo vosso carinho, pelo vosso apoio uh, já sabem como é que é não esqueçam de subscrever o canal, ajuda imenso e não custa nada, é gratuito, vamos tentar atingir os 36 mil subscritores ainda hoje, e não esqueçam também de deixar aquele vosso mega likeção. pois também ajuda imenso o Youtube recomenda o canal outras pessoas e também não custa nada, ok bilhotes? Estamos juntos Bosa, bola agora com o baixo. vai no bailado, baixo. joga bem no ninho bola para o Chiquinho, Chiquinho vai virar, já virou olha bem fica. vai cruzar, bem jogado pode marcar, atenção a formação encarnada Grande confusão, Sérgio libera, limpa daí e limpou. A bola vai sair, não domina até cá de corona. Evita que a bola saia, vai no bailado, recupera o Benfica. A bola vai agora para Marega. Olha o Porto! Leva, leva, leva! Por amor de Deus! E vai haver cartão amarelo para Chiquinho. Cartão amarelo para Chiquinho, isto parece uma batalha, uma batalha capal. Pau ali, pau acolá, Marega pega na bola, arranca, leva pau, cai no tapete. E Chiquinho, que entrou para substituir Pizzi, leva amarelo. Se Pizzi na casa estivesse, finalmente se iria embora. lembro para o Futebol Clube Porto, falta de Chiquinho sobre Marega, Boa falta de Chiquinho, Marega já ia é em contra-ataque perigosíssimo, portanto, a meu ver, foi uma boa atribuição uh, e uma boa sanção. Entretanto, vai entrar Diego Leite. Cruzamento efetuado no futebol. Clube Porto, sai do cabeceamento. A bola vai embora. Ponta, pé de Beliza, Audi, seis Odi, 6 e 79 minutos. O tempo vai passando. O nome tem asas. O marcador, esse, já parou. Um ou um, no marcador. Resultado, esse, que já há é de bem desde o primeiro tempo. Vai entrar Eberton Sabelinha na formação encarnada. No em que vai entrar Diogo Leite nos, nos, nos azuis e brancos. Não sei se Ivan Nilsson e João Marco também irão entrar em campo. No em que vai jogando o Benfica. Bola com Otamendi. Otamendi vai colocar a bola agora no centro. Tem Nuno tá Tabach à esquerda. É para lá que vai o Érico. Já dominou Nuno tá Tabach. Pode cruzar. Cruzamento Nuno tá Tabach. Limpa chance. É uma bamba. Vai lá a marcha e evitar que saia. Não consegue fazê-lo. A bola sai mesmo. Vai vir ponta, pé de campo para as águias. 80 minutos. Cade para o Benfica. O ficar agora vai carregar cada vez mais no Futebol Clube Porto, como é lógico, tem mais um elemento. Vai entrar agora Everton, Cebolinha, provavelmente sairá ou Nuno Tabas ou Grimaldo. Vamos ver qual dos dois é que irá abandonar então o terreno de jogo. Mas antes vai haver canto. Canto para Grimaldo. Apita o árbitro, cruzamento efetuado, cabeceamento. Marcha assim! Marcha Defende! Que cabeceamento Bertão, Ana. É? O guardião argentino do Porto vai ao tapete. Agarra a bola. A oportunidade para o Benfica adiantar-se de marcadora. Vamos rever o lance. Cabeceamento de Bertonghen. Cabeceou, mais, saltou mais alto que Pepe. E Marchesino fez uma defesa fundamental. Full caral. 81 minutos. Baixo agora o Benfica mais uma vez. O futebol clube do Porto não consegue ter bola. Ataca o Benfica agora pelo corredor direito. Mais uma vez. Coloca a bola na ala. Bem jogado. Joga a formação encarnada. Com Baigel, Baigel vai virar. Já virou. Tem Nuno abaixo no corredor. Marega eh, tenta pressionar alto o futebol Clube Porto neste momento, reduzido a 10 está a jogar com um bloco mais compacto e mais defensivo, como é lógico o Benfica agora é a ter a supremacia e a posse da bola mantém a bola à formação encarnada consegue para o futebol Clube Porto, Sérgio libera tenta colocar em Luís Dias, falha a passa. a bola vai para Chancel Mbemba, Mbemba dá para Marega já domina Marega, cai no tapete, em falta o Arto nada dá, deixa seguir Bola vai para Nuno Tenta cortar Nanu e agora sim o ar tá à falta. Libre para o Benfica, falta de Nanu. Sobre Nuno Tabach. Libre para a formação encarnada. 81 minutos, o árbitro autoriza as alterações nas equipas. Há pouco o Otamendi chegou primeiro à bola do que é o jogador, neste caso Marega. Vamos rever a falta de Nanu, falta evidente que Lara. Numa altura então em é que vai entrar, parece-me a mim, Diogo Leite e João Mário. João Mário é uma flecha, o futebol o Porto vai tentar aproveitar os contra-ataques, vamos ver se o consegue fazer ou não. Vai entrar também Everton Cebolinha e Diogo Leite. Vamos ver o que é que sai e o que é que entra. Provavelmente vai ser não está ou Grimaldo. A que sai não está baixo para entrar de Everton Eberton mas vamos ver que é que de facto vai sair ou não. Entretanto, vai entrar também Diogo Leite e João Mário. Vai ser Luís Dias, muito apagado nesta segunda parte, diria eu que nem o vi. Vai entrar João Mário para a saída então de Luís Dias e vamos ver o que é que sai para a entrada de João Mário. Primeira alteração no Futebol Clube Porto, vai ser Zaidu Ok, já entendi. O Futebol Clube Porto uh, vai ficar com João Mário a fazer o corredor todo. O Futebol Clube Porto vai jogar com, uh, vai jogar com Nano na direita. Vai jogar com um trio de centrais com Pep, Chancel Mabemba e Diogo Leite. E vai ficar João Mário na esquerda a fazer o corredor todo. Pá, boa alteração. O futebol do Porto não arrisca nem desarrisca. É um novo modelo tático. Vamos ver se funciona. Numa altura em calibre, o Palme Fica a 34 metros. Não está abaixo, está lá Grimaldo também. Acho que ainda não entrou Eberton Sabulinha. Apita o árbitro, cruzamento Grimaldo. Limpa o futebol do Porto. A bola vai ser pelo corredor lateral. Exatamente, sai mesmo. Lançamento para o Benfica, 83 minutos. Lançamento para a formação encarnada. Vemos agora também Aris Ferovic. Vai ser quem? Vai entrar Bertonga? Bertonga não, peço desculpa. Vai entrar Everton Cebolinha? Vai ser Guilhermaldo? Guilhermaldo, o autor de gol da formação encarnada, vai ser então do terreno de jogo, vai entrar Everton Cebolinha. Estamos então a jogar quase os últimos 5 minutos do encontro, 1-1 um no um marcador até agora. Vai jogando a formação encarnada agora pelo corredor direito. Cruzamento efetuado. Corta Diogo Leite. Vai lá pepe, para o lance. A bola vai sobrar no meio campo. O Sérgio Libera consegue o toque. Insiste o Benfica. Vai lá novamente. Agora parece-me Uribe. Coloca a bola mais à frente possível. Vai recuperar o Benfica. A bola agora com o capitão de equipa. Coloca a bola agora ao centro. Pode virar para a esquerda, É isso que faz. Bola com o Nunta tá Baixo. Nunta tá Baixo tem aberta. no não apoia. Para lá que vai a bola. Já dominou o brasileiro. Está fresco. Vai levando a bola. O. Uh. Ebertan é, Sebelinha dá para não estar tá Nuno não está Tavares dá para Bertongan, Bertongan vira tudo, coloca ao centro, bola agora com Otamendi, Otamendi vai virar tudo mais à direita, o bem agora a uh, jogar no meio campo Azul e Branco, futebol Clube Porto está reduzido a reduzir um. a 1, a reduzir um, a 1, não, a reduzir a 10, foi expulso Taremi, Matei a bola está Tavares, vai tentar rasgar com o Nanu, consegue o cruzamento, recupera o futebol Clube Porto, bola para a Tecati de Corona e há aqui uma falta duríssima, falta dura durérrima sobre o Tecati de Corona. É triste, diria eu, até que Corona já sofreu mais de 10 faltas nesta partida. Mais de 10 faltas nesta partida. E há cartão amarelo para Bertonga. E, e há aqui uma confusão. Há aqui confusão entre o banco do Benfica, jogadores do Porto, jogadores do Benfica. Há uma... E Marte vai ao banco do Benfica falar com o Rui Costa. Vai haver mais um cartão amarelo. Aquecem os ânimos mais uma vez. Aqui alguns jogadores do Porto que já têm cartolina amarela. Sérgio que eu também vai lá ver o que se passa. Um jogo muito aqui, um jogo muito acesso, de cartão amarelo para um dirigente do Benfica. Um cartão amarelo para um dirigente do banco do Benfica. Esta falta de Bertonger é extremamente dura. Vamos rever o lance. Não sei se não é passível até de cartão vermelho. Tendo em conta que o e foi expulso. Esta falta, esta falta é. Bertonga não vai com os pitões ao calcanhar daqueles de Corona, não sei até que ponto, também não poderia ser passível devido ao árbitro e porventura poderia ter havido aqui ver vermelho para Bertonga, na imagem do que aconteceu com o Taremi, numa altura em que rebemos a confusão tremenda que aconteceu entre bancos e entre jogadores. Entretanto, estamos no minuto 86, vai-se jogando agora no Dragão, bola com Tecati de Corona, não consegue dominar a bola, vai haver então lançamento para o Benfica, lançamento para Nuno Tabas, já é efetuado, bola com Bertonga, Bertonga vai colocar a bola ao centro, já colocou, Baigel. Baigle vai virar, bem virado, bola para Otamendi, vai levar, vai levar, vai levar, vai levar. não, dá para Baigel. capitão de equipa Otamendi, Baigle vai jogar agora à esquerda, ataca o Benfica. Leva, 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 a bola pode dar para Nuno. Já deu, Nuninho a é devolver. Não, vai levando a bola Nuno. Consegue devolver, atenção ao Benfica, é perigoso, vai atacando com algum perigo. O remate! Que tiro de Eberton Cebolinha! Fora da área, puxa o pé atrás, puxa a culata atrás, como se costuma dizer. Manda uma bujarda na bola. A bola passa por cima da Belisa Marchesina, mas o meu coração quase saiu-me do peito. Grande remate de Aberton Cebolinha, a bola passa a meio metro da Belize ainda assim muito perigoso. 87 minutos, faltam 3 minutos para terminar o encontro, 1 um a 1 um e pato no marcador, entretanto meus amigos como vocês bem sabem, no final do encontro vou estar aqui para falar com vocês já acerca de como foi este jogo, quero saber a vossa opinião, o que é que vocês acham que jogou melhor há aqui muito conteúdo no que toca à arbitragem para ser debatido, muito, debatido não debatido, muito, muito conteúdo e eu quero falar com vocês no final deste encontro mas antes, vou continuar o meu relato e dar-me assim a minha opinião, não esqueça também de subscrever o canal e deixar aquele vosso mega likezão, é melhor, se não custa nada e ajuda Imenso, bora bola com Eberton Sublinha Cruzamento. Eberton Sublinha, olha o Benfica. cabeceamento, pode marcar pepe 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 pepe. Que corte a bola vai sobrar ainda para a formação encarnada. Consegue o corte? O futebol do Porto tenta sair e ataque. Não dá bola com o Otamendi. Desde que Taremi foi expulso, o futebol Clube Porto não tem conseguido ter bola. É normal estar a jogar com menos um contra uma formação uh, que o Benfica tem belíssima. Investiram mais de 100 milhões. É natural que assim seja. Ataca o Benfica agora pelo corredor direito. Bola com o Otamendi. Otamendi vai virar, já virou, bola com Bertongan, já foi advertido com um cartão amarelo, Bertongan vai dar para Nuno Tabas, já dominou Nuninho. cruzamento Nuno Tabas, olha o Benfica, corta o Porto mais uma vez, a sorte é que o Porto está a defender bem, bola agora com Marega, tenta ser o futebol clube do Porto e ataque, Marega tenta dar agora para Tecati de Corona, quase que domina Nuno Tabas, não consegue fazê-lo, a bola vai embora, lançamento, linha lateral, mais um, futebol com o Porto. Vemos agora também o banco do Benfica. Vemos Pizzi. Pizzi está no banco. Neste momento deveria estar na bancada. Uh, levou um amarelo, mas na minha opinião poderia ter levado dois ou três. E a quatro. Foi substituído. Entrou chiquinho. Bola com o Nano. Lançamento para o futebol do Porto lançamento já efetuado, bola com Martinsina apertado, dá um pontapé na bola, a bola vai cair no meio campo uh, encarnado Marega domina o esférico, mas a bola vai para a formação encarnada, a bola com Black -O Dimos. 88 minutos e pato marcadora vai jogar curto Blacodimos com Otamendi, vai levando a bola Otamendi, leva, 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 capitão de equipa após a saída de Pizzi Gilberto, Otamendi Baigel Baigal, entre os centrais como sempre, vai levando a bola Baigel leva, leva, leva Coloca agora no corredor direito, bola com Gilberto. 89 minutos, estamos quase no último minuto. E pate no dragão. Bola mais uma vez agora à esquerda para Bertonga. Bertonga vai virar para nuno, bem jogado, bem ter espaço, mas este passo, não foi uma autêntica miséria, um despalto aéreo. A bola vai embora, lançamento para os dragões. Vamos entrar não tarda no último minuto da partida e até o momento o Ipate está sólido no marcador. O tempo urge a ambas as equipas para marcarem o gol que lhes possibilite chegar uh, mais perto do Sporting. Ainda assim o Ipate parece ser o resultado mais uh, plausível neste momento. Tenta-se ir a libera a jogar, mais um jogador comum que sofre muitas faltas, ia dizer muito faltoso, mas não tem sofrido muitas. Faltas, desta feita a falta foi realizada por parte de Rafa Silva e é livre para o Porto ainda no seu meio-campo. Livre para os dragões. 89 minutos, estamos quase a entrar no minuto 90. Sérgio Libera para bater o livre. Futebol que do Porto agora subiu muito o seu bloco. Sérgio Oliveira dá diretamente para a Aliás, para João Mário. João Mário dá para Marega não consegue eliminar. A bola vai diretamente para fora. ponta pé Belisa Acudimos. Entramos agora no minuto 90. Vai entrar Luca Baltschmidt. Vai entrar o Alemão na formação encarnada. Tenta-se ir mais uma vez o Benfica Ataque para lá ao centro. ponta a pé na bola. Atenção uh, à formação encarnada. Limpa na nu. Na a limpar vai lá João Mar, na luta, mais uma falta no Tabás. não está Abaixo já tem amarelo e mesmo assim continua a fazer falta atrás de falta com falta em falta e por falta lembro para o Futebol Clube Porto, mais uma falta sobre João Mário Lembro no meio campo defensivo do Clube Azul e Branco relembro que o Futebol Clube Porto não perde há 16 jogos 14 vitórias, 2 empates um contra a equipa mais cara do mundo Manchester City e o outro frente ao Nacional da Madeira vencendo então no prolongamento Futebol Clube Porto que teve de ir a Horas extras. Vai haver então livre para o futebol Clube Porto. 91 minutos. Bola para Marega. Atenção ao Porto Corona, Marega! O Marega não conseguiu dominar a bola Seja Libera. Vai a balança, Seja Libera, cai no tapete. A ah, falta, senhor Árbitro. O Arthur deixa seguir a bola com o de Corona. Vai levando a bola o Está a ser agarrado, João Mário. Atenção ao Porto. Vai, João Mário, tentar o trabalho individual. Não consegue passar por não tabarro. Vai levando a bola. Não estava a cena com o Esférico. Coloca a bola diretamente no ataque. A bola vai embora. Lançamento para os dragões. Estamos a entrar agora nos últimos minutos. Estamos no tempo de la né? Vai haver lançamento de linha lateral para o de Corona. 8 minutos deu o árbitro. Vai-se jogar prolongamento no estádio do Dragão. 8 minutos deu o árbitro. Entramos agora na primeira parte de prolongamento. Lançamento para Teca, Corona. Vai colocar a bola na grande área do Benfica. Apita o árbitro. E vai Tito. Lançamento efetuado. Corta o Benfica. A bola vai sobrar para o Clube Azul e Branco. Exatamente, bem jogado. Bola agora para Pepe. El Pepe vai dar a bola para Marchesina. Marchesina já dominou. Ponta pé na menina. Vai direta para o ataque. Tenta ganhar até Cati de Corona. Não consegue fazê-lo. Recupera a Benfica. Mais uma vez. Joga-se a primeira parte do prolongamento. Liga nós. 2020-2021. 8 minutos da árbitro, Joga a Benfica agora pelo corredor direito. A bola vai embora. Lançamento para as águias. Numa altura em que vai haver dupla alteração, uma por parte do Benfica, outra por parte do Porto. Vai entrar Luca Baltesmit para a saída de Rafa Silva no Benfica e vai entrar Levan Nielsen, como os adeptos do Porto lhe gostam de chamar, ou Ivanilson Nilsson para um adepto normal. Vai ser quem no ataque azul e branco? Quiçá Maregá? Vamos ver. Vamos ver o que é que Sérgio Conceição faz, exatamente, Malhagá abandona o tapete entre Ibn minuto 92, o árbitro da partida deu 8 minutos, ainda faltam-se jogar-se mais 6 minutos. Um jogo várias vezes interrompido, por várias discussões, vários conflitos, vídeo árbitro, ainda assim 8 minutos é um pouco excessivo, é o que é. Vamos entrar agora no minuto 93, vai ser o Maliano. Sai o Maliano, cumprimenta o brasileiro. Brasileiro esse que foi muito importante no último encontro. Marcou o gol que permitiu ir a prolongamento. Porto-Fernandão Nacional. Lançamento para o Benfica. Já cobrado. Bola para Bertonga. Bertonga não vai colocar a bola em está baixo. Não. Joga com Otamendi. 93 minutos. Otamendi com a bola. O Benfica agora a jogar no meio azul do Librão. Recordo que o futebol clube do se dá a jogar com menos um elemento e expulsão. Vermelho direto. Taremi. Bola para Otamendi. Otamendi vai virar, não mira. Dá para Bertonga. vira para a esquerda e ainda assim passo curto. Tenta construir o Benfica agora mais uma vez pelo corredor direito. Weigl. O alemão sempre. Uh, nos primórdios das construções da ofensivas de Benfica. Otamendi, dá para não estar baixo. já dominou o Internacional Português. Mantém a bola no Ninho, ameaça um para um. Dá para Everton Cebelinha, o brasileiro vai na balada. bem jogado. Até só o Benfica para bim a extensão. Bem, bem, Mar. Chessine, o argentino, sai dos portos, agarra a bola nos pés de Chiquinho. 94 minutos. Pede calma, Marcezine. Faltam 4 minutos. Estamos a meio do tempo de compensação do árbitro. Foram 8 minutos. Martinsinho coloca a bola diretamente no corredor direito, vai lá Nanu, não consegue ganhar o futebol Clube Porto, o futebol Clube Porto claramente por baixo do encontro deste Tarami foi expulso, só dá a Benfica de uma maneira mais categórica, o Benfica neste momento a atacar pelo corredor direito. Balaia leva Nilsson, tenta recuperar a bola, é livre para o Benfica, já cobrado. Aproveita a desconcentração, a desorganização do Porto, vai jogando o Benfica agora pelo corredor direito. O Sporting empatou esta tarde a uma bola frente ao Rio Ave quem ganhar fica a 2 do líder Sporting. O Ipate coloca ambas as equipas a quatro pontos do líder, que é o Sporting neste momento. Quando estamos a cinco meses, mais coisa menos coisa, do término do campeonato. Bola com Otamendi. Bem jogada também e agora a colocar a bola no corredor central. Constrói o Benfica pela esquerda. Bertangen, Bola para não estar 95 minutos. Não estava à jogo com Ebertan Sebelinha. Ebertan Sebelinha vai na balada. Já passou muito bem por parte do brasileiro. Cruzamento efetuado. Olha o Benfica. É perigoso. Cabeceamento. Gilberto. A bola vai embora. Ponta-pé de bolisa. Marchesino. Mas Nanu ali com o braço aberto. Meu Deus, Nanu. Tem mais cuidado, velho. A bola passa muito longe, ainda assim. Há que ter cuidado. Jorge no banco. Está aí, Fusibo. O treinador brasileiro perdeu o primeira classe e com Sérgio Conceição, uh, para a final da supertaça, por duas bolas a zero, vai perdendo, vai perdendo não, vai patando agora com o Porto, o Porto que está reduzido a 10 elementos, de mal trincar mais um amarelo para Martínezina Meus amigos, acho que recebi agora uma donation, ainda assim eu já vou ver e ler a donation, mas primeiramente tenho que continuar a relatar este jogo, pois está neste momento a caminhar a Passos Largos para o fim. 96 minutos. Joga ao Benfica. Bola com o Gilberto. Otamendi. Baigel! Baigle, leva, leva! Clockenbertung! Não está basta, tá aberto no corredor! É para lá que vai a bola! Atenção ah, Benfica! Cruzamento efetuado! Consegue Corta o corte do futebol do Porto! Bola para Nilsson. Diogo Leite! Epá! Epa! Epá! Epa, Diogo Leite! E há aqui uma falta duríssima o Pepe O Arte não, não assinala nada. Atenção ao Benfica. a banda. A bola é perigoso Pode marcar o Benfica. Bate a marcha. Já passou. Atenção a formação encarnada. Pode marcar. É perigoso. O um remate. Que grande corte de Diogo Leite. Há pouco não era Diogo Leite. Era João Mário. Olha o que do Porto. Vai responder. Olha o Porto. E há falta sim, bola, sem bola. Senhor Arte. Bem jogado. mete a bola. Sérgio Conceição não. Sérgio Libera. Coloca a bola no corredor. Olha o Porto. Nanu. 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 Pode ser. Entrou dentro da grande área. Vai balando. Pode marcar o Porto. Bem jogado. Olha o Porto. Corona. Bem. Jogado! Vai ser remato! Um remate, meu Deus! A bola vai para a bancada! Ponta pé de Mateus Uribe, Que ataque dos dragões! 97 minutos! Falta um minuto para terminar a partida! O meu coração não aguenta, meus amigos! Não aguenta, não aguenta. ataque o bifica, a bola com a Eberton Vai levando a bola a Everton, corta o futebol pelo Porto. Mas o Hart da partida, assinala falta livre, pai que encarnada. um livre ainda muito muito distante a batido rapidamente, bola com a Everton sublinha, não está baixo, não está baixo, ameaça ao cruzamento, não tem espaço. Vai jogar atrás, bola com Baigal O coração está aos saltos. Tanto portistas e benfica vão sofrendo. Será empate, será a vitória de ambas as partes. Vamos ver. Carrega o Benfica. Cruzamento efetual. Sai Martezine, mas que perigo! Agarra, é, agarra, agarra, garra, garra. O argentino sai da baliza imperial. Esta é minha. Vemos Samaris no banco de suplentes do Benfica. Vamos entrar no último minuto. Estamos neste momento, minuto 98. Últimos segundos do encontro. O prolongamento está quase a chegar ao fim. Vai entrar Marco Gruitch nos dragões. Na no altura em que Jorge Sousa está a reclamar infusivamente o uh, Jorge Sousa está, uh, está equipado. o homem tem que respeitar aquelas linhas que separa um banco técnico do outro Jorge Sousa está quase em cima da sua exposição por amor de Deus, vai entrar então Marco Grubitsch, vai sair Sérgio Oliveira 98 minutos jogam-se os últimos segundos duelo clássico, o jogo mais uh, esperado da Liga Nós, até o momento, Porto bem fica, os dois candidatos ao título juntamente com o Sporting estão agora a defrontar-se entre si e patando uma bola recordo que eu também uh, Relato jogos do Benfica e do Porto individualmente, separadamente e também relato os jogos do Sporting. Portanto, independentemente do Boss Clube, este é um bom canal para vocês subscreverem e acompanharem. Já sabem, se não forem subscritos, aproveitem agora para fazê-lo e deixem também o Boss Mega Lexão. Quando o jogo terminar, eu vou falar com vocês, portanto fiquem por aí. Numa altura em que vai atacar o futebol do Porto, consegue recuperar a bola o Benfica. A bola agora com o Pep. Pep coloca a bola diretamente no ataque. Vai recuperar a bola agora, Blacodimos. 99 minutos. 99 minutos. 99 minutos, numa altura em que o árbitro termina a partida. Futebol Clube do Porto, um suporte Lisboa e Benfica. Um. termina a partida Dragões e Patam com Águias o futebol Clube Porto não consegue derrotar a formação de Jorge Sous ainda assim também não perde com essa mesma formação quero saber agora a vossa opinião meus lindos quero saber agora o que é que vocês acharam relativamente a este encontro, quero saber se vocês acharam que de facto o futebol Clube Porto mereceu este empate ou se achavam que merecia algo mais, deixem-me cá agora o que é que vocês estão a dizer aí nos comentários numa altura em que estamos neste momento com 700 pessoas e desse lado que é é simplesmente Dibinal, é simplesmente fantástico, a todos vocês que continuam a acompanhar o jogo na minha companhia uma grande beijoca, um grande abraço aqui do tio Bruno estamos juntos meus lindos ufa, minha nossa senhora mereceu, diz o grande Salvador Pinto bem ficou, jogou melhor, diz o Ribeiro uh, boa e também ao Miguel Rato, como é que é? Uh, festa em Albalade, diz o Marco Fialho. Claramente, amigos, festa em Albalade. Uh, o Sporting conseguiu uh, aqui manter-se a 4 pontos de ambos os rivais, o que é algo muito bom, algo que não conseguiriam ter feito caso este empate não fosse possível. Entretanto, obrigado a Daniel Dias, que deu dou um euro. Grande abraço para ti, meu lindo. Estou a abrir agora a tua donation, donation muito importante. Grande abraço, estamos juntos, meu lindo. Mas o Benfica jogou melhor, diz o Paulo. Uh, sim, o Benfica jogou melhor a partir do momento em que Tarami foi expulso. Até lá o jogo estava tá muito equilibrado. O Benfica merecia a vitória, o Porto também jogou bem, mas o Benfica jogou melhor. Sim, Vicente, é como eu vos digo, amigos, eu sou do Porto, mas eu estou aqui a dar a minha opinião sincera. Eu acho que o jogo foi equilibrado até uh, ao momento em que Taremi foi expulso. Até esse momento eu acho que o jogo foi equilibrado e que o Ipate uh, se ajustava perfeitamente. A partir do momento em que Taremi foi expulso, eu acho que o Benfica passou a jogar melhor, mas é claramente uh, visível o porquê, a razão disso ter acontecido. O Porto a jogar com 10 é normal que se tenha inferiorizado perante o Benfica, que estava com mais um elemento de campo. Portanto, com até isso não acho. Não Acho que haja muitas questões. Uh, relativamente à arbitragem, Taremi foi expulso, foi bem expulso, na minha opinião. O vermelho foi muito bem mostrado, mas eu acho incrível como é que Pizzi conseguiu uh, ficar em campo até Jostos tê-lo substituído, acho simplesmente incrível. Uh, Pizzi terminou a partida apenas com uh, um amarelo, e eu acho que ele fez faltas suficientes para ter recebido dois, três, quatro, ou quiçá cinco amarelos. Faltas duras, sem bola, e interromperam determinadas uh, jogadas ofensivas do Porto importantes. Portanto, relativamente à arbitragem, o único, aspecto uh, o único aspecto negativo que eu realço é esse. Pizzi, na minha opinião, deveria claramente ter sido expulso por acumulação de amarelos. Fora isso, eu acho, eu acho que a arbitragem teve bem. Agora deixem ver o que é que vocês estão a dizer. este ano é do Sporting, diz o Miquel fora. Grande um abraço, Miquel, estamos juntos, amigo. Aceito que dói menos encostados por um 11 uh, remediado. Remediado? Como assim remediado? Pá, eu tenho um dialeto algo diversificado, agora remediado não consigo entender uh, em que consiste essa palavra. Segundo lugar continua, diz o Marega. Sim, amigos, neste momento o Sporting está em primeiro lugar com mais pontos que o segundo classificado, que neste momento é o Futebol Clube Porto, e o Benfica mantém os pontos que o Futebol Clube Porto atualmente tem, mas mantém-se em terceiro lugar, derivado à bola-baragem. Se não estou em erro, não acho que é assim que isto se mantém. Não creio que o Benfica tenha jogado melhor só depois da expulsão. Sim, Guilherme, concordo plenamente com esse comentário. É tal como eu vos digo, amigos. Eu acho que o Benfica, de facto, jogou melhor depois da expulsão. Ainda assim, teve mais posse, mais bola, mais ataques, mais cruzamentos. Mas no combo geral, eu acho que não conseguiu criar muitas oportunidades de gol Criou algumas, ainda assim, com mais um elemento em campo. Acho, na minha opinião, que deveria ter criado ainda mais. Mas isto é só a minha opinião e uh, eu sou portista mas achei o jogo do Porto uma miséria e eles faziam melhor do que aquilo sim amigos uh, no geral analisando o jogo do futebol do Porto desde o primeiro alto minuto eu acho que o futebol do Porto entrou em bem entrou bem raçudo, com crença com alma com mística o bem ficar a partir do gol que marcou foi melhor na partida, o Futebol Clube Porto cometeu muitos erros defensivos até então muito espaço sobretudo nos corredores tanto por parte de Zaido como por parte de Nanu o Benfica conseguiu aproveitar e bem o um espaço nesses mesmos corredores conseguindo criar moça e perigo a partir do momento em que o Futebol Clube Porto empatou o jogo, equilibrou até ao minuto da expulsão de Taremi o jogo foi equilibradíssimo a partir daí o Benfica jogou melhor com mais um elemento em campo ainda assim o Porto manteve-se fiel a si mesmo defendeu bem e o empate a meu ver aceita-se Aceita-se. Empate era bom para o Sporting. Uh, sou verde e branco do coração, graças a Deus. Não se gira disse Guilherme. Grande abraço, Guilherme. Boas, ainda estás banido no TikTok. Sim, Martinha. Infelizmente ainda estou. Não é algo que eu possa fazer por mim mesmo, tenho que esperar que o TikTok me acuda, digamos. entretanto malta, quero desde já agradecer todo o vosso apoio e todo o vosso carinho. Ultrapassámos neste momento os 1700 likes. Estamos muito, muito próximos dos 2000 likes na livestream. Como vocês bem sabem, meus lindos, o objetivo desta live é atingir os 2000 likes. Faltam neste momento cerca de 200 likes para isso ser possível. Se vocês ainda não deixaram aquele vosso mega likeção, aconselho-vos a deixar, não sei do que é que vocês estão à espera. E se vocês ainda não subscreveram, Subscreveram o canal, meus amigos, por amor de Deus, subscrevam o canal, não custa nada e ajude imenso. Estamos juntos, grande abraço aqui do coração e agora vou continuar a ler os vossos comentários desse lado. Ok, barotos? Let's go! Epa! Mais uma donation: 5 reais do Wesley dos Reis Ferreira. Ainda vai ter gol do Eberton Cebolinha. Salve, diz ele. Uh, Wesley, o jogo terminou agora, meu lindo. O jogo terminou agora. O Taremi quase que arrancou a perna ao belho, Zé, diz o Leiras. Sim, a expulsão do Taremi é bem atribuída, na minha opinião. Acho que o Taremi é bem expulso. A entrada do Taremi é inaceitável, muito dura e eu acho que o vermelho é muito bem atribuído. E ainda assim, a única coisa que eu contesto a nível da arbitragem, eu sou portista, mas estou aqui a fazer um juízo 100% imparcial. A única coisa que eu contesto ao nível da arbitragem neste momento é o facto do Pizzi ter terminado o jogo substituído. Para mim, devia ter sido expulso. Ponto final parágrafo. Fez 3, 4, 5. Que entradas para amarelo deveria ter sido expulso pode final parágrafo fora isso acho que a arbitragem esteve bem uh, acho que o Taremi é bem expulso e acho que os cartões amarelos o critério no geral foi bem atribuído na minha opinião uh, acho que o Benfica merecia acho que o Benfica merecia ter ganho diz o Kaiser uh, opa pelos últimos 15 minutos, 20, porque tivemos 8, tempo, 8 minutos de tempo de compensação, sim, mas aí é normal, meu lindo. Tens de compreender que o Porta jogar com 10 tinha de estacionar o autocarro entre aspas. Não poderia jogar olhos nos olhos. Era uma idiotice caso o fizesse, né? Entretanto, temos mais uma donation. É do grande Alexander. Meu menino Alexander, tu estás a partir aqui o meu canal a meio com donations. Como é que é, meu lindo? Grande abraço para ti. Muito obrigado pela tua donation. Estamos juntos. Oh. Gando abraço, meu lindo. Entretanto, malta, uma coisa muito importante que eu hoje raramente mencionei: se vocês quiserem, epá, mais uma donation, eu nem consigo falar, meus putos. Um gajo nem consegue dirigir aqui meia dúzia de vocábulos que vocês interrompem o meu discurso com donations atrás donations, baratos. Grande abraço para o meu menino Fernando Silva Santos, que doou 13 euros e diz uh, Fast Bump, epá, grande abraço, amigo, obrigado pelo teu apoio aqui ao canal, Estamos juntos, meu lindo. E agora sim, vou concluir o meu raciocínio. Se vocês quiserem ter imóveis exclusivos aqui no canal, tanto do Porto Benfica como do Sporting, adiram ao canal. Para isso basta vocês clicarem no botãozinho azul de aderir. Atualmente tem 35 membros, faltam 5 para os 40. Quissá seja possível, portanto, já sabem. E agora sim, deixem-me ler o que é que vocês estão a dizer. O Baile foi o melhor da partida. Uh, Renato, o Weigl está a jogar muito bem, amigo. Muito, muito bem que ele está a jogar. Gosto muito. Boa assim também -me ao meu menino, Vitor Fernandes. Como é que é, a Bitinha? Está tudo bem? tá tudo bem meu lindo, acho que o Porto devia pôr o Francisco sessão diz o Chill Portugal, agora não dá, agora é só se for no próximo jogo, já sabes Bruno, PC é diz o Leiras, Leiras, eu agora vou terminar a live, depois vou comer alguma coisa e depois sim vamos um PCzinho básico, ok amigo? Uh, não Martin Coimbra, FIFA boa amanhã, o Benfica está em segundo, diz o Baby Yoda, uh, está em segundo porquê? Por ter empatado aqui no Dragão? Uh, deve ter sido por isso. Uh, e para o Dragão, uh, o futebol clube do tem de ir a Lisboa jogar no estado de luz, deverá ser por isso. Ainda assim, amigos, neste momento, estar em segunda ou terceira é um pouco indiferente. É um pouco indiferente, pois uh, ainda faltam muitos jogos a disputar e estão com os mesmos pontos. Grande jogo do pica de assistir, diz o Rafael PT. Concordo plenamente, amigo. Acho que foi um belíssimo jogo e de facto deu pica para assistir. Por mais jogos assim. Uh, como é que seria se o Teles e o Félix jogassem? Pá, eu acho que o Benfica teria uma melhor finalização, teria uma muito melhor finalização do que teve no encontro de hoje, e acima de tudo partiria uma melhor defensiva, e também conseguiria ser melhor no que toca contra ataques ali pelo corredor esquerdo. Como vocês sabem, o Alex like é craque demais, hein? Uh, vocês dizem que o Benfica merecia ganhar, mas esquecem-se que o Pizzi não o abaixo mereciam ter sido expulsos, diz o Lorde. Uh, é como eu vos digo, o Pizzi, na minha opinião, deveria claramente ter sido expulso. Uh, Lamento o TikTok, diz o Matheus. Pá, obrigado, amigo. Anda, abraço. Uh, o que achaste da expulsão do Taremi? Foi bem atribuída, amigos. Não posso dizer nada relativamente a isso. O Taremi entra de modos imprudentes uh, sobre o seu adversário, neste caso uh, era sobre Otamendi. Eu acho que a expulsão é bem atribuída. Relativamente a Pizzi, também digo aqui com toda a franqueza e honestidade possível: o Pizzi deveria e deveria ter sido expulso. Bota a frisar. Uh, foi um bom jogo, diz o Tiago Ramos. Concordo, amigo, acima de tudo concordo. Entretanto, malta, deixe me cá beber aqui um luso, deixe me cá refrescar aqui a minha garganta, pois estou seco. Minha nossa senhora, Belhotes. Quem achas que devia ter ganho? Eu acho que o Hipácio se ajusta, sinceramente. Numa altura em que temos mais uma donation, Jesus Maria. Uh, Sarah Casimir 7 euros. meu Deus, grande quantia. Obrigado pelo apoio, Sarinha. Tens partido a lista toda, meu. E quando atualizar as donations de hoje e da manhã meu Deus, tu vais estar muito próximo do top 3 donators. Mesmo terminando o jogo, empatámos. Continuamos os melhores. Viva o Porto! disse a Sarinha. Sim, Sarinha, eu sou portista e continuarei sempre a apoiar o meu clube. Daniel Soares está a dizer que vai doar 5 pau. Grande um abraço, amigo. deveria ser penalti de uma bimba sobre Darwin. Uh, não, carrego, não me recordo efetivamente desse lance. Ainda assim, não me recordo nenhum lance passível de grande penalidade, nem de um lado nem de outro. O que tens a dizer sobre o jogo, de o Feisquinha? Uh, já falei sobre isso, amigos. Eu acho que o Porto começou melhor que o Benfica. Eu acho que até o golo do Benfica ao Futebol Clube Porto teve em ligeira vantagem. Entrou melhor na partida, A criar várias oportunidades logo nos primeiros 10 minutos. O Benfica marcou, aproveitou os erros defensiva, defensivos que até outra hora o trolo ao Futebol Clube Porto está a cometer, nomeadamente sobre as laterais estando por Nanu no por uh, Marcou e marcou bem, grande gol de Grimaldo. O Futebol do Porto, até ao seu golo, esteve inferior ao Benfica. Após o golo do Ipato, o jogo equilibrou. Até a expulsão de Taremi. O jogo estava de facto equilibrado, tanto que podia ir para um lado como para o outro. A partir do momento em que Taremi foi expulso, o Benfica dominou, mas dominou, derivado ao facto de ter mais um elemento em campo. O Futebol que o Leporta comentou defendeu bem, conseguiu o empate, que na minha opinião é justo. Relativamente à arbitragem, Pizzi devia ter ido para a rua por acumulação de amarelos, devia ter levado um, dois, três, quatro amarelos. É inacreditável a meu ver como é que ele não foi expulso. Fora isso, está dito. Uh, e o Marchesino olhou diretamente para o Luizão, devia ser expulso o diz o Leres. O Pizzi devia ter ido expulso, só não foi porque deram uh, dois amarelos seguidos, só do Benfica, mas admito, diz o Pedro. Bem, temos aqui um adepto do Benfica, o Pedro que admite que Pizzi, de facto, deveria ter sido expulso. Não sou eu que o digo, mas sim um adepto do Benfica. E concordo com esse comentário, concordo com esse juízo. Entretanto, Mata, deixem-me caber também com quantos subscritores é que estamos, que é para ver se estamos próximos ou longe dos 36 mil subscritores. Olhem, meus meninos, neste momento faltam 110 subscritores para os 36 mil. A minha pergunta, efetivamente, é esta. Será que até ao final da live conseguimos atingir os 36 mil subscritores aqui no canal? Eu não faço a mais pálida ideia, mas com o vosso apoio e conhecendo-vos como eu conheço, acredito que seja possível. Portanto, já sabem como é que é. Deixem a vossa subscrição ativem também o sininho que é muito, mas muito importante e subscrevam o canal, balhotes estamos juntos, um grande abraço para todos e deixem-me agora continuar a ler os vossos comentários que aparecem cá, estou para ler o que vocês me dizem e para contactar diretamente com vocês deixem cá ver uh, uh, Boas, Rei, o que achaste da exibição do Benfica em comparação com o, a dos outros jogos? Eu acho que o Benfica melhorou francamente, amigos, eu acho que o Benfica jogou muito melhor que na Supertaça eu, quando dei a minha análise relativamente ao jogo da Supertaça, disse-vos francamente. O Porto dominou, mereceu ganhar, ponto final parágrafo. Ponto. As únicas oportunidades que o Benfica criou na Supertaça foi por intermédio de Grimaldo, através de um lance de futebol de pé e dois lances de bola de parada. Fora isso, a meu ver, o Benfica não criou uma mísera oportunidade de golo. Hoje foi diferente, amigos. Hoje o Benfica mostrou uma nova cara. Uh, Jorge Sus inventou que é um facto, mas inventou bem. Colocou dois laterais esquerdos. Grimado à frente não está abaixo, que era algo imprevisível, pelo menos a meu ver E o Benfica jogou melhor, criou várias oportunidades de golo, chegou efetivamente à grande área do Porto com mais perigo. Todavia não conseguiu. Epá, eu dei aqui um morro no meu telemóvel, até me assustei. Todavia não conseguiu vencer por mérito do Porto, que conseguiu-se manter sólido até com 10 elementos. Portanto, eu acho que o empate é justo. Uh, houve um penalti por mercado e Salvador. Não, não concordo. O que achaste do Grimaldo e do Eberton que entrou a partir tudo? Eu acho que o Eberton entrou bem. Acho que não entrou efusivamente. Uh, acho que não entrou. Estão bem. Ainda assim, acho que entrou bem. Abraço, Alexander. Estamos juntos, meu lindo. Amanhã, quando apareces aqui na live, já sabes. Dá uma checada na descrição, pois já terás uh, na minha líder a bordo. O Benfica destruiu o porto. Uh, diz o Diogo Malta, e o que eu vou dizer agora não é de todo para ferir a suscetibilidade dos subscritores que eu tenho que sejam do Benfica. Até porque eu estou aqui a dar a minha opinião honesta. Mas como é que este rapaz, intitulado de Diogo Lourenço, diz que o Benfica destruiu o Porto, se o Benfica empatou a 1 contra 10? Efetivamente, não concordo com o teu comentário. Mas acho que o Benfica foi de facto superior desde a expulsão de Taremi. Quanto a isso, concordo. Grande um abraço para ti, Diogo. Parabéns para as duas equipas. Sporting um Sportingista, diz o Alves. Estamos juntos, Alves. Boa e também ao João Neves. O que achas do jogo do Sporting Porto como vai ser? Malta, eu adoro isto. Eu vivo para isto, a verdade é esta. Hoje relatei o Porto Benfica. Vocês partiram da lista toda. Estamos neste momento quase com 2 mil likes a desse lado, que é um absurdo. Grande, grande apoio da vossa parte. Uh, e daqui a três dias vou poder relatar o Porto Sporting. Mais um jogaço. E ainda temos o Benfica-Braga e o final da Taça da Liga. E o Derby entre Sporting benfica Malta, assim dá gosto. Isto sim é trazer conteúdo com qualidade aqui para vocês. Portanto, estou ansioso para este jogo. Não posso dizer mais do que isso. Acho que o Porto vai ter dificuldades derivadas ao facto de estar a meter-se expulso. Mas, já. Yeah. Olha, right, eu é que te digo para o que é que tu vives, amigo. Benfica 1904 respeitem, Eu respeito tudo Joãozinho, até respeito o Pinhal Bolense. <laughs> não tenho motivos para isso. O Bar acho que teve mal o vermelho deveria ter sido logo, diz o João. Não, acho que não tem mal. Uh, o árbitro deu amarelo, o Bar disse que poderia haver uh, ocasião para cartão vermelho, indicando ao árbitro para ir ver. Eu acho que teve bem. Eu daria logo o vermelho porque eu vi a olho nu que era uma falta dura, merecedora de vermelho. O árbitro não tendo visto, o vídeo árbitro intervencionou o lance e bem, é meu ver. Uh, já agora vou, Estio Bruno, diz o Alves. grande abraço para ti, Alves. Como é que é, meu lindo? Eu tratado mal, -tinha, Não se esqueçam de deixar aquele box Já nem sei falar, bora lá. Estamos quase nos 1800 likes, o que é top, top demais, hein. Boas, Bruno, para mim 1-1 um, um foi justo, foi um grande jogo, diz o Tiago Coelho. Uh, sim, amigo, foi para não o Taremi ter sido expulso, dava, algo, dava outra vivacidade e outra emoção ao jogo. Ainda assim, pá, foi bem expulso, o que é que se pode fazer? O Tarami, em tempo algum, jamais pode entrar daquela forma. Daí o cartão vermelho, a meu ver, ter sido bem aplicado. Uh, o Itz Timas diz, sendo bem isso o hipato é justo. Concordo contigo, Itz Timas. Ganda abraço também para o Gabriel Fernandes. Como é que é, meu menino Gabriel? Está tudo bem contigo, não quer dizer que é o tio Bruno. Estamos juntos, meu lindo. Bruno, eu acho que o Pizzi devia ter ido tomar banho mais cedo. Também eu, Alex Batista. Já disse isso várias vezes. O único erro que a arbitragem teve no encontro de hoje é o Pizzi não ter sido expulso. O Pizzi deu pau a torta e direito e terminou o encontro com o Amarelo. Inacreditável. Para mim, devia ter sido expulso. É a única... É a única nota negativa que eu dou à equipa de arbitragem. Fora isso, acho que a arbitragem esteve, de facto, bem. Uh, o Grimaldo, o que é que achaste? Gostei do Grimaldo, acho que jogou bem. Uh, eu acho que o Grimaldo tem jogado bem, cada vez melhor, portanto. Nada a dizer relativamente a ele. Mas não é empate para os portistas, ficaram tranquilos, teve muitos erros defensivos. Uh, sim, eu como portista não fico satisfeito com o empate, porque como portista não gosto de perder nem feijões, como vocês bem sabem. Ainda assim, dado o jogo que eu vi, Fico satisfeito, porque o Porto estava reduzido a 10 e era mais provável o Benfica marcar que o próprio Porto marcar. Portanto, acho que o hipato Peço desculpa, me satisfaz minimamente. Grimaldi diz better than tells. Não, isso nunca na vida. Uh, nem sei como o Sporting está a primeiro, diz o Fá do João Boss. Malta, ainda este mês vai haver um jogo entre Sporting e Benfica. Portanto, imaginem que o Benfica derrota o Sporting. Vai ficar o futebol Clube Porto e o Benfica, Deus queira, a 2 pontos do Sporting. Querem um campeonato mais renhido e equilibrado que isto? Eu sempre vos disse, desde o início, o campeonato vai ser a três até ao final. E está a ser. Jogámos desde os 73 com menos 1 e mesmo assim tivemos o jogo. Uh, e o jogo foi até aos 98. Portanto, uh, 80, 18, 25 minutos com menos um, É obra. Contra uma equipa como o Benfica, que investiu 100 milhões. Portanto, é obra. Uh, Bruno, o Corona já aprendeu a boar com as faltas que sofreu. Epa, malta. Eu cheguei a um ponto que já estava mal disposto. O Corona sofreu mais de 10 faltas. Tipo, se o árbitro não começa a dar cartões amarelos, isto tudo de caminho descamba. De eu, eu acho que o árbitro teve um critério não apertado, mas sim alargado. E o Corona chegou a um ponto que estava a levar para o torta e direito. Quer-se dizer... Embora as faltas possam não ser muito duras, o árabe tem de controlar o jogo melhor. 10 faltas, amigos. Só num jogador é muito atroço. O homem vai chegar ao final todo pisado. Uh, o Benfica merecia ganhar, diz o, Leandro. o Leonardo. Nem reparem no nome dele. É um jogador já, por isso é normal. Sim, Leiras, mas eu acho que 10 faltas é excessivo. 10 faltas é excessivo. Uh, o Benfica deu um baile, diz o Cardozinho. Mata, eu volto a frisar isto 1500 vezes. Eu estou aqui, como portista, a dar a minha opinião imparcial. Mas não banham com estes comentários que, na minha opinião, não têm cabimento. O Benfica não deu um baile, amigo. O Benfica tem 25 minutos a jogar contra 10. E patou, não podes dizer que o Benfica deu um baile. Se o Benfica desce 3, 4 ou 5 ao Porto, aí sim, amigo. Quer-se dizer, podes dizer que o Benfica jogou melhor. Porque é, que, porque é verdade até. Nestes últimos minutos o Porto com 10 foi inferior ao Benfica Verdade, verdadeinha. Agora, dar um baile em sentido. Se contra 10 não conseguiram o gol da vitória, né não tem cabimento, a meu ver. Boa, céu Diego Marques. O Tarebi pode jogar frente ao Sporting. Não sei, Martim. Eu acho que não. Eu acho que vai falhar os próximos dois jogos. Uh, relativo a competições nacionais derivadas desse vermelho que recebeu. Como foi um vermelho direto, né uh, São dois jogos de suspensão, um, se não me falha a memória. Epa! Atingimos agora os 1800 likes, meus lindos. Grande abraço para todos vocês. Fantástico, malta. Estamos neste momento a pouco mais de 100 likes para atingir os 2000. Fantástico. Como vocês bem sabem, o objectivo para este live era os 2000 likes Estamos muito, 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 muito próximos disso acontecer e eu não tenho palavras para vos agradecer. Grande abraço, meus lindos. Fucking awesome. Entretanto, estamos a menos de 10 subscritores para atingirmos também os 35.900. Como é que é, maltinha? Faltam apenas 10 subscritores para isso? Estamos com 300 pessoas aí desse lado e não há 10 pessoas que sejam novas que subscrevam aqui o canal Tio Bruno? Acham que eu não mereço, velhotes? Vambora. Grande <laughs> abraço. Boas, RX King. Como é que é, meu lindo? Vocês tiveram 40 minutos com mais um Contra o Nacional e não ganharam nos 90 minutos. Oh, cardozinho. O problema é que o contra o Nacional não disse que o Porto deu um baile, banhote. Assim, cena é essa, tu vês-me aqui dizer que o Benfica e a jogar contra 10 deu um baile. Eu, contra o Nacional, ganhei 4-2 com mais um e nunca disse que o Porto tinha dado um baile. Eu disse sim, na altura, que o Porto tinha criado muitas mais oportunidades que o Nacional. Facto, agora nunca disse que tinha dado um baile. Podes ver a minha live stream do início ao fim. Não irás ver um único frame em que eu tenha dito isso. Eu sou coerente, amigo. Pode ser muita coisa, mas há uma coisa que eu sou coerente. Uh, o que achaste é deste jogo, Bruno? Quero saber a tua opinião. Foi um jogo equilibrado, amigos. O Porto entrou forte. O Porto entrou dominador. Criou várias oportunidades. Até que o Benfica marcou e aproveitou os erros que o Porto estava a dar até o momento. Porto a nível defensivo nos primeiros minutos, péssimo. O Benfica aproveitou bem, conseguiu o gol da vantagem e começou a dominar o jogo. O Porto depois acabou por empatar e equilibrou a balança. Até o Taremi ser expulso, o jogo estava equilibrado. A partir do momento em que o Taremi foi expulso, só deu bem fica. Mas é normal, estava a jogar com mais um, não é? Lucas Baríssimo, bom reforço, diz o Leiras. Nunca vi o Lucas Baríssimo jogar, por incrível que pareça. Gostava muito de te dizer... Uh, sim, Leiras, acho que é um bom reforço. Não, Leiras, acho que não é um bom reforço. Nunca ouvi jogar. Sei que ele tem muita raça. Eu vi uma foto dele em que ele estava a sangrar uh, no jogo da Libertadores. Isso demonstra a raça que ele tem. eu adoro jogadores raçudos. Para mim, jogadores raçudos, aguerritos, é top. Principalmente nos centrais. Agora, se ele é bom ou mal, não te posso dizer porque eu não assisto ao Brasileirão nem ao Libertadores. Né? Não assisto. Uh, não assisto. Mas ele, quando vier para o Benfica, aí sim poderei dar-te a minha opinião nesta sobre ele. pá, Bora, meus lindos! Entretanto, atingimos agora os 35.900 subscritores. Devo ter de beber aqui um gol d'água. De meu Deus, com licença, perdoe-me malta mais uma vez. Muito obrigado a todos pelo vosso carinho, pelo vosso apoio. Estamos quase nos 36 mil subscritores. Faltam neste momento menos de 100 para isso ser possível, e um meu coração derrete perante todo o vosso apoio. Esqueçam magnífico. Entretanto, deixem-me ver o que é que vocês estão a dizer mais. Ah, calma, uma coisa antes de ler os vossos comentários, deixem-me aqui dizer uma coisa, malta que grande exibição do Otamendi. Então, o que é que vocês acharam, portistas e benfiquistas. Quero saber a vossa opinião, quer de um lado, quer do outro. O que é que vocês acharam da exibição do Otamendi? Muito boa, eu gostei. Eu sou portista, mas gostei. Uh, hoje faço anos, diz o Gabriel Fernandes. Gabriel Fernandes, grande abraço, do também do mundo, meu lindo. Olha, tudo bom para ti, que a vida te sorria muito. Pai, que tenhas um grande dia. Estamos juntos, garoto. Grande exibição, diz o Tiago Neves. Ah, yeah, eu gostei muito, acho que ele jogou bem. Francamente. Bruno, faltava ali jogadores uh, que costumam jogar no Porto. Sim, malta. Faltava Manafá, faltava Otávio. Uh, Por muito que o Manafá possa defender mal, é um jogador importante. Uh, tem mais ritmo de jogo que o Nanu. Está mais habituado às transições do Porto que o Nanu. Portanto, Peço desculpa, portanto. Uh, Otamendi, o melhor do mundo, diz o Tiago Coelho. Calma, amigo. Ruma a 40 mil, se Deus quiser, adorte te Meu youtuber favorito de futebol. Muito obrigado, Baby Yoda. Malta! eu gostava de atingir este mês os 40 mil subscritores. Faltam neste momento 4 mil uh, e poucos. Faltam menos de 4 mil e para isso ser é possível. Ainda vou relatar o jogo do Sporting frente ao Porto, o jogo do Sporting frente ao Benfica, ao Benfica Braga, final da taça da Liga. Meus lindos, ainda vamos ter 4 grandes jogos aqui no canal. Pá, eu acredito que com o um trabalho, dedicação empenho vamos conseguir ainda este mês chegar a esse objetivo. Eu acredito, meus lindos. Já agora, para quem não me conhece, eu sou um gajo que faz live streams diárias. Eu faço live segunda, terça, quarta quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Portanto, já sabem como é que é. Basta vocês um dia destes aparecer aqui no canal que, verão que eu estou em live sempre. Quantas faltas fez o Benfica? É que perdi a conta. Eu vou responder a isso, Henrique. Eu vou responder a isso. Deixem-me ver. Deixem-me ver quantas faltas é que fez o Benfica. E o Porto, já agora, digo-vos quantas faltas fez cada um. Deixem-me cá ver como é que foi a nível estatístico. Já agora, já que estou aqui Ora bem. Malta. O Benfica fez 11 remates, 8 o Porto. 4-4. 58% para o Benfica, 42 para o Porto. Malta, foi um jogo equilibradíssimo. Não sei como é que vocês são capazes de dizer que esta equipa deu baila àquela. Eixe, ó oh malta. O Benfica fez 26 faltas. 26 faltas, 17 o Porto. O Benfica fez quase mais 10 faltas que o Porto. Só o Pides e meus lindos. Só o Pizzi deve ter feito pai mais 5 ou 6. Só o Pizzi. O, o Coronel levou, pai mais 9 ou 10. Portanto, é isso. Agora deixem-me o que vocês estão a dizer. É, o Rodrigo Magalhães diz: A expulsão de Tarami foi justa, mas o Pizzi deveria ter sido expulso também. Sim, amigos. Concordo plenamente. Olha, envia-me isso por correio, eu assino por baixo. Bruno Alves, assino. Concordo. É isso, amigos. É isso. Achas que o Pepe fez 3. Que três leiras? O Pizzi fez três faltas, estás maluco, não fez nada a três faltas. Três são as faltas em que ele deveria ter levado amarelo. foi fez para as quatro ou cinco, se não seis. Uma na primeira parte, sobre maréga, para mim amarelo, não há bola por trás, uma falta durinha, e duas ou três na segunda parte, para amarelo, a meu ver, portanto. Ataques perigosos, o dobro, assinas. Não sei, leres não bi. Pá, não assino porque não vi eu não reparei nos ataques por acaso. Reparei nos remates, nos cantos, o Benfica teve mais. Uh, na posse e nas faltas, o resto não, não bi, amigo. Estão <laughs> aqui a dizer de lá deixa de me cabe o que é que o Dark Lobby diz. Só achei. não vou dizer esta palavra, do Porto. Tipo, fazer troca no 97 minutos, eles ficam felizes pelo empate. Benfica não queria ganhar, isso acho bom do Benfica. Opa, não entendi, Dark Lobby. pá tens de reformular a mensagem. É sério, não entendi. Uh, opa, não sei se tu ao um minuto 97... Betis... Ah, já percebi. Tu estás a reclamar o facto do Porto ter feito uma alteração no minuto 97? Por amor de Deus, meu amigo. O Porto estava a jogar com 10. crises o quê? Que o Porto tem essa bola bem fica para o ficar a atacar? É normal que o Porto tenha de parar o ritmo do jogo? É lógico. Amigo, por amor de Deus. Uh, o Araújo diz que o Porto não joga nada pá, eu não devia estar a responder a estas pessoas, mas como vocês sabem que eu sou uma pessoa que utiliza muito a ironia e para mim os comentários de passam ao lado, vou responder. Araújo, o Porto joga tão mal, tão mal, tão mal, tão mal. Meu amigo, o Porto joga tão mal que nos últimos 17 jogos ganhou 14 e patou 3 e não perdeu nenhum. E patou com o Benfica, com o Nacional, cabeça no prolongamento. E patou com a equipa mais cara do mundo, que é o City. O Porto joga tão mal, belhote, que não perde há 17 jogos. beto bem, meu lindo. E patou hoje com o Benfica forte, que o Benfica hoje foi de facto muito forte, uh, com 10 elementos. Portanto, não bem venham dizer essas coisas. Que quem me diz isso parece que não vê um pingo, uma gota, uma miséria de futebol, não né? Por amor de Deus, meus amigos. Bem, fica até morrer, diz o Araújo. Araújo, tudo bem, meu amigo. Eu sou do Porto, és do Benfica, eu respeito-te, ok? Eu respeito todos os adeptos do Benfica. Houve uma altura em que eu tinha muita malta do Porto e quase nenhuma do Benfica. Atualmente, tenho mais de. Eu ia dizer 50%, mas não vou dizer. Tenho mais de 30% dos meus subscritores que são adeptos do Benfica. Isso é por algo. É sinal que eu sei, responder, sei respeitar, uh, sou respeitado e sei falar sobre as coisas de modo imparcial, ok? Tu podes ter a tua opinião agora, né? Não desses modos. Uh, o Porto jogou bem e o Benfica também. Concordo, Dark Lobby. Mas nos minutos finais, após a expulsão do Taremi, dou o braço a torcer, pois o Benfica foi melhor. Atenção. Isto é um comentário indubitável. O Benfica foi melhor nos últimos 25 minutos, mas o que é que queriam que eu fizesse? O que é que queriam que o Porto fizesse com 10 a jogar com o Benfica com a equipa que tem, que é uma boa equipa? Né? É lógico. Uh, aqui todos nós respeitamos eu sei Fernando, logo tu meu amigo logo tu que tens apoiado o canal aqui com donations atrás de donations, grande abraço Fernandinho estamos juntos meu lindo porquê é que estás de luba diz a Mariana olha, eu sei que esta pergunta não tem a ver com o futebol mas eu vou responder porque é uma pergunta pertinente uh, eu estou com frieiras em três dedos nesta mão direita e eu não estou com lubas nesta mão porque faz-me impressão colocar a luba e eu decido estar em contato com as frieiras daí estar com luba nesta mão que é para evitar que ganhe frieiras okay? não sei como é que as ganhei mas uh, são frieiras muito má isto aqui é uma queimadura mesmo complicada portanto já yeah, tem que ter cuidado com isso eu também respeito o Porto, grande abraço Salvador, estamos juntos meu lindo, É grande balhote, muito grande meu, muito grande, aliás, a maioria dos meus subscritores, para não dizer 100%, é grande malta, temos uma comunidade fantástica, eu respeito-vos, vocês respeitam-me pá, falamos do futebol abertamente, sem toxicidade, pá, com grande feedback sempre, com muita gente, pá, isto é uma comunidade muito boa, muita, muita boa balhotes, grande abraço para vocês, estamos juntos, sempre, bora! Deixem ver agora o que é que vocês estão a dizer. Por favor, responde-me. Claro, Renatão. Claro que se respondo. O que é que é? O que é que é, amigo? O Altamendi está a mostrar o grande jogador que é. Sim, Marco. Acho que sim. Acho que o Otamendi está a jogar bem. Finalmente, o Otamendi mostrou aquilo que vale. Uh, sim, Dark Lobby. Concordo. O Otamendi jogou muito bem. E ali o Bertongan. Jogávamos muito bem. O Bertongan fez ali uma faltinha. Uh, Aquela amarelo que o Bertongan levou é um, é um amarelo alaranjado. Aquela faltinha é dura. Foi ali no calcanhar daqueles do Cordona. Pá, aceito o amarelo, mas. Mais uma ilha de bela. Entretanto, leiras. Se puderes partilhar aí o meu Insta na descrição para a malta seguir-me. estou a ver aí um outro comentário a perguntar como é que eu me chamo no Instagram. Olha, adoraria. Eu neste momento uh, não posso partilhar, pois o meu PC bugou. Não sei porquê. O ecrã frisou. Portanto, não poderei fazê-lo. Mas se fizeres lo agradecia. Uh, Ganda Space, amigo. Para mim, o Benfica merecia ter sido jogo como a sua como uma vitória. Não significa que o Porto tenha jogado mal, mas no jogo todo o Benfica teve as oportunidades mais perigosas e não ganhou porque não marcou. Isto sim é um bom comentário, amigos. Um bom comentário. Um comentário onde o rapaz uh, espelha a sua opinião. Não insulta ninguém. Ah, cada abraço, Bernardo. Sim, sim, pá assim gosto. tratado motinha para quem me quiser seguir no Instagram, aí está, o Leiras acabou de partilhar o meu Insta aí no chat, quem o quiser fazer, já sabe, clique nesse linkzinho, siga-me e esteja à vontade. São um gajos que são relativamente ativos lá, portanto já sabem como é que é. Vais fazer o FIFA 21 Ultimate Team? Hoje não, André. Se fizer, será no decorrer deste fim de semana. O Pizzi não via por onde andava, diz o J. Pedro. É, já tinha. O resultado foi justo para ti, diz o Bruno Filipe. Sim, Acho que foi. Rei, hey, vais fazer a live até que horas? São neste momento 11h30. Vou fazer a live até à meia-noite. Meia-noite parece-me a mim um bom horário. Depois vou dar ali uma comidela de álcool. Não é que eu tenha fome, que por acaso não tenho, mas. já yeah. E depois, já yeah, por aí. Bruno, achas que o Benfica a jogar sempre assim? Ganha o arsenal? Opá, oh depende, depende. É como eu te digo, amigo. Eu acho que o Porto e o Benfica têm chances ambos, de ganhar, quer a Juventus, quer o Arsenal. Mas não depende só deles. Eu acho que ambas as equipas portuguesas a jogar é assim, tem hipótese. Mas também depende dos seus adversários não jogarem na sua melhor forma. Acho que também vai, vai ser muito por aí, sinceramente. Ah, o que o Benfica fez neste jogo tem que fazer até o final da época, porque a jogar assim vamos longe, diz o Martin. Sim, o Benfica hoje jogou bem. Acho que o Pepe do Grêmio é um bom reforço. Manos, lá está. Eu nunca vi um jogo do Pepe. Já vi vídeos uh, com highlights dele, mas é diferente de que ver um jogo do início ao fim. Opa, pelo que me dizem, pelo que eu sim. Mas vai ser um valor caro que o Porto vai pagar. Portanto, tem de facto que ser um bom jogador. Uh, fiz o teste de deitei sangue, diz o Gabriel. Qual teste, amigo? O bom também é o JMGM185. Anda, abraço. Uh, só gostava de saber o porquê de ter levado bem não se spammei, não ofendi, mas okay. Não vi Alves Partiu qual o melhor 11 da Liga Nós atualmente? Atualmente, olha. Atualmente. Pá, começando pelo guarda-redes. Opa, Martins e na Ou o próprio Adan. Eu não vou escolher um guarda-redes porque eu acho que a Liga Nós tem 3 grandes guarda-redes. Portanto, qualquer um desses seria bem atribuído o prémio. Agora, relativamente à defesa, é Pedro Porro, Bertongan e Pep, Para mim seria esse o trio. Na esquerda é que já tem algumas dúvidas. Eu colocaria Grimaldo, porque eu acho que o Grimaldo está a jogar muito, pelo menos atualmente. Relativamente ao meio campo, Pote e Sérgio Oliveira, claramente. Na direita, Tecati de Corona, não há dúvidas algumas sobre isso. Relativamente agora à esquerda, pá, Rafa Silva. Acho que colocava o Rafa, acho que o Rafa está a jogar muito bem, portanto. Rafa Silva. dupla de avançados, Taremi e Rodrigo Pinho. Para mim, este era o once uh, da Liga Nossa até ao momento, na minha opinião da COVID-19, grande abraço Gabriel espero, espero que esteja tudo bem contigo uh, e que tu estejas ileso de qualquer vírus que te possa aparecer daqui adiante, grande abraço meu lindo entretanto maltinha. Neste momento estamos com 35.905 subscritores. Faltam neste momento 95 subs para os 36 mil. Vamos ficar muito, muito próximos do objetivo que era 36k. Quero deixar de agradecer a toda a gente que tem subscrito o canal ao longo do dia de hoje. E quero agradecer também a quem tem deixado like, que é de facto muito importante. A nível de likes, neste momento estamos com quantos? Deixem-me cá dar uma checada básica. Estamos com. Ui, estamos quase com 1900, o que é fantástico. Se conseguíssemos terminar a live com 1900, ficaria francamente muito satisfeito com isso, portanto, grande abraço para vocês. Estamos juntos. Entretanto, as farieiras estão-me a começar a arder um pouco, daqui a bocado vou ter de colocar aquela pomada básica que tenho para elas. Amanhã consegues os 36 escapa. Também há salvador. Como é que o palhinha não entra é aí-se 11? Punha o pote na esquerda. Sim, também podia colocar o Pote na esquerda e colocar o Palhinha. Ainda assim, eu acho que o Palhinha não tem sido tão decisivo quanto os outros médios que, que atualmente cataloguei. Nomeadamente o Pote e o Sérgio Oliveira. O Palhinha tem sido importado no esquema defensivo do Sporting. Ainda assim, não tem sido um jogador decisivo, a meu ver. O que achas do Porto Juventus? Oh, pá, vai ser um jogo complicado, amigo. Vai ser um jogo complicado. Claramente, né? Juventus não é para doce. Mano, o que é que aconteceu? Uh, para o Taremi ser expulso, fui à casa de banho e não consigo encontrar para ver. Uh, fez uma falta de duração volta a uma falta imprudente acima de tudo. Pá, e acho que foi bem expulso, sinceramente. Rodrigo Pinho já é reforço do Benfica. Sim, já ouvi falar sobre isso, hoje, Xavier. Achas que o Otávio fazia diferença? Acho, o Otávio a nível sensível dava mais consistência à equipa, portanto, acho que faria a diferença. Uh, ainda bem que foi o Toremi que foi expulso, se fosse um defesa já era. Pá, eu acho que não. Pá, o Tarim é um jogador muito importante no Porto. O Porto vai sentir a falta dele nestes próximos jogos que se avizinham, Ainda para mais por vermelho direto. Boas, Bruno. Estava a ver o jogo com tudo. Ah, está tudo, diz o Vigil. Está tudo, Vigil. É contigo, amigo. Sim, fica Porto Campeão. Amanhã irei fazer live de FIFA. O meu conteúdo aqui no YouTube é FIFA e também uh, futebol. Quando eu faço futebol, não há FIFA. Há, lá, há dias em que eu faço ambos os conteúdos. Hoje não foi um desses dias. Ainda assim, amanhã sim, trarei FIFA tal como é habitual. Qual é o Insta do Bruno? Diz o João Pedro. Bruno Alves, 1893. Tens também o link do meu Insta na descrição, né, caso queiras passar por lá. Estamos juntos, malinho. Estamos juntos. Acho que desconecto do Sporting deve continuar no Sporting. O uh, único neto que eu conheço é o do Sporting, fora o Pedro Neto do Albert uh, Sim, acho que sim. Só bem fiquista, mas o Porto jogou bem. Uh, amanhã é live até à uma, diz o Salvador. Não sei como é que eu vou fazer amanhã, amigos. Em princípio, eu fazer live depois de jantar, mas ainda assim, pode ser que eu faça também da tarde. Não sei, amigos, vamos ver. Prefere que fosse Marega expulso em vez de mim. Sim, Martim. Não quero ser mauzinho, mas eu acho que o mim faz mais falta do que o próprio Marega. O Marega sem o Taremi não é nada, sim, Leiras. É isso. Por isso é que eu preferia que tivesse o Marega abandonado o tapete do que o próprio Taremi. Mandei abraço, abraço, João Fontinha. Como é que é? Achas que o Everton jogou bem? Sim, o Everton entrou bem. Não entendi o porquê ter sido o Grimaldo. Eu sei que o não está Abaixo defendo melhor ainda assim. Não entendi o porquê disso. Já começaram as páginas portistas e dizer que isto foi um roubo. Uh, Bruno, a única coisa que eu, que eu destaco é o facto do Pizzi não ter sido expulso, para mim deveria ter sido. Uh, eu acho que poderiam ter havido mais amarelos, pois eu acho que o Benfica jogou durinho, mas fora isso, acho que foi uma boa arbitragem, honestamente. Pode ter havido algum lance que eu não tenha reparado, mas do que eu vi, do que eu reparei, parece uma arbitragem justa. E os homens a meter o número do Otávio. Como assim, leres Tu achas que o Porto jogou melhor? Não, acho que foi um jogo equilibrado. O Porto teve momentos no jogo em que foi melhor. Mas isso fica também o Esteve. Portanto, equilibrado seria a palavra de eleição. De eleição. Concordas com o Beigle melhor em campo? E se não concordas, qual era o jogador para ser melhor em campo? Opa, eu colocaria o Corona, sinceramente, o Corona levou mais de 10 faltas, foi um jogador que sofreu muito nesta partida, até pela sua qualidade, ele joga muito bem, tanto no corredor esquerdo, direito ou mesmo no centro, portanto, poderia escolher o Corona, gostei dele, gostei também do Grimaldo, uh, o Baigle jogou bem, mas não sei se de facto foi o melhor, mas o ele tem jogado bem, portanto, também aceito essa decisão por parte da EA, EA não. Por amor de Deus, por parte uh, da Federação Portuguesa de Futebol, o Sport e B, ou quem ele quer que tenha atribuído o prémio. Na placa de alteração meteram o número de altaio. Ah, isso! Yeah, eu reparei ali um 25, fiquei um pouco à toa, mas já. Yeah. Para mim, acho que o gol do Porto está fora do jogo. Não, não está. Eu depois tenho que rever esse lance melhor, muita gente me diz isso, mas pelo que não me parece. Mas pá, tenho que rever esse lance. Partia qual era o melhor jogador da Liga? Atualmente. Opa, eu sei que o Pote marcou hoje, né? mas eu estou a gostar muito do Sérgio Oliveira. Pá, Sérgio Oliveira e Pote, para mim, os melhores atualmente. O Sérgio Oliveira tem jogado muito, meu. Uh, não só pelos golos e pelas assistências, mas eu acho que o Sérgio Oliveira dá mais à equipa do que o Pote ao Sporting. Tirando os gols e essas assistências, como é lógico. No jogo do Sporting, em 20 minutos, já havia 4 amarelos, diz o José Carlos. Não vi, não vi, não vi. Sim, Martim. Opa, quem diz que o gol do é fora de jogo é... É, opa, não vou comentar. Porque existe uma coisa chamada vídeo árabe. Tendo-nos fora de jogo, eles colocam as linhas, né? Uh, o gol foi analisado pelo vídeo árbitro. Se foi validado é porque não há fora de jogo. Então sempre quanto isso, -se, velhotes. Não há muito para não enganar. Hoje o Sérgio foi cancelado. Sim, o Sérgio não teve nos melhores dias. Ainda assim, no como geral das suas exibições, acho que foi bom. Entretanto, malta, deixem-me colocar o telemóvel a carregar. Estou sem bateria pá e eu sem ele não consigo ler os vossos comentários. Ah tá. Faz live grande amanhã, diz o futebol do Porto Campeão. Uh, Fala o amigo. O Leiras é benfiquista, amigos. O Leiras é benfiquista. Eu já o conheço. Entretanto, malta, deixa me cá ver como é que andamos aqui relativamente a subscrições. Uh, é algo importante que eu tenho que dar destaque, como é lógico. Neste momento estamos com 35.910 subscritores, ou seja, faltam 90. Eu sei que não vamos atingir os 36 mil no dia de hoje, é ainda assim, amigos. Uh, para toda a gente que é nova aqui no canal, já sabe como é que é. Deixei aquela vossa subscriçãozinha básica, ajudei-me assim, não cortar nada. aí ah, e deixei também aquela vossa mega likesão, né? Durante a noite, acredito que ainda possamos atingir os 2 mil likesões na live, tal como é lógico, mais gente irá ver a live e irá contribuir com aquele likezão positivo. Estamos lá, meus lindos. Grande abraço para todos e obrigado também pelos 1.900 likes. Reparei agora que não estamos com 1.800, mas sim 1.900 likes. Estamos neste momento a menos de 100 para os 2K, que era o objetivo premeditado para esta live. Estamos juntos, Barotes. Isto, sim, é feedback. Foi só o JJ meter fato e gravata que começámos a jogar a Benfica, diz o Bruno. Sim, pá. Por acaso, estou um bocado admirado. O JJ normalmente joga com o seu colete habitual. Hoje colocou fato e gravata. Sinceramente, 4 matches perto de 1,80m. Um Eu sei, Tiago Coelho. Já leio o teu comment. Boa noite, me A Filowski. Quem jogou melhor foi um jogo equilibrado. O pato é justo. Todos dizem que o Sérgio Oliveira é só penaltis e não sabe em ver futebol. Sim, Martim Coimbra. Quem diz que o Sérgio Oliveira é só penaltis não sabe de tudo ver futebol. Porque o Sérgio Oliveira é um jogador muito importante uh, no esquema tático ofensivo do Porto. Não é só penaltis, longe disso. Aliás, eu poderia dizer que os penaltis são o que menos importa, mas não digo porque marcar por penalti é importante. Mas digo sim que, uh, pouco o que pouco o Sérgio Liber dá à equipa, os penaltis é insignificante. Este bem fica, diz o Filovski. O Benfica, jogou, o Benfica até jogou bem, amigo. Não conseguiu vencer, mas já até fez uma, fez uma boa exibição. Isso é o mesmo que o Bruno Fernandes. Ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, leiras. Mas o Bruno marca mais que o Sérgio, ainda assim. Eu entendi o teu comentário. Bruno, eu sou da Bolonenses e do Benfica. E o Benfica vai jogar com o Bolonenses nas quartas de final uh, da taça de Portugal. Se o Bolonenses perder, fico triste. E se o Benfica perder, fico triste. Opa, mas vale ficar contente por, um de, por uma das equipas que ser e passar, não né? Jogou muito bem, mas o gol que falta... Sim, Filipe, que é verdade. Ainda assim, eu acho que também há que dar mérito ao Porto, que defendeu bem, a jogar com menos um elemento durante 25 minutos, né? é? Que acha do Bruno Fernandes? Dos melhores médios do mundo atualmente. Joga muito. Comparar o Sérgio seja libera com o Bruno Fernandes, é triste, diz o António. António, puxa um bocadinho atrás da live e tenta entender o sentido dessa comparação. Triste é o teu comentário que não tem o mínimo de cabimento. Nós estamos a comparar o Bruno Fernandes ao Sérgio Oliveira na medida em que o Bruno Fernandes uh, é criticado por apenas marcar de penalti, assim como o Sérgio Oliveira também o é, quando na realidade são dois jogadores muito importantes para as suas equipas. Okay? É nesse sentido, nessa medida. Portanto, amigo, pá, perdeste uma boa oportunidade para conseguir reformular o teu comentário de uma maneira mais eficiente, com alguma lógica. Já agora, a defesa do Porto está muito boa. Sim, Salvador, muito boa. Mesmo sem o Manafá, jogámos relativamente bem. Exceto a primeira parte, foi péssimo, mas na segunda parte lá melhorámos. O Diego Leite entrou bem. Olá, Bruno. Não acredito que foste banido do TikTok. Já sabem, sim, o Bruno no TikTok. Pa, obrigado, Triunfo Lunares. Nem eu próprio acredito, mas o que é que eu posso fazer? O Benfica jogou contra o Porto, não com o Bilarinha. Defesa do Porto impecável. Sim, o Porto tem uma belíssima defesa. Tanto que uh, na Champions, em 6 jogos, terminou 5 deles sem sofrer golos. Posso estar equivocado, mas acho que é 5. Assim, o que achas que falta ao Benfica? Ah oh pá, se o BFK conseguir manter este nível exibicional, acho que está bem. Uh, mas falta algum discernimento nos últimos, nos últimos passos. O BFK hoje fez muitos cruzamentos, a maioria deles sem perigo. E ainda assim criou outras oportunidades com um o no pé. Portanto, pá, foi uma boa exibição. Falta a finalização acima de todo. O empate foi bom, Igor. Eu gostava que o Porto tivesse vencido. É lógico, sou portista, mas o empate foi justo és boé humilde, eu já tinha dito que és o melhor youtuber o favorito do futebol mas volta a dizer, és boé fixe, adoro-te e em uma semana acredito que chegas aos 40 mil boa sorte, obrigado Baby Yoda. se neste mês chegar aos 40 mil já vou ficar satisfeitíssimo é o objetivo pelo qual estou a lutar e acredito que seja possível com o vosso apoio desse lado faltam neste momento menos de 4 mil para isso acontecer, estou confiante este resultado foi melhor para o Sporting e para o Porto e para estar em casa nunca é bom, né? especialmente para uma equipa como o Porto, que é uma equipa aguerrida, mas a jogar com 10 não se pode pedir mais. Pode-se, mas era difícil. Meter a thumb errada? Não, não meti. Não meti. Está aqui de Corona e Grimaldi, emblema do Porto e emblema do Benfica? Está correto. Como é que é assim, Marrocos? A desilusão esta noite foi Sporting. Sim, Sporting poderia ter ficado a 6, né? Sporting poderia ter ficado a 6. E agora, caso percam com o Benfica no final do mês, Em tal 11, portanto. Não, não tenho um ano de futebol a jogar com 10? Perguntou a AJ Ralex. Uh, sim, à J. eu não sei se tens alguma dificuldade cognitiva a fazer cálculos, mas são 11 jogadores de cada lado. A partir do momento em que foi um expulso do Porto, passam a 10. Corrijo-me se estiver errado, mas acho que é assim. Não sei. Tens tweets? Perguntou ao João Miranda. Não, Joãozinho. Ganda, abraço também para o Marcos da Beiga. A TAM está errada, ele tem razão. Como assim a TAM está errada? É, pá, que burrado, leiras. Só Netliner, Quem me deram? um milhão e meio. Nunca ganhei tanto guito no. No coisa. Como é que foi o, o jogo? Não consegui. A foi justo? Foi um bom jogo? Sim, ratinho, acho que foi. No de geral, acho que foi. <laughs> eu acho que o Sporting está a descambar concordo Xavier, já tinha dito isso o Sporting começou muito bem, mas tem decrescido no que toca ao seu nível exibicional e tem piorado gana abraço também ao Rodrigo Nogueira como é que é? que jogadores escolhias para o Sporting? como assim? entre os quais? achas que o Taremi foi bem expulso? Uh, sim Rafa, uh, Rafael, acho que, foi. acho que foi vocês lagartos asiados são engraçados. lagartos? qual lagarto? É não me digas que está aqui um lagarto em minha casa, carambolas. Ligo já aqui para o Azul para virem cá de tratar da situação, amigo. Por amor de Deus, nem me digas uma coisa dessas. Olha que eu tenho medo, olha que eu fujo. <laughs> a box da minha TV deixou de funcionar 10 minutos antes de começar o jogo e só voltou a funcionar mal o jogo terminou. Isto é azar, diz o Marco Cruz. Epá, poça. Isto é que é azar, bolhote. Não sei, Salvador, também é me indiferente. Pá, eu lido bem com o 8, portanto. Uh, já tentaste alguma vez fazer live na Twitch? Não, babyoda. O meu objetivo é chegar aos 100 mil aqui no YouTube. Um dia acredito que o consiga atingir. Portanto, até lá não irei fazer lives na Twitch. E sim, Tiago, Maiato. Fui de bala no TikTok, não sei porquê, mas a realidade é que isso aconteceu. Final da taça da liga vai ser o Benfica Porto com vitória do Benfica porque o Porto não pode ter taça da liga e isso é pelo meio da zoeira. <laughs> yeah, o Porto não consegue ganhar uma, é incrível. Estou uh, para o teatro e o Oliveira para a mergulhadora. Eh, obrigado a Alex. por acaso sempre tive um fascínio para quem trabalha como ator, gostava, infelizmente o meu destino assim não me colocou nessa rota, mas obrigado pelo elogio. Relativamente ao Oliveira, não sei se te referes ao Sérgio Oliveira, jogador do Porto, não sei se te referes a um jogador chamado Oliveira, não sei se estás a falar de uma vizinha aqui do lado que chama-se Oliveira, não sei, não sei se estás a referir a uma própria árvore, Oliveira neste caso, se é mergulhador ou não... Não sei, não me importa, mas grande abraço para ti, belote. <laughs> Liverpool ou Manchester United? Oleiras, oh, para que é que mandaste o J Alex? Por amor de Deus, estava aqui a brincar com o rapaz. Eu não levo nada isto a mal, amigos, por amor de Deus. Como vocês bem sabem, eu sou um gajo que gosta de brincar com as situações. Portanto, já. Yeah. Boa sítio também Gabriel Fernandes, como é que é? Uh, Liverpool ou Manchester United? Terá aqui que estava. Uh, indiferente, indiferente, para mim tanto dá, eu acho que o Mobifica jogou melhor, diz o ponto de interrogação, em determinadas alturas jogou, é como eu vos digo amigos, um jogo não é homogéneo do início ao fim, tem períodos, uma equipa melhor durante uns períodos, durante outros a outra, e durante outros, equilibrado, Estão a ver, eu acho que um jogo nunca é homogéneo, e este jogo não foi homogéneo, como é lógico. Uh, Star Wars uh, Battlefront 2 está de graça na Epic tens que ter as isoleiras. Ah, depois posso instalar. Não beijo porque não, amigo. Não beijo porque não. Entretanto, maldinha, faltam pouquíssimos likes para atingirmos os 2000 mil. Como é que é, velhotes? Vamos atingir os 2000 mil likes em live ou nem por isso? Vambora, meus lindos. Eu não faço a menor ideia de quantos é que faltem para isso, pois a nova atualização no update do YouTube impede-me de ver ao certo quantos likes é que eu tenho. Ainda assim amigos, sei que com 130 pessoas aí deste lado seja possível atingi-los assim rapidamente. Eu também vou terminar a live dentro de nada, meus lindos. Deixem-me caber com quantas horas de live estou eu. Ah, nada mais nada menos. 3 horas de live. Eu comecei a live às 8h10, são neste momento 11h50. Ou seja, estou quase com 4 horas de live. Uh, já foi um bom tipinho, portanto, na tarde também irei terminar para ter o meu descanso. E bem, também mereço. Acaba a quinta, pelo menos. Guarda na biblioteca de isoleiras. Ok, depois tenho que fazer isso. Uh, não biblióda por acaso nunca vi isso. que achas que seria um bom jogador para avançar para o Sporting? Dost, um jogador que finaliza bem, por exemplo. Acho que este ano enfrentámos o Porto umas 5 ou 6 vezes. E há Bruno, certamente. Uh, Defrontámos agora para o campeonato, vamos defrontar outra vez quiçá, para a taça de Liga. Né? Poderemos defrontar para a taça de Portugal, poderemos defrontar na segunda mão para o campeonato. Uh, ainda vamos defrontar, caso seja possível, de acordo com o sorteio, mais uma vez, uh, para a Liga Norte da próxima época. E ainda podemos jogar com três passos para a taça, portanto, já, pode haver seis embates entre ficar Porto só este ano. Ufa, até o Pepe disse que uh, inacredi... Inacredi... Ah, inacreditável ia Sim, Quimbra, é inacreditável o Pizzi acabar o jogo. Sim, Martim Coimbra, é inacreditável o Pizzi ter acabado o jogo. Já referi isso várias vezes. Para mim, deveria ter ido para a Balneira mais cedo há muito tempo. Mas é o que é. É amigos. Deixem-me cá ver com quantos subscritores vamos acabar a live. Muito bem. Vamos acabar a live com 35.915. Boa marca para terminarmos a live. Deixem-me cá dar uma última vista de olhos aqui nos comentários para terminar então a live stream, que também. Uh, já vai aqui há muito tempo Eu acho que o Benfica dominou Mas o Porto teve estrelinha Pá, são opiniões, amigos É pá, espera aí Fiz aqui uma bosta É, yeah, está feito Tchau, uh, diz o Guilindo Vai lá, amigo Pizzi não estava expulso Infelizmente não aconteceu António Costa deixou as igrejas abertas E os padres, diz o André Sim, Gonçalo Gomes, ainda assim são poucos, na minha opinião. Uh, comparativamente ao número de likes que atualmente tenho, que são mil até considero-os poucos. Fico contente por parte das pessoas que apoiam e gostam, por parte das pessoas que não gostam, é indiferente. Entretanto, Maltinha, estamos aí com 105 pessoas na live. Vou terminar agora a live stream. Eu sei que vocês queriam que eu estivesse aqui um pouco mais de tempo. Ainda assim, baratos. já estou a fazer live há quase 4 horinhas. Está na altura do meu merecido descanso. Relativamente a vocês, tenho que mais uma vez agradecer todo o vosso apoio durante o dia de hoje. Muito, muito, muito obrigado, bailotes. Vocês foram fabulosos. Obrigado à gente que apareceu aí pelo canal e esteve a falar um pouco comigo. Obrigado à gente que partilhou a live com amigos, redes sociais... Etc, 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 etc ter copiado, só isso já ajuda obrigado a quem deixou o são estamos quase com mil se não deixaste, aproveita para fazê-lo obrigado também a quem subscreveu e ativou o sininho obrigado acima de tudo a quem doou, a Sara Casimiro que doou grande, grande, grande Sarinha muito obrigado também ao Daniel uh, e houve aqui mais gente que doou o Fernando também doou, estou agora a tentar me recordar a todos mas foi muita gente que passou por aqui que doou e ajudou o canal, ao Wesley dos Reis também eu vou colocar toda a gente que doou na descrição da live, tal como vocês bem sabem. E é isso, meus amigos. Para todos vocês que ainda estão aí, o meu abraço. Sigam-me no Insta, Bruno 1893. E eu beijo-vos amanhã para mais uma fantástica live. Sirmo no canal, ok, meus lindos? Grande abraço a todos. Daqui com um foi Bruno. E fui. Obrigado. Tamo juntos.